Para o que você está fazendo e preste atenção. Se você quer colocar o shape, você precisa dos suplementos da FTW. Aqui você encontra tudo o que você precisa. Seja a sua melhor versão com a FTW. Alcance resultados incríveis com suplementos, pré-treinos e vitaminas. Pensou em suplementos? Pensou em FTW? É isso mesmo! Você nunca viu nada igual! Compre nas melhores lojas de suplementos ou no nosso site. Qualidade é aqui! Você fala inglês? Quem fala recebe salário bem melhor. Você sabe disso? Muito provavelmente, se acompanha aqui o conteúdo do Redcast, já viu muitos entrevistados falando da importância que o inglês fez na carreira deles, né? Eu acompanho, eu sei disso. Muitos aqui falaram sobre isso. Então, chegou a sua vez. Imagine você falando inglês e mudando de vida em 2024. Isso pode acontecer com você a partir de hoje. E como isso vai acontecer, bem simples. Aqui na descrição você vai ter acesso ao link da Popcorn English Online, uma plataforma de estudos de inglês desenvolvida por mim, professor com certificação de Cambridge, onde você vai ter não um, não dois, não três, mas 18 cursos totalmente desenvolvidos para melhorar o seu currículo. Então tem inglês desde o básico, aqui ó, com friends. Desde o avançado com música, tem inglês com negócios, business. Você que já fala inglês e precisa melhorar o seu currículo na parte de negócios, tem inglês aqui com Steve Jobs, Elon Musk e muitos outros aqui também. Então, não é inglês com o verbo to be, não é inglês com gramática, é um inglês muito tradicional. Tem inglês até com academia, gente. Então é isso. Acesse o link aqui na descrição e você vai ter 10% de desconto. 10% de desconto, que vai valer só até 10 de fevereiro, gente. 10 de fevereiro acabou essa promoção. Então, não fique de fora. 10 de fevereiro, você pode mudar de inglês ainda hoje. Você já tem 7 dias grátis, mas utilizando o cupom REDCAST, tudo maiúsculo, do jeito que está aqui, você vai ganhar 10% de desconto. E exclusivamente, mas só para os 100 primeiros que entrarem na plataforma até o dia 10, vocês vão ganhar uma mentoria grátis comigo, online. Sim, uma hora onde eu vou orientar vocês exatamente, ver onde está o seu inglês e mostrar para vocês qual o melhor projeto para 2024. Isso é só para os sem primeiros. Então, utilize o link está aqui na descrição, utilize o cupom RedCast e tenha 10% de desconto no plano anual. Garanto para vocês que é mais barato do que uma pizza, gente. Então, espero vocês todos lá. Um grande abraço. Bye, bye. Bom episódio. Oi? Deixa eu me localizar, rapaziada. Boa noite, sejam bem-vindos no Redcast. Estamos aí mais uma vez. Beleza, rapaziada? Como é que vocês estão? Hoje, quarta-feira, aqui, 8 horas, quase em ponto. O Bruno se atrasou um pouquinho aqui, aconteceu um imprevisto. Ainda bem que ele mora perto, hein? Na verdade. E estamos aqui com ele, rapaziada. Grande Bruno Gigo, aqui, sou muito fã dele, estamos junto. Mais é uma teu. vez aí no podcast. Abre a câmera aí por gente. E aí, rapaziada, boa noite. Fanão, né? Nossa. Olha é só. meu ídolo, porra. Olha aí, ó. Não, não. Nossa, nossa, não nossa relação já mudou isso. muito, meu querido. Ele não gosta é. de falar assim. <laughs> E, rapaziada, aquele esquema, né? Chegando aí, deixa o like aí, se inscreve se você não tá inscrito e vamos trocar uma ideia federal hoje, falar sobre o episódio do Vilela, como é que tá a machosfera, Red Pill, essas porra toda. E aí, Junião, tudo bom? Boa firme. noite, Miguel. Boa noite. Tudo firme. E aí, rapaziada, beleza? Deixa aquele like aí na live, fortalece aí o nosso trabalho. Nós estamos aqui no episódio 172. Pedi para você que ainda não é inscrito se inscrever, fazer a sua pergunta, mandar seu superchat, porque hoje nós temos aqui um episódio, nós vamos fazer aqui uma reviravolta volta nessa comunidade. Mais uma vez estamos com a presença de Bruno Dílio. Nossa, ainda bem que eu não vim no episódio 171, mano. <laughs> no episódio 171 veio o Abner e os caras mais cancelados do Brasil. Carioca no episódio 171 seria o, o redundante até, né? <laughs> aí ia ser uma pegadinha muito boa. Ai, caramba. E é isso aí, ó, falando do estúdio, né? Tem que falar do estúdio Sim. MCM, rapaziada. A gente tá aqui no estúdio MCM na Bela Vista, aqui, bem localizado. Então, quem quiser fazer aí o seu produto, gravar alguma coisa, trazer um convidado... Basta vocês entrarem em contato com o WhatsApp que tá passando aí na tela para vocês. A gente tá aqui na rua, eu não vou falar, tem que parar de falar endereço. A gente é. tá na Bela Vista, só Eu falo o número, eu falo o nome da rua, o andar. Toxi, Do meu querido. A senha para passar na catraca. Puta que pariu. Só falta isso, só. Então, rapaziada, é isso aí. A gente tá aqui na na Bela Vista, São Paulo, perto da Avenida Paulista. Quem quiser aí fazer o seu podcast, qualquer produto, seja bem-vindo, você vai ser muito bem atendido também. É isso. Boa, e o Juniel vai falar do que pra gente? Da popcorn? Ó, vamos, falar, vamos falar dos nossos patrocinadores. Lembrando que o Cash esse episódio, está sendo patrocinado, primeiro, pela FTW, maior linha de suplementos Sports Nutrition do Brasil. Pra você que tem vontade aí de meter o shape, tá treinando, o que, que você precisa fazer, ó? FTW sempre como? Você vai acompanhar aí o link na descrição: tem é, creatina, tem whey protein, tem termogênico, tem pré-treino, tudo que você precisa para meter o shape, tá? Um combo da FTW usando o cupom RED, você ganha 10% de desconto e tem frete grátis. Por quê? Porque a FTW patrocina e incentiva o desenvolvimento masculino. Você ainda não tá comprando FTW? Aproveite a oportunidade, ganhe 10% de desconto usando o cupom Red, tá? É, Cash investindo em você, na audiência, com uma Isso. oportunidade para você melhorar aí o seu físico, o seu shape, beleza? Beleza. É, vamos falar também a porta agora corne. de. Conhecimento, exatamente. Conhecimento. Popcorn English Online. Você que ainda em 2024 não está fazendo inglês, não está falando segundo idioma, não está se profissionalizando de alguma forma, seja para você ter, ter mais experiências culturais, ter oportunidade de viajar para fora, conversar com pessoas, ou para ganhar mais, investir aí no seu profissional, está ficando para trás, cara. Você não pode deixar é, de passar essa oportunidade. O que, que você vai fazer? Você tem aí no, um link, no comentário fixado do, do nosso chat da Popcorn English Online, que apoia o Redcast e nós vamos aí te oferecer, né? Oferecendo para nossa audiência. Um curso especial para você fazer aí em inglês de forma online, mas de forma personalizada. Presta atenção, você tem uma aula especial, uma mentoria com um professor certificado internacionalmente por Cambridge. Então, assim, é um professor especializado em ensinar para todo tipo de pessoa. Para você que já fez inglês, para você que tá no nível intermediário, para você que não sabe nada, você vai ter um nivelamento e ser colocado para estudar de forma personalizada para que você tenha os resultados ainda este ano, beleza? Então, se assim, você vai poder falar inglês em 12 meses. Tudo isso com um valor promocional que só o Redcast pode oferecer para você. O que, que você vai fazer? Clicar no link do comentário fixado, aproveitar a promoção aí da Popcorn English Online. Eu tenho certeza que você não vai deixar passar essa oportunidade. Né? Afinal de contas, homem de alto valor tem que falar inglês, não né, não, Miguel? 100% positivo. Qual que é o cupom mesmo? Não, nem precisa. Não tem como, o cupom o o Redcast já está embutido diretamente nesse link já personalizado. Tá link, o que você faz então? Clica no link, vai lá, você vai ter toda a explicação de como funciona o curso. Como eu falei, são aulas ao vivo, tem os módulos para você é, diferenciar, por exemplo, inglês para trabalho, inglês para culinária, inglês para quem quer ver, por exemplo, é, conteúdo de maromba em inglês. Tem lá para você aprender vocabulário, para você aprender a formular frases. É um curso voltado para conversação, então não é focado em gramática. Cara, é um curso perfeito para vocês. Muito é, bom, isso aí. é isso aí. Ponto. E aí, Bruno, como é que estão as coisas? Trabalhando muito? Quais, quais são as novidades que você tem para contar? Eu tô sabendo Cara, algumas coisas aí de bastidores, não sei se. De bastidores? Você pode revelar? Porra, você tá sabendo de coisa que eu não tô, então, sei lá, mano. Não, não você não mandou eu, no grupo lá. Ó, de bastidores, bom, é, acho que a galera, é, eu já tinha falado que eu tava namorando, então acho que isso não deve ser novidade. Mas conta aí, como que é namorar? Pro profissional. Aos 40, já... 43 ou não? 43 do segundo tempo, né? É, né? Quase 44. Quase 44. Já. Eu sei que o Bruno faz aniversário no, no dia que eu casei. É mesmo? Caralho, coincidência, que coincidência, mano. 7 de julho, né? 7, 7 de julho, né? puta que pariu. Baiano. Cara, é. Eu, eu sempre fui bem. Eu sempre fui bem cl... é... claro em relação a isso, assim. Eu prefiro namorado que ficar solteiro, velho. Eu não tô mais em idade de balada, pegação, esse tipo de Deep coisa, game. tá ligado? Não, é. Entendi então prefiro muito mais tá uh, uh, com uma mulher maneira do que tá na pista no... a pista tá salgada, né rapaziada você tá, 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 acha que do... tá salgada a pista? Tá, tá mais do que, de uma piorada você acha? Uh, cara, vamos lá tudo bem, hoje pela minha idade minha experiência de vida minha, minha, toda a minha vivência enfim, não é lá tão difícil assim para mim, me dá bem, né mas, assim, se dá bem na balada, brother, tá, tá louco, assim. Eu não iria pra balada de jeito nenhum. Mas pra rapaziada que tá indo pra balada, eu até diria é. para não ir. Já cansei de falar para nem irem mais pra balada. Fazer você, o que em balada, mano? Você tem falado isso, né? Na, no Redcast você falou da última vez. Não acho vale que em a vídeo pena, também, cara. Falou, não, não vale a pena, lives, brother, Não vale a pena. A não ser, assim, é, se o cara... Beleza. Eu, eu lembro até que você... Você é um cara que. Você ainda curte balada? Não sei se você vai, né? Raramente, cara. Faz um tempo que eu não vou. É porque eu lembro é... que eu, eu lembro que em, em alguma oportunidade anterior eu lembro de você falando, não, ah, mas eu curto uma balada e tal. Uhum. Ah, não tem como. É, pra, pra pessoa que curte balada, tá ligado? Independente de ser homem ou, ou mulher, pra pessoa que curte é, balada, socializar dessa forma, a pessoa vai sentir falta de algo na vida, tá ligado? Mas assim, se o cara. Se ele consegue ir pra balada sem. Gastar muito sem ser feito de otário e se ele é, curte numa boa, beleza. Agora, aquela figura até caricata do daquele brother lá, rei do camarote, tá ligado? Aquelas paradas que rolava do cara ir pra balada e camarote, botar bebida e mulher e tal. Tipo, velho, isso hoje em dia isso é caricato. Uhum. É Porque... que aqui em São Paulo é diferente, né? Eu sou do interior, então um balada no interior, assim, tem duas, três, e a ostentação, o camarote era é, no máximo um degrau acima da pista, tá ligado? Não é um mas, negócio a, muito complexo. Mas antigamente, cara, vamos, sei lá, vamos pensar numa janela de. <laughs> a minha janela de tempo é um pouco mais longa que a de vocês, né? Mas enfim, vamos ah, então. colocar uma janela aí entre 5 e 10 anos atrás. Um, um cara, sei lá, que chegava numa balada, botava com comba, essas pradas, o cara ainda pegava a mulher, tá ligado? Uhum. Hoje em dia, brother, eu não, não vejo isso acontecer. Não, não é que eu não vejo porque eu tô na balada e não vejo acontecer na minha frente, mas eu não vejo isso acontecer, tá ligado? Pode crer. Eu acho muito mais fácil... Naquela época, já tinha muita... Já tinha muita mulher espertinha que bebia na aba dos caras e saía Sempre na... Você teve, né, cara? Eu, eu, via, eu via isso acontecer na época que eu ia pra balada. da mulher colar no camarote, beber... E, e, às vezes, até sair com um copo pra dar para outro cara, tá ligado? Uhum. Ou, ou só subir ali para Só entrar no camarote pra beber e acabar pegando outro cara. Mas, hoje em dia, eu acredito que isso esteja em um nível... Hoje em dia, elas fazem até propaganda, né? Faz vídeo no YouTube e... Mas, ah, então, não. Isso, isso eu já vi. Porque, no Instagram. Porque, porque as garotas, de graça, cara... Né? <laughs> hoje em dia, qualquer é, mulher mediana... E, mais uma vez, né, velho? Hoje em dia, é tá um bagulho é tão chato. Qualquer merda que você vai falar, você tem que explicar... Você tem que Sim. ficar 30 minutos explicando uma coisa... Uma palavra. Exato. Então, ai, mano, tô mediana... A maioria das pessoas é mediana. Eu sou mediano para baixo, não tenho o um menor pro... Inclusive, nem quero me colocar como mediano. Se querem me colocar sub-5 aí, nota 4, 3, <laughs> VSM 4, 3, não tem problema com isso. A maioria exorbitante das pessoas, sejam homens ou mulheres, são medianos, brother. Mediano pra baixo. Uma minoria é... O, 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 o supra-sumo da beleza. Mas o Brasil, né, mano? Vai na praça da série, Fe, pra feita Feita essa, toda essa introdução, pra já não rolar um cancelamento pra eu falar que tem mulher mediana. É, hoje qualquer garota mediana, brother, ela se produz, vai pra balada e faz presença. É, como é que é? Não é presença VIP, porque presença VIP. É muito promoter, eu acho. Promotor porque é mais presença comum. VIP é mais pra. Para uma garotinha ali, influencer, com alguma expressão já no Instagram, é, é presença. É, é, tem, tem uma expressão, é presença alguma coisa. Então, hoje em dia, qualquer garota mediana, ela se, se produz bem lá, bota aquelas roupinha lá, pai e tal, é, fica montadona. E vai pra uma balada e faz uma presença, e ela não precisa mais do cara que paga o goró, porque ela tem o goró de graça, tá ligado? Não, na verdade, o sim, pra é isso eu conheci uma menina eu assim tenho, na sua. Eu, eu lembro, eu lembro, eu até reagi a um vídeo desse, eu não lembro quem eram as meninas, até porque o nome, sei lá. Mas as garotas, mano, mediana total, assim, nota 5, nem 6. Nem e elas foram, tipo, eu reagi a esse vídeo, elas foram a três baladas no mesmo dia. E recebendo pra ir na balada, não só recebendo grana, é, é. Não, não só recebendo um cascalho, como ainda consumindo de graça. Então, assim, hoje em dia, essas garotas cagueandam pro cara que tá com, com o goró no camarote, tá ligado? Tipo, Sim. é por isso que mesmo o cara com uma grana não vai arrumar nada na balada. Então, Ele... na, balada, na balada, não, agora. O, o cara que tem uma certa condição financeira. E sabe usar da questão da atração passiva, tá ligado? Principalmente presença online, através de Instagram, e fazer do, do Instagram uma vitrine do, do estilo de vida dele, esse cara vai se dar bem, sim. Ah, com certeza. A questão, é outro game, né? A questão sim. que eu vejo de balada, na verdade, ficar com mulher em balada é até fácil relativamente, não é esse problema, só que você não tem, digamos que, critério, tá ligado? Você vai conhecer a pessoa muito rápido, você vai, vai rolar muito rápido, e depois que você vai começar a descobrir várias coisas da pessoa que você não curte. E você vai ficar sabendo de várias coisas que vocês não combinam, tá ligado? E aí você não quer mais ser com a pessoa. Só que muitas vezes pra você se desvencilhar dá uma dor de cabeça. Esse é o problema. <laughs> você fica sem conhecer, sem porra é nenhuma o e... É o, aquele esquema do. Aquela sabedoria. Aquela, aquela pérola lá do, do Jack Nicholson, né? Que você paga pra ir embora, né? Tipo. Perfeito, é, é isso. Só que. Só que aí que tá, cara. É por do exemplo. Jack Nicholson essa pérola? É. é. Você, não, não, mas aí a, gente, a, a frase dele era em relação à, à GP, tá ligado? É. O Miguel não paga... foi cancelado por causa dessa. Não, o Miguel não, foi o Silas. Foi cancelado por causa dessa você frase. Paga pra ela ir embora. Foi. foi. Mas é, é porque, Mas... cara, hoje em dia, pelo menos, eu não convivo numa bolha de balada. Então eu posso até estar tá sendo bem é, tachativo. É, é, Taxativo. Não, eu posso estar tá sendo até meio fora da realidade, assim, no que eu tô falando. Porque eu não convivo mais essa realidade. Não, ficar com mulher em embalada, pelo que eu vejo, é, realmente é conversa, cara. É trocar ideia mesmo, atitude. E saber conversar, você leva. É isso Mas, eu, das eu vezes. Tenho, ó, um dos meus melhores amigos e quem é mais. Quem é mais, digamos, assíduo do meu Instagram, até deve conhecer esse meu amigo de vista. Porque muitas vezes. A galera sabe que eu tô no rolê porque a galera vê esse cara, tá ligado? Sim. Algu alguém vê esse cara que é brother meu em algum rolê, e aí. Porra, às vezes vão até falar com ele. Você é amigo do Bruno, ele tá aí e tal. Então, assim, tem um brother meu que, velho. Ele. Ele é um cara normal, tá ligado? Ele seria um nota 6, 7, não existe, né? Enfim. Então seria um nota 6. Ele não é um cara super boa pinta e tal. Só que ele é um cara que sabe trabalhar as coisas a favor dele. Uhum. Principalmente a, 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 a presença online dele. Então. É, ele, ele se dá bem direto. Mano, eu, eu vejo ele direto com, com mulher, assim. Cada, Sim. cada final de semana, praticamente, tem. Ó, por mês, eu vejo ele saindo aí com umas duas, às vezes até três garotas diferentes. E hum, o cara não, não é o supra sumo da beleza. Não. E ele não é. Ele tem uma condição financeira. Eu, eu, ele eu... tem uma condição financeira boa. Mas ele não é o tipo de cara que fica. É, é, bancando coisa pra mulher, assim, ah, tá ligado? Eu saio com uma mulher de frente por semana se eu vou na balada também. Não é ele, ele usa simples e unicamente de, de, de atração passiva através de, de, é, perfil, ideia, de né? perfil de Instagram, perfil de. Aplicativo de relacionamento, etc., e porra, trocar ideia é o mínimo, né? Só Entendi. que assim, só que assim, eu não vejo isso como se dá bem, porque é o que eu falei. Você... Mas, mas eu não vejo, perdão, eu não vejo ele fazendo essa embalada. É eu e ele embalando. Tá, é, em o game dele é online, praticamente. Isso, isso, isso. Porque você falou aplicativo, Instagram. 100%, 100%. Se ele sabe usar o Instagram como um aplicativo de vitrine da vida pessoal dele, gerando valor nesse sentido. É, é um game mais de atração passiva mesmo como Sim, você falou, né? é mais sofisticado A mulher é. que chega lá, tipo, já tá atraída por ele de alguma forma Exato, exato, exato Pra é. mim é o, é o jeito mais fácil hoje em dia, né Mais eficiente, eu diria, né? Então o Instagram não é só um assassino de relacionamentos Também é um, um grande canal então, Graças a Deus ele não tem a pira de sair com mulher casada, né Até porque sendo um amigo meu Enfim, não, eu não seria amigo se, dele é, Se ele tivesse É, exatamente Mas, Mas então, assim, você o... tava falando sobre é, A parada de você tá namorando agora você sempre foi favorável dessa dessa questão. Ninguém chegou em você assim lá no seu canal. Bruno, não, você traiu um o movimento, cara. Ah, Já tô, passou, cara, aí, né? toda hora. Toda hora. Tá não, é, namorando, é não Foi eu, tá rolando. É porque eu evito de ficar falando. Eu até falo isso muito pra rapaziada lá. Tem, tenho falado muito sobre esse assunto. É, ultimamente a gente tem visto muito as consequências da da exposição da, da sua vida pessoal nas redes sociais. Né? A gente viu aí esse caso da da, da choquei lá é, é, e, e etc e, e olha que aquela garota aí em questão né infelizmente lá a, a menina que, que quitou lá né a Jéssica ela nem se expôs nada foi tipo completamente de forma completamente passiva né mas a gente tem visto atualmente as consequências da, da, da hiper da vida pessoal é, na, na, nas mídias sociais tanto para para celebridade como para pessoas normais né Com então certeza. assim eu eu evito ficar Postando muito foto com a minha namorada, etc. Porque, mano, é... o meu. É... Vamos lá. O, me... o meu trabalho online, a minha presença online, não é esse lance de casalzinho, tá ligado? Que nem que a gente vê aquele monte de perfil de... de casal e tal. Chato pra caralho. Então não faz sentido. E, e... e é uma exposição que. É... Pra mulher que tá comigo, tipo, Talvez seja até uma exposição desnecessária tá para ela. tá certo de não expor é, mesmo a vida aí... pessoal. Então eu, eu procuro não não é, eu procuro não ficar apostando muito, tá ligado? Mas então assim a galera eu acho que a maioria da galera no final das contas boa parte da galera nem tá ligada assim ou então sim. me ouve dizendo que eu tô namorando mas passa uhum. passa te percebido ah, assim eu acho que assim é, na verdade os caras que reclamam e criticam muito é uma minoria barulhenta e normalmente às vezes a gente que se importa muito com esses caras porque eles estão nos comentários mas a maioria da galera que assiste vídeo cara não comenta nem não dá like que são os ninjas sim sim e esses sim. são os caras que não se importa tanto se você tá namorando se você sai com eu ou não O que eu acho curioso Cara. O que eu acho curioso <laughs> é ver uma outra crítica, assim, em, é, é, como, como eu publico muito short, sempre tem um ou outro que acaba viralizando, né? E aí começa a galera, porra, o, a, o, os caras que odeiam a mulher, o cara em céu, eu falo, mano, como é que, como é que eu posso ser em céu, brother? Tipo, será que as pessoas sabem do que... O que, que elas estão tentando me. Primeiro, é aquele shaming baratão, tá ligado? Ai, mano, o cara é incel, tipo. Segundo, será que a pessoa sabe o que, que significa incel? Uhum. Sei lá, mano. É, se você criticou mulher, automaticamente já vem o rótulo completo: incel, frustrado, <laughs> <já, risos> <laughs> cabaço, forçado, é, é frustrado, machista. frustrado, mano. <laughs> é, já vem tudo já de uma vez só, cara, no pacote. Mas assim, eu também percebo, a gente pode falar sobre isso, né? Que os caras, digamos que na comunidade estão meio que aceitando melhor. A galera que quer ter relacionamento, quer, sei lá. Ficar com uma mina? Você acha que sim? Eu tenho essa impressão, cara. Que a, que a galera cara tá, tá aceitando mais? Os caras tão meio que largando mão. Os caras não querem fazer isso, mas eles estão meio. Deixa os caras. Eles estão sendo menos rancorosos com relação a isso. Eu Se não sei. Menos. Mas então, é porque você tá diferente. Eu. Eu, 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 eu entendo o que você tá falando e concordo, mas eu não sei. Vamos lá. Puta, mano, isso é uma pergunta difícil, cara. Vou falar muito de, de orelhada aqui. Porque das duas, uma, ou essa galera tá migrando para outros. para outras salas de, de bate-papo, tá ligado? Ou realmente, de repente, a, a, pro, pro povo que acompanha conteúdo Red, talvez a galera. uma boa parte da galera esteja. Puta, mano, vou falar de um jeito aqui que eu também não queria falar. Talvez uma parte esteja amadurecendo e saindo da. da da rede, tá ligado? É, o, o amadurecimento eu acho que não é no sentido do cara que, sei lá, se o cara não quer ter relacionamento, não quer casar, que tem muita essa, essa bolha na rede e ele vai querer agora. Se ele quiser, problema é dele, a questão dele ficar perturbando o juízo de quem pensa diferente. Não, né? é, é, então justamente, xingendo. justamente isso por isso saco, que eu, né? eu, eu falei amadurecer, Nesse sentido, que eu tô ligado é. que a galera já vai me me dar pedrada por conta disso. Eu não tô falando que amadurecer significa, ai, o cara, o cara que tá na rede pra ele amadurecer, ele tem que querer um relacionamento. Óbvio que não, tá ligado? Amadurecimento no sentido de só não, não ser mais ressentido e tipo é, não desejar. É, é, é o que eu vejo, assim. Ficar a, galera, a galera ressentida é a galera que deseja o fracasso de outros homens, tá ligado? O cara entra no relacionamento tá, mano, você vai ver, tipo Espera cinco minutos, mano. Você vai ver o que vai acontecer, cara. <laughs> Isso, são os piores. Tipo, Isso. aí é foda, tá ligado? Agora, porra, o cara não quer se relacionar... Mano, segue o baile, tipo... E aproveita não... e fala também sobre... Será que o cara, ele encontrou uma mulher que, de repente... Na vida dele, não encontrou uma que foi lá e fez firmeza... Que foi fiel e não traiu... Que ficou com ele, mesmo sem ele não ter carro... Entendeu? Será que ele não encontrou uma mulher? Não é possível. Que uma, uma só... É, não tenha passado, pelo menos, perto da vida dele. Que ele não conhece um exemplo de algum ah, amigo mas próximo aí, Mas e tal. aí é aquilo... O, o, as experiências negativas, elas sempre marcam mais, né, velho? Então... Chama mais atenção. Digamos, se o, se o cara... brother só teve mulher maneira na vida dele. E teve uma que, meu irmão, foi nível Armagedon, assim. Ragnarok, tá ligado? É claro que o cara vai ficar enviesado e... De certa forma, eu acho que ele até tá certo tá de, certo, eu de acho. ter uma visão enviesada, porque as coisas hoje não são como foram outrora, né? Esse cara, até falando sobre isso, eu acho que é o cara que menos merece crítica, tá ligado? Menos, sim, menos merece ser sim. zoado. Mano, se, se o cara... Eu não tô, passou... eu só eu só, só para pontuar e deixar bem claro, eu não tô falando... Eu não tô aqui passando pano pro cara ressentido. E sim pro cara que quer ficar numa boa e, mano, não quer. Desde que namorar. ele não fique ressentido, é uma boa. Sim, sim, Até porque sim, sim. ele passou por isso, né? Inclusive, fala aí, Miguel, que eu ia trazer outro assunto. Não, porque aqui. assim, tem, tem caras, com certeza você deve ter visto, eu já vi, que os caras passaram por uns, uns combo traumático severo, cara. E esse cara, ele fala, velho, não quero mais. O cara tá decidido, o cara fala, não quero mais olhar na cara de mulher. Se eu vejo uma mulher de um lado da rua, eu atravesso. O cara não faz mal pra ninguém, lógico, força de expressão. Mas ele não quer se relacionar. Mano, e eu vejo que, na verdade, a galera de fora tenta muito humilhar esse cara. Ele tem que tentar de novo, tem que insistir. Eu acho que esse cara tá certo, tem razão, e não querer mais tentar relacionamento. Mas esse então, velho... O cara velho, sabe o trauma que ele sofreu? Que perto, ele tentou, tá perto do que eu já ouvi de cliente de consultoria, minha vida foi easy breezy até agora. Tipo, minha vida foi maravilhosa, tá é, ligado? Pois é, é isso que eu quero Perto dizer. das coisas que eu já ouvi de, de cliente meu, Deus me livre, cara. É filme de terror, assim, tipo atração fatal. O bagulho só falta, sei lá, a garota meteu o cachorro do cara no micro-ondas, assim. Mas é tá, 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 Eu acho de boa, assim, o cara que Que passou por, algum... por alguma experiência e quer ficar numa boa. Acho até muito, muito... antes cara. isso do que o cara, brother. É, por exemplo, imagina o cara já entra num relacionamento rebote, cara. Carentão... Com uma... Outra mulher que tá... Mal intencionada, assim, já. Já tá ligado? Toma mais homem um si por aí cima, Aí o né? cara, mano... É, é black, tipo... Ah, o cara aqui, Mas né? o ressentimento vem do cara que ele... Ele queria ter, no fundo, no fundo. O cara que tá no ressentimento, ele queria ter O um, um relacionamento, ele queria encontrar uma pessoa... Ele tá marcado pela rejeição, às vezes... Entendeu? Aquela pessoa que ele não, queria... Não, mas uma não coisa... Uma coisa é o ressentimento da rejeição... E outra coisa é o ressentimento das... das de experiências... Negativas traumáticas, de fato. São duas coisas completamente diferentes. Sim, mas você acha que a maioria vem... A maioria do pessoal que não quer se relacionar, o pessoal da sigla, vem de qual grupo? A maioria? A maioria, a maioria eu acredito que seja da rejeição. Mas, eu, mas isso, para mim, é, um, é uma distinção irrelevante, assim. O que eu tô pontuando é que, assim, a maioria das, dos... Pelo menos o que eu vejo dos comentários são de caras que eles não conseguiram o relacionamento, eles não se fuderam, tipo... Necessariamente no um divórcio, vai da família. Por, mas então, etc. Por, por isso que eu tô dizendo que, que é uma distinção irrelevante, porque, digamos, <laughs> a, a, como, é que fa, como é que é o sofrimento da mulher, o quê, mano? É, hoje em dia a galera inventa essas expressões da aí. Da mulher a, negra? É, não, da mulher Muito com a idade. Cê, é, sempre não. tem essas paradas aí. Então eu ia, eu, ia, eu ia usar essa expressão jocosamente aqui, nossa, eu tô poético hoje. É, digamos, a, a dor do homem rejeitado, mano, é diferente da dor do homem que. Vocês viram um vídeo que rodou bom, essa trauma. semana aí, até apareceu lá no, no Instagram do Paiva, da, da mulher que acendeu um bagulho lá no, e o quarto pegou fogo e aconteceram mais coisas ah, lá. Então são. Vi. São experiências um tanto quanto diferentes. Então, assim, é, é isso que eu tô dizendo. Eu considero que seja irrelevante. Mano, eu tô sendo muito taxativo aqui, mas. É uma dor menor, a dor do homem rejeitado, óbvio, perto da dor do homem que brother foi, passou por uma falsa acusação, tá ligado? Seja lá do que for. Por isso que eu tô falando que esse cara Porra, a, a dor dele é mais relevante, né? Pelo amor de Deus. Por isso que é, o que eu tava falando, a o cara que ele passou por esse tipo de experiência traumática, ele realmente, tipo, é o que a gente falou desde o começo. O cara ah, não, já tentei, eu já fui casado, já divorciei, já passei por todas as fases possíveis. Sei que não é para mim mais, sei que eu não quero mais. Aí, tranquilo. Mas a maioria dos caras que estão no ressentimento é porque eles querem, no fundo, mas não conseguiram, entendeu? Eles são só, pouco, que... É que quer dizer. só que eles estão na. É, eles estão na... no grupo da rejeição. Sim, pra mim, sim, é... é basicamente essa... essa questão. E parte do ressentimento deles com, quem... com pessoas que estão no relacionamento, que estão namorando, é porque eles não encontraram uma mulher legal, porque eles não viram o que é bom no namoro, só viram a parte ruim. Entendeu? É, ou de repente eles estão meio que é, cooptados aí pelo viés de negatividade do negócio, então ele só vê o lado ruim de tudo. Ah, é que eu vou perder minha liberdade, é porque eu vou perder meu dinheiro, é porque eu vou perder meu tempo, é porque eu vou ter que parar de investir em mim, vou ter que parar de focar nos meus projetos. Então ele está sempre Sim. mais focado no lado ruim, entendeu? Eu sei que, tipo, muita gente vai, vai admitir coisas como: ah, porque o homem solteiro ele não vai perder. Sim, ele pode não perder, mas também ele não vai ganhar. Tem coisas que ele pode ganhar. Polêmica, essa. Polêmicos, esses assuntos aí. É, não, que esse cara assim, Esse foi exatamente o, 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 o ponto de discussão da rapaziada lá, do, do, dos amigos de vocês, lá com o Marcelo Brigadeiro, lá, mano. Vocês não, <laughs> vocês não falaram sobre isso na live do Vilela? Sobre o que é Porque o que a gente tá falando aqui de Red é um bagulho muito nichado. Por isso, que, por isso que é legal quando você vem. Porque o que a gente tá falando aqui é só quem realmente assiste, tá dentro, que tá entendendo o que a gente tá falando, mano. Quem, quem é inscrito do Redcast vem de fora, o que que esses caras tá falando? Não vai entender por <laughs> é, tá tipo outra só língua, né? É, é, que a gente sai. É um negócio que a gente é tá É uma linguagem, linguagem técnica da Red. É, linguagem de todos. Mas e aí, fala, fala o que você achou do, do episódio do Vilela. Conta aí pra gente. Cara. De 0 a 10, dá uma, uma nota. É, vamos lá. De 0 a 10, como, como eu sou um cara meio perfeccionista, eu daria nota 6, assim. 7 não existe, né? É, 7 não existe, então eu daria nota 6. É, seis. por aí mesmo. Eu é. acho que... Vamos lá, o que que, o que que faltou? Eu. Eu acho que eu faltaram vou... perguntas mais incisivas e assuntos mais profundos, tá ligado? Só que tá, só que é, é esse é o, exatamente o ponto que você levantou agora. Como que você vai conseguir ter uma conversa mais profunda com uma pessoa que ainda tá entendendo só a superficialidade? Não tem como, tá ligado? Não, parece conversa de doido. Então eu acho que é, por exemplo a, a próxima a próxima rodada de de, de bate-papo que tiver lá, não tô falando minha, sua, a próxima figura da machosfera e tal que for lá, eu acho que a coisa vai é, é progredir, vai aprofundar. Até chegar ao ponto de, de talvez um dia ter uma, um, uma conversa desse nível lá, tá ligado? Microquimerismo lá no. É, é ovulação eu, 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 é, eu, eu falo. Eu, lá, eu, eu, eu falo disso com meus brothers, inclusive esse amigo meu, mano. Eu falo disso com meus amigos, os caras morrem de rir, velho. Os caras falam, mano, por que, que os caras estão pensando nisso, velho? É, é, cara, <laughs> é, um bagulho, é um bagulho que você lê, tá ligado? Da hora. Mas eu não fico com aquele bagulho remoendo na cabeça, entendeu? Tá? Você não vai e ler uma é que, dia que dia esse, dia. Esse, esse. Esse. Um dos melhores amigos meus, ele foi ler o Evolution of Desire, acho, do. David Buss. Do David Buss. E aí uhum. ele prentou lá uma, uma, uma hora lá que tava falando de ovulação oculta. Ele, a gente ficou rindo pra caralho. Mas, aí, me perdi nos assuntos. Assuntos mais profundos ah, do Vilela. Tá. É, então, assim, eu, eu eu gostei, eu gostei, mas eu daria nota 6, assim. É, mas não tem como, velho. Faltou uns da... punch. Tipo assim, a gente tava naqueles, naquelas questões meio o que é migtal o que é Red Pill, o que é isso aqui, entendeu? E o, ah, claro... o NoFEP. A gente ficou é, mas 15 é, mas... minutos falando o que é o NoFEP. Mas é que você tá e claro que. que tá... Na... É, é, então, é... exatamente. Olha, ovos, né, e claro que o, o Vilela, ele também não ia querer expor muito a. a, a... Algumas questões, tanto que eu levantei um ponto lá de uma de, um, de, uma, de uma pessoa, citei ah, conheço, lá o nome pai. de uma pessoa, e aí ele, não, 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 não sei o que, eu já falei, caralho, mano. É, ele podia é, falar é, o documentos. nome, sei lá, então... Mas ele, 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 então assim, foi uma mistura, foi uma mistura, vamos lá. A minha nota 6 se deve à mistura, dele não tá devidamente aprofundado no... No, no, no vernáculo da rede da, da e barra a, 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 a precaução de, de não se expor a uma situação desagradável ali, tá ligado? Eu acho que faltou também interesse da parte dele. Eu senti muito, muita falta de interesse, assim. Ele não se, ele não mas, se interessava muito. Mas o foda bagulho, é que ele de ele repente tava... é um bagulho que não interessa o cara, então, tá ligado? Pra mim parecia que era um negócio que não interessava. Você achou? Fiquei com essa impressão dele. Fiquei. fiquei com essa impressão que... Então não, é... Não, não é, tava aí interessado aí é complicado, tá é. ligado? Ele chamou talvez para cumprir tabela e para parar de encher o saco. Tipo, <laughs> chama esses caras logo. Mas, chamou, mas, mas assim, de toda forma, porra, achei do caralho ele abriu espaço, tá ligado? Sim, isso é verdade. E a galera poder trocar ideia numa boa. Eu gostei da, da abordagem do, do Vilela enquanto o cara é curioso. Ele é curioso em saber as questões. Mas faltou um punch. Tipo assim... E, e o tipo primo rico? O que vocês que acham? Por que vocês que acham que não deu certo o relacionamento dele? Coisa que a gente fala no nosso canal. É, então porque... e, a, e a separação da Sandy? E não sei o que, sabe? Ficou Faltou um... uns. Por que que você acha que deu errado o relacionamento? Então, aí, aí que é, aí que tá. Por isso que vocês vão, vão me entender melhor agora. Eu acho que ficou muito teórico e teórico num nível raso, tá ligado? Aí é foda, mano. Aí é, é farinha láctea, tá ligado? Um bagulho. Não sei nem por que eu Tem que falei marketing. Tem que explicar, explicar é, e então. é, é, tá é bom também, porque o público absorve melhor, né? Ah, você perdão, consegue... não entendi. O público absorve melhor também, você consegue falar numa boa. Sim, sim, né? sim. Vai sim. ter cancelamento depois. Mas, mas, então, mas ao mesmo uma maciada, tempo, cara. É mas olha só, ao mesmo tempo, é... apesar de eu, de eu dar nota 6, pela questão de não. da gente não ter ido a fundo na, na toca do coelho. Ao mesmo tempo, eu gostei muito que, cara, eu vi muito comentário a gente falando, mano, por que, que a galera demoniza tanto? Os cara, os, o que os caras estão falando é coisa mais normal do mundo, não tem problema nenhum na ideia que eles estão trocando. E, velho. Não, mas, mas você sabe por que é muito demonizado também. Você tá ligado que tem um lado que é tóxico pra caralho. Vamos até falar sim, disso. Sim, sim. Mas, cara, é aquilo que é até aquela piada do que querubim. eu fiz na história dos querubim, mano. Toda bolha tem um, um. Toda bolha tem uma galera tóxica, não tem como, velho. Mas Eu entendi o que você, o que você quis dizer, sim, a história óbvio. do querubim, é óbvio. Que dentro do, dentro do catolicismo, dentro do lugar onde todo mundo era pra pode ser Pode ser um lugar pra mais... falar de santidade, tem o, o cara o, que é tóxico. Pode ser o, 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 a bolha, o círculo mais sacro-santo possível. Que, mano, vai. Vai ter uma galera tóxica dentro, não tem como. Sim, mas o... Agora, o... levar isso como todo, brother, aí é uma, uma desonestidade intelectual fodida, né? Que é o que a gente mais vê na... Nossa, mano, a grande mídia é um lixo, velho. Deus me livre. Eu não gosto nem de pensar. Eu ia falar que aproveitando essa questão também do episódio do Vilela, a gente tem, a gente tem que lembrar a galera que querendo ou não só o fato de ter voltado lá já é uma por, por exemplo o que o que que eu um acho ponto que, relevante o que que eu acharia interessante eu acharia interessante agora numa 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 próxima oportunidade um debate com aquelas garotas lá tá ligado só que um debate tipo não um debate uma conversa como acho que no final da no final da, da live eu falei isso porra aqui foi legal porque foi uma conversa blá blá então, assim, se houvesse uma oportunidade de um, de um, de um antagonismo de, de discurso, mas num tom de conversa e não de debate, botar dedo. Mano, olha só, eu vou falar um bagulho aqui. Vamos lá. Eu não queria falar sobre isso, mas eu vou falar. Aquelas duas garotas botando o dedo na sua cara e do Ricardo, querendo ensinar para vocês o que é ser negro de periferia. Mano, dá licença. Elas falaram isso, eu não lembro dessa parte, elas fizeram isso. Tipo, velho. É, essa parte foi foda. É sério que a mulher vai botar o dedo na cara do Ricardo. Duas mulheres brancas. Igual o papel. Botar o dedo na cara do Ricardo e querer ensinar para ele o que é ser negro de periferia. Do rio, né? Mano, ainda, cheira a minha virilha suada. Tá... Não, nessa. Mano. Cara, então, nessa hora. Eu tenho. Vamos lá, já que a gente falou em, <laughs> em ressentimento, eu vou acusar o golpe aqui. Nesse momento eu, eu deixo claro aqui o meu ressentimento com o Vilela por ele não ter dado um corte ali. Porque, brother, você tá de sacanagem, velho. Garota, duas garotas branquelonas. Privilegiada, sei lá, essas porra. Escola aí. particular, a vida. Mano, toda. Botar o dedo na cara Protegida dele. Vai, bancada. Ele tá de sacanagem, Isso mano. aí é o que o mamãe falei, é, falou sempre. É porra, falar isso. Isso é, de uma, o... isso é de uma desonestidade. O Arthur ele já completa. falou isso, né? Que essa galera é como se eles se sentissem culpados, né? Pelo privilégio capitalista. Se aí querem te ensinar que depois como e que é. E aí eles querem, tipo, não, vem aqui que, vem aqui que eu vou te falar. O que vou te é ser negro. Como que é CD periferia? É. É. Nunca escutou é. racionais na vida. Só, só, é. pra, só pra quem não estiver entendendo do que, que a gente tá falando, explica pra galera que... Eu não que... lembro desse momento, aí é, comenta aí de novo. Cara, mas foi um momento. Não, mas, mas explica por que isso é um absurdo quando elas falaram isso pro Ricardo. Porque o Ricardo é o quê? O Ricardo é. Se eu, eu, eu já me considero negro. Eu me considero negro. Não vem com essa história que eu sou pardo, não. Agora, o Ricardo, para mim, é, além de, teoricamente, é, a questão de diferença de tom de pele, é que ele é retinto. Negro retinto, entendeu? E ele é, a... é É, e ele tá lá na frente dela. E aí ela... Não, porque isso daí é estereótipo, e aí começa a falar sobre todas as categorias possíveis, entendeu? De opressão. Isso porque o homem, ele, ele ser o macho, ele ser o forte, ele ser o provedor. Ela mistura um monte de coisas ao mesmo tempo, entendeu? E uma que dessas fácil. coisas é essa história de, de o homem, entendeu? Você, é, o homem no lugar de um cara privilegiado. Sendo que. A pessoa mais privilegiada da, da sociedade, para mim, é a mulher branca. Exato, mano. A mulher branca. Joga, é, eu ela... tava na frente ali de um negão da, da perífaca, É, A ligado? mulher branca é a mulher. É, a mulher vai, vai ser chamada de bonito o tempo todo. Vai ser colocada nos lugares mais seguros. Tem tudo de graça. Começa a fazer sucesso fácil, por causa da beleza dela, chamada, de... <laughs> chamada pra, pra balada, para entrar de graça nos lugares, entendeu? Porra! E aí não quer descer um degrau, né, brother? Um degrauzinho, assim. Quando ela começa a ver a realidade batendo, começa a bater o desespero também, Um né? degrau... Você não pode descer um degrau, mano. Os caras Exato. já não, não elogiam tanto, não querem pagar mais conta, querem começar Inclusive, a, a gente a gente estava falando sobre esse vamos assunto... Vamos falar dela. Vamos a falar gente estava falando sobre esse assunto antes de começar a... A gente começar aqui, né? Que a gente tem visto aí algumas mulheres, é, celebridades e... Digamos... Digamos não, literalmente, mulheres que, que já foram... Sex symbol do Brasil, algumas ainda são, ou mulheres que foram consideradas, nossa, fulana, a mulher mais bonita do Brasil. E aí, tipo, enfim, essa mulher. Por, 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 por uma questão dela de repente ter se descuidado um pouquinho, ou uma questão de, de passar um pouco o tempo. E aí, brother, ela cai um degrauzinho na beleza. Aí a galera. Uma, uma pessoa que. Uma pessoa que o, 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 o sustento dela se dá majoritariamente por conta da estética, a pessoa que viveu de estética, se algum dado momento a estética dela cai um pouco, não é, não é o maior problema do mundo, tá ligado? A mulher deixar de ser a mulher mais bonita do Brasil. Não, eu achei que você ia falar outra coisa. A questão de, de repararem nisso. Essa pessoa trabalhou com isso, você validou. É tipo o Cristiano Ronaldo, ele tá acostumado a fazer 50 gols Agora na temporada. Tá... Caiu a a perfor... faz... vai, vai cair a performance, vai... a performance, a galera vai comentar, Vai ué. comentar, porque o cara é acostumado a isso, tá fazendo 40. Pô, oh. oh, mas é 40 ainda. Ok, mas. Você Não, tá 50, Não tá na mesma performance, A galera vai reparar, porque é, é, é o a, é a principal referência dele. Aquele é lance lá do. É, porque isso, isso remete a duas coisas, né? Recente. Tem aquela, aquele lance lá da, da Paula Oliveira. Pera aí, tem a Paula Oliveira, tem esse negócio que foi, sei lá, ontem, da, da Yasmin Brunet. Teve alguma outra? Recentemente, não. Recentemente, Beleza, não. não então, assim, esse lance da Yasmin Brunet, cara, é um bagulho bobo, assim. O, o, o... Tudo bem que o... o... Qual é o nome dele? O... Rodriguinho. <laughs> Tudo bem que o Rodriguinho, ele parece o escamoso, né, brother, do, do Thundercat, tá ligado? <laughs> Vou comprar um sutiã pra ele, mano. Tá Tudo bem que ele, que ele parece o escamoso do Thundercat. Quem, quem nasceu nos anos 80 vai lembrar desse desenho. Mas, tipo, velho, o cara fez um comentário completamente normal, assim, ah, sei lá, as Brunet já foi melhor. E aí a galera da internet veio abaixo, tá ligado? Mano, qual é o problema, velho? Ela, digamos, na cabeça dele, sei lá, ela era uma nota 10, virou uma nota 9, 8. Velho, what's the fucking problem, tá ligado? Qual é o problema, brother? Não, e ele ainda, ele ainda, falou, ainda falou que ela é muito bonita. bonita. Ele ainda falou, não, mas ela é muito isso, bonita né? e tal. E eu, eu, eu. Ele e tava eu... defendendo ela, né? Os caras estavam dizendo: não, Os não gosto. Tá mal, eu né? não gosto de loira. Não, pô, mas é de corpo. Assim, ah, eu não gosto muito do, do corpo dela, da bunda dela. Não, pô, é, é que é o seguinte: ela não é tão jovem quanto antes, mas ela continua bonita. O cara tava ele defendendo, ele defendendo ela. Não, mas, tava foi defender e se fudeu. Mas, mas então, velho, ah, é porque acho que ele falou assim: alguém lá falou, ah, ela tá mais velha. Mano, todo mundo tá mais velho. E por que, que algumas pessoas vão levar isso como algo pejorativo? Tipo, brother. Que é um homem falando de uma mulher. Exato, né? mas a gente vai envelhecer, cara. Eu, eu canso de falar disso. É, eu, por exemplo, esteticamente falando, eu tô na, na minha curva já descendente. Eu não tô ficando. Eu já não, já não sou o cara mais bonito do mundo. E eu vou fazer 44 anos esse ano, então eu tô na minha curva descendente. Eu tô em. Eu tô bufferizando a, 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 o meu declínio, tá ligado? Você que Sim. gosta muito de, da, dessa expressão de buffer, né? Eu tô bufferizando o, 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 o meu declínio estético. E, tipo, velho, é o, que, é o que temos para hoje, tá ligado? E qual é o problema, velho? É, e, e eu, não vou, eu não vou chorar e, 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 <laughs> e fazer vídeo pro, pro TikTok. Ah, mano, eu não, eu falo Falaram que não, eu não tô no auge. Ah, eu tô no auge mano. <laughs> Primeiro, nunca estive, tá ligado? Segundo, <laughs> é, é isso aí, velho. Man, mas ó, não é incrível? Ela A Yasmin Brunet já é filha de uma mulher muito famosa e muito bonita, tá? que é a Luísa Brunet. E fez muito sucesso na época que, inclusive, a beleza era mais a, natural. A, Lu, a Luisa Brunet, velho, ela foi um. É, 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 nossa, já, já vamos me cancelar de novo. A Luisa Brunet, ela é, é, foi considerada espetacular durante décadas, né, brother? Ela foi mais sexy embolada. Décadas, que a, a do décadas, bem? décadas. É. décadas é. Sim. Aí a Yasmin Brunet vai lá, nasce de uma mulher muito bonita. E aí ela começa a ganhar os holofotes, porque a mãe dela já era famosa. Aí ela ganha dinheiro sendo modelo, profissional. Né? Fica com vários Sheds porque é só, é só famoso, é só milionário. Gabriel Medina, os caras. Só Shed não, né, porra? Ah, se bem que o, o. Qual o nome dele? É MC Daniel. Ah, né? MC Daniel, Daniel. Ele, ele virou, virou Shed né? É, ele fez o procedimento lá. Quanto que, quanto que ele tem de altura? Vocês, vocês já tiveram com ele? Eu nunca ouvi hum, frente a ele. Ele é baixinho não, ele é eu, tô, eu tô perguntando isso porque. Quer dizer, esteticamente falando pela questão Shed tem que ter, sei lá, 1,80? Um né? Não, mas eu nem tava falando dele. Eu sei que hum. lá teve um rolo com o Luan Santana, por exemplo. Ela Faz bastante <laughs> tempo atrás. Mas enfim, como eu falei, uh, já pegou um monte de cara famoso que, se ela não fosse bonita, ela não ia ter acesso nunca. Entendeu? Foi modelo a vida toda, ganhou dinheiro, sei por causa da beleza dela. Aí hoje, aos 35 anos, ela tá, não tá no auge. A, a, Porra, a, acabou o mundo. Mas, mas a Yasmin Bruneta Brune tá com 35 anos? 35. Eu ouvi é. falar nos comentários, eu ouvi 30 e 35. 35. Não, 35. Mas... Eu ouvi falar 37, mas o que, o que eu verifiquei era 35. Não, mas fa falar que ela tá conservada seria até é, é pouco. Ó. Pra mim ela tinha 20 e poucos ainda, mano. Tá comendo muita, muita bolacha, né, Correia Queijo? <laughs> Dois pacote, mano. Não, mas é 37, é que tinha ela conservada, porra. Não, caso, sério, né? eu achava que ela tinha, sei lá, Não, conservada é a Sandy, a Sandy é, é 27. conservada. 27. Ela parece que tem menos de 30, mas assim, vamos ser honestos também, né? Falando em cancelamento, realmente quando ela aparece no BBB, você comentou no seu vídeo sobre isso, eu não falei, mas quando ela aparece lá sem maquiagem, ela é bem diferente sem maquiagem. pera aí, quem? Aismin Bev. Aismin, né? Mano, vocês me fizeram lembrar agora um bagulho que foi até minha mãe que zoou isso. Nossa, isso tem tem décadas já. Tem uma. Antigamente falava-se muito de uma garota. Acho que era. Não sei se Daniela Saraíba ou Daniele Saraíba. Ela. F... Não sei se foi ou é a mulher do. Não sei. Mano, ela foi uma. Mais uma vez, já vão querer me cancelar por causa disso. Ela foi uma das mulheres mais bonitas do Brasil, assim, de longe, velho. É. Era um negócio de louco, assim. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Mas por que, que eu tô. Por que eu tô falando dela? Porque eu lembro que, mano, isso ficou gravado na minha mente desde que eu era moleque. Eu lembro que eu era moleque, e aí minha mãe comentou comigo, assim, porque tava essa menina na capa de alguma revista, assim, tipo. Alguma capricho. No, no Mickey, por alguma capricho da vida, alguma coisa desse tipo. E Caraíba. aí, os segredos de Daniela Saraiba... Saraíba. Saraíba. Para ser a mais top. E aí minha mãe até zoou, porque a minha mãe falou, porra, a garota tem 19 anos. Não tem que fazer nada, tá ligado? Tipo, é, porra, uma mulher com 19 anos ela vai estar tá no, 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 no auge absoluto da, da beleza, né? Essa menina aqui, ó. Vocês não lembram dela? Vamos lá. Daniele Saraná. É, nessa hora eu acuso a idade completamente, né, brother? Não. Não lembro, lembro, velho. Vocês são muito novos, então. Capricho, velho. Eu não sei se era Cátia. 84. Ela, ela tava. Enfim, minha mãe viu, a viu na capa de alguma revista e tava lá, os segredos de beleza de Daniela. Cara. Daniela Saraíba é, Tipo, mano, uma mulher é. de 19 anos bonita Genética, né, brother? Genética, Genética. lógico que é bonita, mas assim eu já não, vi, não, mas não, a, eu, a, eu digo assim o seguinte baixo uma, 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 uma mulher não, Uma gosto. mulher mediana não, não, Jamais vai ser uma Não tem segredo que uma mulher mediana Use pra virar uma Yasmin Brunet é isso Não, que nesse eu tô nível não Exato. Esse nível não é, é, é Se bem esse... que hoje em dia, né, cara, tem, tem um, tanto tem um hoje, hoje em dia tem tanto procedimento estético Que, velho Ó, oh, uma, uma gar... vamos, vamos lá. Apesar de eu, não, de eu não achar bonita, vamos ver. Aquela. A, a, a GK mesmo. A cara dela é outra, brother. Mano, você sabe que. Não, mas a GK. Eu não sei Foi muito procedimento. Muito procedimento. Mas é isso que eu tô dizendo. Hoje em dia, uma, uma, uma ah. mulher ou um cara, no caso do MC Daniel. Tendo grana, é, consegue, brother. É o MC Daniel É, O fez... MC Daniel melhorou infinitamente, não dá não, mas pra Não, sim, mas, meu, o Lucas Lima do Palmeiras ainda é o uhum. Quem Lucas o Lucas Lima? O Lucas Lima. O Lucas Lima do você nunca viu o Lucas Lima do Palmeiras? Não. Não. O Lucas mas, Lima do bagulho viu? é louco, Mano, velho. O Lucas Lima do Palmeiras é feitiçaria, que o Souza é, falou. Ah, eu, Lima. Eu, eu, eu acho que eu sei quem é. O Lucas Lima é pau a pau com o Gustavo Lima. É um que ah, os dentes. É um ele é ele que é os dentes, inclusive, mudaram muito. Dente? Mano, não, cara... a cara inteira. É, eu acho que eu... Bota aí pra eu ver. O cara fez um transplante de rosto, <laughs> mano. O cara fez Aquele, olhando, A, a outra face, tá ligado? O Nicolas Cage com. Ele botou... de outra volta. É. Uma cara nova, não tem como. Deixa eu achar aqui para você ver, antes e depois. A galera tá ligada quem quer é no chat. Eu já mostrei ele aqui. Qual o nome? Lucas Lima, Lucas jogador. Lima. Lucas Lima, para mim é o marido da... marido ou ex-marido da Sandy, mano, sei fala lá. Fala para mim isso aqui, não tem. Não tem... Nem MC Daniel. Chega... Ah, esse cara, tô ligado. Nem MC né? Daniel chegando assim. Não, nível. não, esse cara. É muito diferente, mano. Não, esse cara aqui eu já tinha visto. Eu quase já fiz vídeo sobre esse cara. É. Mano, surreal, né? Surreal, isso aí foi. Agora, cara, um sabe, da sabe o que eu fico pensando, brother? Medicina fazendo milagres, Eu fico. É uma... Assim. Já, já me passou pela cabeça fazer uma, um bagulho desse? Já me, já me passou pela cabeça. Não assim. De eu, é de eu ter vontade de fazer, Deu eu imaginar, imaginar, né? De eu pensar assim, mano, e se eu fizesse um bagulho desse? Só que eu olho isso aqui, cara. E por mais que eu não me ache o cara mais bonito do mundo, eu, eu fico pensando no impacto de você tiltar. De você de um dia para o outro se olhar no espelho e não se reconhecer, mano. Velho, assim, vamos, vamos falar, é, medicamente falando, eu tenho certeza que existe uma porcentagem de casos que deve dar um tilt na cabeça, mano. Por, por mais que você fique mais bonito, tá ligado? Uhum. Eu acho que deve ter uma porcentagem aí que dá um tilt na cabeça fudido. Porque você olha pro espelho e é outra pessoa, brother. Não é você, tá ligado? Eu acho que o tilt é, é vem quando pessoa. você olha na rua e tá todo mundo com a cara igual. Também aí é. Você, aí você vira mais um NPC. Brother, eu vi. Eu, Minecraft. Eu, tem, tem, um, tem um trecho aí de um, de um podcast, acho que é podcast o nome do, do mais garota que eu não sei quem é quem, mas aquela, aquela moça lá, Iris Stefanelli, geral, reagiu a essa parada. Uhum. E aí, mano, tá essa garota lá, loura, e aí as outras mulheres, elas todas têm a mesma cara, mano. Já, mesmo nariz tá fininho. Padrão. É um bagulho surreal. A o rosto levantado, a boca de sapo de pato boneco com... O boneco ventríloco, mano. Aquele que <enfia risos> Todas a mão, iguais, fazendo <laughs> assim boneco dos jogos mortais mano bizarro mano bizarro as de... mulheres estão ficando mais feias com os, com os procedimentos inclusive teve uma, uma atriz que é aquela a atriz do The Boys viralizou essa semana que mano antes e depois dela ela só ficou feia qual ela era bonita é a que fazia a que fazia luz estrela você assistiu The Boys a que faz o Starlight sim Isso, sim a que sim. faz a personagenzinha. mas ela fez depois da, da Starlight ou depois sério você, ela começou Nossa, mas ela era normal mano e, e é ela era tipo, bonita tipo, é tipo a é, tipo Enfeiou. a Luísa A Luisa Sonza. A Sonza. Mano. Não precisava ah, fazer nada, A Luiz era... deu uma embarangada brutal, velho. Mas, mas a garota ela era perfeita, brother. Não precisava fazer nada, A garota a era perfeita, tava... não tinha que fazer nada. Era só. Só surfar, só. Só não podia dar uma Só, no, só no Glide, é, só mano. No, só nada. Easy Breeze, é. Só ali, ó. Pam. Não precisava fazer nada, cara. Mas então, você acha que, é, Luiz Assons, esse caso dos bonecos de ventrílocos, o que tá acontecendo? A culpa é nossa? A ventriloquização. A ventriloquização. A, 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 claro que é claro que a culpa é, é do homem, porque a afinal é, de pô. contas, né, é o eu patriarcado. Fala o nome de novo é como é que é? A ventriloquização feminina. Ventriloquização, consegui Ventriloquização feminina. Ventriloquização, ventriloquização, <risos> ventriloquização <risos> já virou um termo já de novo. Mano, o dicionário da Rede Pill só fica maior cada vez mais. Não, Mas é, cara, ventriloquização. porque a cara fica muito, sei lá, é tudo encaixadão, parece um boneco, tá ligado? É. Mas é claro que vão colocar é a culpa no homem, né? Ah, é porque a cobrança, os homens cobram. Mano, homem, aonde que tem isso? Homem. Eu não sei, mano. Inclusive tem uma. Eu até já, já fica de. de. de, de, de... Ei, caralho! Tô parecendo. Tá batendo Alzheimer já. Já fica de lambuja aqui para vocês. Tem uma pesquisa que fizeram na gringa. Vocês devem ter ouvido falar nisso, fizeram uma pesquisa que falaram assim. Pegaram um grupo de mulher, um grupo de homem e assim... O grupo de mulher... É, se, se, os, se, se vocês encontrarem um homem que atenda 80% do, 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 do que vocês querem no homem... Tá bom pra vocês... Ai, não 80%... <laughs> ah, eu vou tá estar perguntando muita coisa. <laughs> não, não dá. E aí fizeram para os homens os que caras falaram... Mano, você é louco. 50% já... É já tá de boa pra caralho assim é, então velho é, é, tá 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 complicado essa parada brother tá complicado e aí sempre essa coisa né ai mas a cobrança dos homens velho não é nada de cobrança dos homens brother não é qualquer essa homem ó, desse jeito não é dos homens uh -huh. o homem sim, salvo tem, salvo gosta raras da exceções a maioria o gritante dos homens se satisfaz com uma mulher bonitinha nota 6. bonitinha uh -huh. agora ai mas os homens eles querem só mais top. Óbvio, meu irmão. Vocês estão falando dos caras. Dos caras que estão no topo, do Chad. Óbvio que os caras que estão no topo vão querer mulher do topo, caralho. Não que numa noite de terça devagar eles não. Não recebam bola de terça de uma de uma mediana aí. Mas óbvio que os caras do topo vão querer mulher do topo, porra. Da, da estética. Agora, pro, pro afegão médio brasileiro, porra. É, Foda, só não ser louca, ter 50 filhos de 30 pais diferentes. Velho, é porque olha só, vamos, vamos, vamos ser bem. vamos Sejamos bem honestos aqui. A pressão estética, é, a, a audiência aí, enfim, na, na, a nossa a, a audiência de vocês, no caso, não, né? Mas assim, <laughs> pro público em geral, eu faço. tô fazendo um apelo aqui, um apelo emocional. É sério que a pressão estética sobre a mulher vem dos homens? Claro que não. Mano, se pelo menos a galera admitir que vem das próprias mulheres, vá lá, tá ligado? Agora, que vem dos homens, brother, você tá de brincadeira. Elas preferem passar por todo o fardo da, da pressão estética a, a ficar pra trás, digamos, na, da competição feminina. Até porque é aquilo, né? É, vocês lembram daquela figurinha, do aquela comparação As lá dizem que do he e da, ba da, Barbie. da Barbie do uhum. he tá ligado? Ai, a mulher sofre pressão estética. A Barbie é magra. E usa rosa. É magra. E o He-Man, mano, tipo... O He-Man, mano, nenhum fisiculturista chegou naquele shape, mano. Até hoje, não, não consegue. Você pode olhar, mano... Pode que tomar o cara, todas é... as bombas do mundo, né? O He-Man ainda é maior do que o Rony mano se botar um lado a lado. Ainda é maior. Não tem... desproporcional não total. Então, e assim... Impossível, mano. E eu... Vocês, eu não sei, porque a gente é, é, é de outra geração, mas eu cresci com esse paradigma de... de, de paradigma estético masculino... Bolander, tá ligado? Mas você tá ligado que. É, é, Era o... tudo, ó. he o, o desenho. Tinha, tinha um desenho do Rambo, os bonecos também eram tudo bombado. J -J. Com manos em ação, tudo bombado. Mano, até Thundercat, que eram os bichos gatos, mano. Ball. Os caras eram bombados, tudo bombado. Então. E eu não. E, e olha que brother, eu comecei a puxar ferro com 18 anos. E eu não entrei nessa neurose de, de, de querer ser gigantesco, até porque não. Mas o homem, o cala aperta no bolso ao lado do homem do fardo é o dinheiro que pega nos caras. Você vê que, o que até a gente reage muito. Muitos caras ainda, eu, eu ficava, não fico mais. Ficam ardidos pra caralho com esse negócio de homem liso, homem que não tem dinheiro, assalariado. Aí você pega no homem. Aí o homem sente. Uhum. Mesma coisa a mulher. Se falar mulher, a mulher engordou, beleza, filho, envelheceu. Se aprofunde mais nesse assunto aí cara é, o que deixa realmente é, ofende mais o homem em comparação com a mulher não é a beleza realmente os caras a gente não vai se importar muito com o padrão de beleza é, sobre nós com, em comparação com as mulheres claro que a gente se importa em comparação com elas mas você quer ver uma coisa que incomoda muita gente é falar que não tem dinheiro que você é pobre que você é liso esse tipo mas de você coisa. acha que os caras ficam incomodados mesmo Porra, nossa. olha só você acha Caraca. que o você acha que o motoboy sei lá é... O entregador do iFood ele vai ficar puto se alguém se algum olhar falar que ele é liso? Eu se acho certeza, que ele fica acho. puto no, no sentido eu, de eu ele, ver uma, não, ele ver um, um palho se achando uma Ferrari. Aí ele fica puto. Fala assim, porra, olha a, pra a você, você é, me -se que você vem falar assim. Quem é você pra é, vir me você desmerecer? Se você se, se sente é, como objeto, Miguel? Eu não concordo com você, não, cara. Eu, eu acho assim, é, vamos lá. O tipo de crítica. <laughs> agora você vai me entender. A, a meu ver, o tipo de crítica que pega mais pro homem é em relação à a, a hombridade, hombridade barra masculinidade e o desempenho sexual do homem. Também. Ah, o cara tem pau pequeno, o cara é, é, soca fofo e tal. Isso eu acho que incomoda muito mais os homens de um modo geral do que a, a pressão é, financeira, tá ligado? Você acha que isso ah, é, é uma ou o negócio de ta tamanho de pau, tá ligado? Isso isso pega muito mais no ego ah, masculino mas do que quantos é... homens no Brasil tem micropênis? Eu acho que, é 0, 0, 0... Acho que tá aqui, tá, Não, mas uma coisa né? tem Será? micropênis para cada coisa pessoas... o pau pequeno, tá ligado? Não, então pau pequeno quanto? Corno também é. 13, 13 é centímetros. É, é, então é, é esse, tipo coisa? Coisa esse, esse, esse tipo de coisa, esse tipo de crítica. Eu acho que pega muito mais no, no ego masculino do que, é que ou, ou aquela história de homem de verdade, tá ligado? Qual que é? Eu entendi, por exemplo quando, quando, quando a grande mídia ou enfim uma mulher ou coletivos falam ah é o homem de verdade é o que não sei o quê. e aí é um já bota a régua lá em cima tá ligado é mãe o homem tempo, de verdade né? é o que paga a viagem para as Maldivas isso isso pega no cara mas não porque o cara não tem não porque o cara não é capaz de proporcionar e sim pô, pela régua tá na puta que pariu entendeu? e é a, a, a objetificação né o que a, as mulheres e, ficam e putas o, com essa e, e E também, e o, homem... e também o, o juízo de valor em cima do homem. Que você não é um homem de verdade, você não é um homem de valor, porque você não pode pagar as férias na maldita. Ou porque você... Tá, beleza. É o status. Eu acho que a gente falou da mesma coisa, mas em, em níveis diferentes. Por exemplo, ai... Ai, meu querido, você anda um, num palho, você nem é homem de verdade. Aí sim, mas não porque o cara é liso, entendeu? Sim, é isso. É, é o status tá, do cara a através... A gente estava falando da mesma coisa. Através então. da grana tal, que é o que você falou no começo. A hombridade que você quis dizer aqui é essa questão da honra, do respeito e do status. Que é um negócio que o homem mata, morre. O Andrew Tate fala isso, né? Sim, é que sim. Você quer, você quer ver o homem fazer o que você quiser para a mulher, é isso. É você oferecer status pro cara. O cara faz de tudo para ter para ter respeito, para ser respeitado. Por isso que o cara se incomoda com o passado de mulher, com a roupa que ela do lado dele. É, chifre também tem a ver com isso, né? O Estado é um negócio que, por homem, é muito valioso. É, em muitas sociedades, é questão de, de vida ou morte, né? É, eu acho que o. o como é que é o nome daquele cara que escreveu o livro, The Way of Man? É o Jack Donovan, né? Jack, Jack Donovan, Donovan. Ele vai explicar que isso era um elemento importante para a sobrevivência, né? Do período. Sim, do, claro, da, claro. Da, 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 do, do clã, da tribo. Então, tem a ver com isso. A questão da honra e do respeito. Porra, muito bom, cara. O papo com a galera da Redpill sempre são as melhores lives, cara. Você ah, é, é... tava falando de novidade? Eu... Acho que para você eu não falei pessoalmente que eu comprei um bar aqui em São não, Paulo. Não, então é isso que eu ia que, que você falasse. Você mandou no grupo lá. Você comentou. Então, velho. É... Tudo bem que eu tô sendo... A galera de repente vai falar, Ai, mano, você tá sendo dramático. Mas, porra, eu vi o que aconteceu. Que... Ó, eu vi o que que aconteceu primeiro com a... Com, a, com aquela juíza lá, com o nome dela, Ludmila Lins lógica acho que ela foi Sei. pra gringa porque, enfim, comentou sobre assuntos que ela teve que sair do Brasil. Monarque saiu do Brasil, F praticamente foi saído, né? E eu tenho visto que hoje em dia você é, tá falar sobre determinadas questões. Eu falei a mesma coisa. Essa aí. lei do cyberbullying aí, cara. Mas então, essa daí coisa. eu ainda. Eu, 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 foi aprovada ontem, né? É. Eu ainda não parei para olhar ela. É, porque essas coisas, assim, é, é bom a gente não falar de orelhada. E assim, você pegar e ler o, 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 o que tá escrito lá para saber. Eu me informo e... pelo Nando Moura. Exa... <laughs> Ele que falou, tá falado. Então assim, dele, hoje assim. em dia, como a situação tá, tá tensa para produtores de conteúdo como nós no Brasil, eu falei, brother, vou ter aqui mais uma. Vou ter mais uma fonte de renda para qualquer BO. Nele. Eu pensei na mesma coisa que você, cara. Tem que ter alguma coisa física agora. Tem que mas então, aqui até... tem uma coisa nada a ver com o negócio online, tá Perfeito. ligado? Mano, eu vou ter um negócio físico, porque aí, Isso. tipo. Eu vi, é eu vi uma pesquisa e eu queria entender. O, o álcool tá em desuso? Abri um álcool? O álcool, é. Tá, tá caindo o consumo. Você viu uma pesquisa disso? Sim, mas é na gringa, né? Por exemplo. Será, cara? Não, vamos lá. É, de, de cara. Eu acredito que sim, por quê? Porque na época do Biohazard, Rasa a galera tava se entupindo de álcool dentro de casa, né? Então, mais sim. do que natural que tenha dado uma diminuída, tá ligado? É, você passava na Eu rua, vi, você eu via... vi, Isso foi a primeira coisa que me veio à mente, assim. Na época do, da, da pandemia, com certeza a galera enchia mais a cara. Não, hum. você via, você via na frente das casas, a garrafa com. caixa com garrafa de vinho, um monte de caixa. que morava em condomínio, você via pra caralho. Então, assim, eu acredito que. É, é... Esse seja um dos grandes motivos de ter dado uma baixada. É que é mais conectado também à geração Z, por exemplo. O pessoal tá, a saindo, não... me... o pessoal não. tá saindo menos pra, pra balada, por exemplo. Esse pessoal, né? Sai menos pra balada. Mas e Tem a garotada? uma galera que é mais e fitness, gosta de Mas, mas gosto e a garotada que vai para Por exemplo, a, as várias garotadas que vão pra rolezinho. Bela e Belinha, essas porra aí. A adega abre pra caralho. A adega sempre aí cheia. É. Uma adega atrás da outra, abrindo é, cada esquina. Que é construição. Então... Mas essa gar... Não, não, mas essa garotada que faz rolezinho de goró, sempre tem, mano. Sim, ó, O Toguro vendeu carretas, mais carretas do drink da mansão maromba, né? Que ele fez pra é, tacadão Tem um drink da mansão maromba? É, tem, ele fez, e lançou, né? Um não, alguns. Mas a, as ações da Ambev, por exemplo, só caem todo ano e o relatório deles é de que o consumo, pelo menos o consumo dos produtos dele é menor. Eu sei porque eu tô. Mas tô tá caindo desde quando? Tá, tá morrendo esse rosa, galera, aí tá diminuindo. Né? Tá diminuindo é, aí Desde tá... quando que tá caindo? Você sabe? Você lembra de cabeça? Cara, não lembro agora. Mas tá tá. Quem pesquisar por que, por que, que a Ambev tá, tá caindo as ações, vai ver que é por causa do, do consumo. Então, tipo, as propagandas também mudou e então as... Mas isso, cara. Tem uma série de coisas. Mas, mas isso aí é uma discussão muito complicada, porque, por exemplo, se existe uma coisa que toda hora aparece marca nova no Brasil, é de cerveja e qualquer tipo de goró, velho. Eu fico impressionado, cara, como que, eu, eu que, que frequento o bar, né, eu fico impressionado, tudo agora parece um treco novo, mano. Tipo, ó, da, da, do, do Hazard pra cá, do nada apareceu essa Becks aí, aquela cerveja Becks, apareceu a, a Spaten, apareceu mais várias outras, fora todos os outros Goró, tá ligado? A Beats lançou uma linha, né, de, de sabores Senses, né? Caipirinha, gin e tônica, Sei lá, Não, sei mano, a minha galera chama esses bagulho de choruminho, porque é, eu acho que as Qual é feito com. que sobra sei. de algum treco lá, enfim. É tipo a linguiça do Goró. É, é o chorume da... do chorume. Do é, é o subproduto do subproduto. Mas, enfim, a gente tá falando de um assunto. Mano, foda-se, o Goró. Mas por que, que você entrou nesse assunto? Já até me perdi. Você vai abrir o bar. eu vou no banheiro. O papo tá muito ah, bom. Tá, né, eu, a gente já vai entrando Eu fiz isso porque, velho, é mais uma fonte de renda e. Independente da minha presença online, é uma, uma garantia mínima de, de subsistência. Mas é isso aí mesmo, tem que diversificar, porque se depender só do, do que é feito online, principalmente agora que a gente sabe que cada vez mais o circo está fechando, né? Você vê, por exemplo, o Léo Lins aí, o que aconteceu com ele há um, há um tempo atrás, é imaginável. O quê? Ah, o Léo ele teve várias contas bloqueadas, aí teve que entrar na, na justiça e tal, e conseguiu. Pra desbloquear e tal. Desbloquear, poder postar. Uhum. E o, o conteúdo dele não pode ser sobre X, Y, Mas né? então, esse ano, velho... Ó. Isso porque é humorista. Agora jornalistas, por exemplo, vários jornalistas não tem mais seu próprio canal no YouTube, não tem mais sua conta no Twitter. 2024 agora vai ser um ano tenso por conta da, da, das eleições municipais. Mano, isso, Ó, entre, daqui até 2026, velho... Vai, vai, vai dar merda. Tipo. Pra galera que produz conteúdo online. Eu. Assim, vamos lá. Eu. Tenho pensado na possibilidade de, sei lá, acabarem com o meu canal, tá ligado? Tipo. Então eu já tô correndo atrás de outras coisas. Entendi. É óbvio que eu não espero que isso aconteça, né? Porque. Não só na nossa esfera, se chegar ao ponto de afetar a nossa esfera, óbvio que, é, em, em modo cascata, né, afetaria várias outras. Então, eu acho que para a liberdade de expressão seria um, valeu, um completo contrassenso e um completo absurdo, mas é uma possibilidade. Né? O que que você é, está achando, inclusive, agora que você falou de liberdade de expressão? O Brigadeiro tem feito alguns vídeos falando sobre masculinidade, sobre treino, sobre homens que estão sozinhos, deprimidos, ficando em casa e tal. Ele até entrou num, numa treta recentemente aí com um produtor de conteúdo e tal. Mas é, ele também tem essa visão de que, na verdade, é, o, conteúdo, o primeiro conteúdo estar tá na mira é o conteúdo que vai ser para homens. Sim. Por... Vai ser o conteúdo que, você vai, que o homem vai poder falar... Ah, o que ele acha... O que ele, o que ele gosta... O que ele não gosta de uma mulher... Ah, o que ele considera ser homem ou não... Entendeu? Ah, cara... Eu, não, eu, não, eu nem gosto de ficar pensando nessas coisas... Porque... É uma visão... É uma visão catastrófica do, do, do futuro, né? É infinite pra caralho... Mas... É óbvio que... É óbvio que é muito lucrativo para certos grupos a gente viver numa sociedade de homens cada vez mais palmoles e castrados, tá ligado? Uma sociedade de homem castrado é uma sociedade facilmente controlável. Então, a primeira coisa que você vai fazer é tirar a voz dos caras, né, velho? Se você não. Olha só. Se você não puder falar algo, o que dirá fazer? Sim, você controla a comunicação, controla as ações da, da galera. Controla a Sim, mas se você chegar ao ponto de, de tolher a fala. Se a fala vai ser. Se o é simples ato de falar vai ser criminalizado, que gerar você fazer alguma coisa de concreto, tá ligado? Uhum. Então. É, mas, assim, eu. Eu não gosto de ficar pensando muito nessas coisas. Porque eu gosto de ser feliz, tá ligado? Não, sim. <laughs> e, pensar, e pensar muito nisso. É difícil você pensar nisso e vislumbrar um futuro promissor, tá Mas é aquele ponto que Ó... você tinha de, ah, você já estava pronto, pelo menos um tempo atrás, de pegar seu passaporte e pensar em um outro país, né? Isso daí você, mas você prefere ficar no Brasil de qualquer forma? Se a cobra fumar não, né? Entendi. Mas o, é, duas coisas. A primeira, duas coisas. A primeira coisa que a gente está vendo, que está vendo o um interesse. Muito grande da galera, vamos chamar na manosfera, na rede Pill, nos homens. Os caras solteiros, os caras que têm grana, os caras que dão muito engajamento. O pessoal tá vendo um mercado, pelo menos a minha opinião. Tá virando um mercado, né? Não, não virando, estão vendo. Estão vendo que os caras dão audiência, os caras engajam, os caras participam, os caras, eles. Não, é. Óbvio são que tá um Tanto que vocês têm patrocínio, caralho. Vários. Sim. É, mas é pequeno ainda, é bem pequeno. Eles estão vendo uma oportunidade grande nessa porra, você concorda? Você acha? Mas é porque a galera tá pegando. É, enfim, não, não não, não, me levem a mal, hein, caralho, pelo amor de Deus. É porque eles estão comprando vocês na baixa, tá ligado? Sim. Isso Sim, com certeza. Sim. <laughs> a gente tem essa visão também. Todo mundo acha que. Tem a visão, na verdade, que isso aqui vai explodir. É, em questão de número de audiência, engajamento, mais ainda. Mas eu um não falo nem de nós, cara. Porque assim, a questão de vocês terem ido no Vilela. Porra, mamãe falei, tá fazendo vídeos meio parecidos. Ah,brigadeiro. Ah, vamos falar, falar dele, vamos falar dele. eu só tenho que ver se, se eu aparecer no vídeo dele lá, que eu dei um salve pra ele, eu tava correndo domingo. Na Paulista, né? É, na Paulista. Mas, Sai, vai aí, sair eu amanhã. Ia, eu ia falar de outra coisa. É, esse lance do mercado. Eu tenho duas coisas pra falar sobre isso. Um. Eu, eu acho que o nosso grupo não não nosso grupo eu você aqui eu acho que a sei lá atmosfera vai ser um dos grupos que mais vai se fuder entre agora e 2026 porque ó eu não quero citar nomes aqui mas ao longo dos últimos dois anos vocês têm percebido certos grupos se movimentando para se aproximar de nós e se aproximar sob que pretexto de ajudar os homens? Pera lá, né, camarada? Pera lá, meu chapa. Não, de trazer os homens para os seus produtos. Exato. Não só para os seus produtos, mas para os seus. Mano, a gente vai. Ó, entre agora o, o, o nosso o, o, o nosso prognóstico. Mais provável que eu enxergo é a gente ser feito de massa de manobra para eleger político. Perfeito, só concordo. E a galera ligar o foda -se. Mas você acha que os políticos protegeriam de alguma forma? Óbvio não, que não. Aqui? Óbvio então, que não. Não, é interessante. É manobra manobra Mas mesmo. é isso que eu tô falando, massa de manobra. E isso é com... e ah, Esse fácil, é o meu maior você. receio e é por isso que eu não gosto de, de falar muito de política. De, de ter. Falar de política no sentido de apoiar a candidatura de fulano esse clano, tá ligado? Sim. Porque se existe. olha só, as mulheres já foram cooptadas, tá ligado? Uhum. E... Fácil também. E quem. O, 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 próximo, o próximo gado na linha a ser cooptado são os homens da Machosfera, Red, sei lá que porra. É muito ali. sedutor, né, mano? E os caras vão cair, mano. Isso que é foda, não tem é como. É porque a galera vai prometer, brother, isso é. é... Os como vão é que se cair. diz? É. É aquele lance de, do, do político ir numa, numa comunidade e dar ali um, um, um saco de, de, de feijão, tá ligado? Vai ser a mesma coisa. Uhum. Vai ser exatamente a mesma coisa porque eu não vejo a galera abraçando. Porque quando se trata de. Isso é uma expressão meio comum já no nosso meio. Quando se trata de descer o pau no homem, a esquerda e a direita se unem, velho. É porque é tudo em prol do, do que as mulheres querem e valorizam mais, né? Então vai passar pela aprovação feminina. É um, é um manginismo institucional a sociedade vai baixar, vai, vai se curvar. Vai se curvar, tem como. As e mulheres segundo, têm a chave do sexo, né, mano? Sexo gera, e o, mano o sexo gera tudo. de E o segundo ponto que eu queria trazer é a, a questão que vocês devem ter visto lá na gringa que o governo se não me falha a memória, o governo financiou uma pesquisa anti-machosfera lá, tá ligado? Sim. Pra diminuir o alcance de, de algum, algumas pessoas em algumas plataformas, né? Então, tipo, brother, aquele podcast lá, o Whatever... Whatever, Fresh and Fit. Acho que o, o Fresh and Fit também. E o terceiro, não sei se Eu foi... Eu acho que foi a... Se foi o Andrew Tate ou, Rolo Tomás. ou, ou Rolo Tomás, é. o Rolo é. Tomássia. Mano, os caras, enfim... É, e, quem, e quem tava metido nessa parada era um grupo um grupo de estudo, barra investigação, organização, antiterrorismo, mano. Tipo, Foi uma universidade, esqueci cara, de qual estado, mano. Enfim, os caras estão sendo. Então vamos lá, vamos ser bem reducionistas aqui. O podcast Whatever, o Rolo Tomassi e, e o Fresh and Fit estavam sendo associados a discurso terrorista, mano. Caralho, velho. Estado Islâmico. Tá. Quem mais? Supremacia Branca. Olha o nível que a parada chega, brother. Você tem uhum. isso? E o Mamãe Falei? Você acha que o Mamãe Falei tá querendo fazer esse movimento aí? Ele vai ser vai, um... Vai entrar ele, na, na ele, machosfera, vai ele querer Ele vai falar. ser um dos que vai querer se aproximar da galera. Até porque saiu um vídeo dele... Ele, a hora, ele, né, tá mangina, ele tá não, meio mangina, velho. Não, mas saiu, não saiu um vídeo dele... Saiu... Eu vi dois vídeos dele que... Enfim, um é sobre Yasmin Brunet... E o outro Isso. é sobre a, a menina do Whatever lá, a feminista que tá chorando. Isso, então, ele já tá se aproximando, tá ligado? Ele já tá se aproximando. Pô, você vê quem tem um discurso muito parecido e tem uma audiência absurda é o Wagner Tomazone, Tomazoli, do traje cômico. De que, de, de que perspectiva? Não entendi. É quase que a mesma coisa que o Red mano. Ele fala até alguns termos, ele leva lá, pô. Eu vi lá um vídeo que ele fez, cara, falando de uma garota lá... Assim, Nossa, é. cara, é de puro o canal do cara. Sim, porra. mas ele não tem porquê. Mano, o cara já é tão alvo que não tem porquê colocar mais um alvo na testa. Sim, né? mas ele brother. tem uma audiência fodida Não, a, a, existe muita interseção do nosso público com o público dele. Sem tem sombra de bastante. dúvida. Tem, tem. sem sombra de dúvida. Mas deixa o cara lá, mano. Coitado, o cara já apanha tanto, tá ligado? É, deixa apanha. o emo tranquilo. Inclusive, eu acho que a ele ele ainda namora aquela menina Ayu. Não. Ah, terminaram? Terminaram porque ela sofreu uma perseguição aí por conta a perseguição de... dela foi foda porque ela até parou de ela fazer era, conteúdo ela mano é né branca e a treta era um negócio de racismo e tal foi ah teve foda. isso foi foda aquela época eu não, não eu tava não... começando a produzir conteúdo na época que eu tava querendo falar sobre algum assunto tentei aí eu... teve aquele vídeo dela sobre miguel na época que estourou explodiu isso final de 2000 mi... acho que mês de 2019 mas ela, ela chegou a falar disso. alguma besteira? Eu não, não, não ela, falou, ela falou muito bem até. Só que ela, ela vai dizer que. se ela, for, ela diz assim, ah, se eu fosse homem, realmente não, não iria querer me casar hoje em dia, porque as mulheres isso, as mulheres aquilo, ela começou a falar. E ela tinha uma posição já antifeminista, falava que a é, respeito então, do, do eu vi, voto feminino. Eu via, e tal. eu via os vídeos dela que apareciam pra mim de sugestão, era coisa antifeminista e tal. Sim. Só mas que nem... Aí uma treta que ela se envolveu com lacração. Caiu a militância negra e aí mas então, ela é do Sul e tal, e o pessoal pá! Mas então, mas ela chegou a falar alguma besteira? Falou nada, só que o que aconteceu? O que, o que, que acontecia? Aquela época a discussão política era muito maior e não tinha polos de, de apoio, por exemplo. Entendeu? Tipo, se você se envolve numa treta, eu vou comentar, ah, o Miguel vai comentar, etc. Entendi, entendi, ela sofreu entendi. Hate ela ficou isolada só tomando rei. Sozinha, junto com. Era ela e o Wagner só. Entendeu? E aí, mano O bicho pegou e o Twitter não perdoou E a mina parou, ela parou de se envolver com esses assuntos Começou a fazer outro tipo de canal Parou com o canal dela Ela voltou anos depois com outro canal De, de jogos Ah, de gameplay e tá. tal, é. entendi Mas enfim, esse ano, mano, é, é isso é, eu, eu acho que Daqui até 2026 Brother, a gente vai ser Feito de trouxa Pra variar e é isso E calar nossa voz, é isso que o pessoal <laughs> quer até porque velho, eu, às vezes eu fico pensando nisso. <laughs> o, o, o brother do o brother do corte lá fez uma fez uma publicação essa semana muito engraçada. Qual deles, o Moreno Tatuado ou o Corte? Não, de o brother do corte mesmo. Ele fez uma publicação lá da é, com o símbolo lá da da galera Ancap. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui. Ah, eu vi isso daí no Twitter. Muito bom. Eu não tenho Twitter. É... Ele fez uma publicação que eu achei demais, eu mano, até comentei lá. todo dia naquela desgraça, ainda bem que eu não tenho. Agora virou empadão, né? Virou é, mudou o nome. Ele fez uma publicação aqui demais, ó. Graças ao chat da empada. Ancap quando o assunto é estado. <laughs> Ancap quando o assunto é estado, os caras são brabão né, mano? Quando é mulher, o manginismo é de é é Os caras são manginas pra caralho. E os caras assistem pra caralho. Sabe quem é mangina, né? No, no meio Ancap, né? Quais é. dos dois? Uh, um, Qual dos dois? O um Barbudo. <laughs> não, eu, eu gosto dele pra caralho. Eu gosto mas dele o, também. O, o Peter, quando fala Peter. de assunto de dinâmica intersexual, é uma desgraça, né, mano? Não, o Peter... É ah, não é. Eu gosto é muito do Peter. Peter, você me perdoa digníssimo. Mas, puta, mano, quando o assunto é... É, algo entrou na minha mulher, mano. Aquele vídeo lá, o vídeo que ele fez falando do... Por dar traição? Tiago mas... Servo. Que não, foi, que mesmo mano. que não seja dele, tem... é claro ah, é, é, eu não isso. vou parafrasear fraude, aqui fraude, esses é. litros. Mas não, mas é porque a criança o cara tem que pagar, não, não interessa se é o pai ou não, mano. Pelo amor de. Peter, pelo amor de Deus, Peter. Porra. Aí você quer quebrar nossas pernas, defende <laughs> a gente, porra, aí já, tá, já tá difícil, defende a gente aí, porra. O cara não tem nada a ver com o bagulho, tem que ficar... e Não é a primeira vez, porque assim, não, não. foi que ele não sabia, não tem foi que, ser, que. A gente tem que ser perfeito, ele a gente foi tem que ser... a gente Não é a primeira vez que ele fala um bagulho desse, véio e, homem, e eu, homem. Eu, eu gosto muito dele velho agora Esse homem é obrigado a mostrar sua honra e ser honrado em qualquer o que situação eu, o que cara. eu ia perguntar para vocês sobre essa questão política é justamente que, com qual grupo vocês acham que que a machosfera tem mais interseção eu acho que é mais de direita mas teoricamente não deveria ser de nenhum né é ah, fora você do acha, sistema mas você Total. acha que é mais de direita Conservador ou ANCAP? Liberal? Cara, é, teoricamente deveria ser ANCAP, mas na prática é conservadora. Eu acho. Será? Na prática, eu acho que os caras são. são... É porque. O, o, os os caras querem morradinha. <laughs> <os, risos> tão imagina quanto, mano? É, né? Não sei até que ponto, tá ligado? Porque eu vejo muita gente criticando o Peter lá, tá ligado? Principalmente em vídeos que tem essa temática. Esse tipo de temática, assim, entre homem e mulher e tal. Eu vejo uma boa galera criticando lá. E vejo críticas reincidentes, tá ligado? Eu vejo até as mesmas pessoas lá comentando, porra, Peter imagina pra caralho e tal. Mas você não acha que tem, tem mais um quê de conservadorismo? Os, os conservadores caras muita coisa são os primeiros a na gente, mano. Não, não, eu falo na galera da machosfera, na Rede Os caras cara gostam de algumas coisas do conservadorismo. Comportamento feminino, papel de gênero, é cara, alguma coisa tradicional. Mas eles são mais os caras bosta. Lá, mas eles são mais antagônicos à, à machosfera quando existe alguma discordância do que o, o, a galera ANCAP liberal. Sem dúvida, os conservadores sim. Eu digo que a galera da machosfera eles, eles gostam de algumas coisas do conservadorismo. Mas, eles mas, têm então, um... mas o problema... Mas, eles mas dão uma flertada de aí vez em, a em quando. Gente tá, mas aí a Red gente tá gente fazendo... pode dar uma flertada com o conservadorismo. Pô. Sim, não, sem dúvida. Mas aí a gente está fazendo uma comparação burra. E quando eu falo burra, eu estou me incluindo na, na comparação. Não estou falando de vocês. Uhum. Porque o público conservador é muito maior. A audiência conservadora... Foda-se a, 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 a expressão. O, o, o conservadorismo no Brasil é muito maior do que ANCAP e, e Libertário. Então, é óbvio que vai ter mais... É, eco. Ah, entendi. Vai ter mais eco dentro entendi. do conservadorismo, assim. entendeu? É que os conservadores, eles se julgam superiores em tudo. Sim. Você, inclusive, Júlio? Claro. <laughs> eu não me considero conservador, <laughs> eu, mano. Eu, eu conheço o conservadorismo na palma da minha mão, eu conheço é, todos é, eles. Eu eu sou qualquer punheteiro pode falar, caralho, porra. Mas aí, então, eles se julgam inclusive. superiores. Então, eles vivem lá. Você uh, tá falando o quê? Moralmente, moralmente, moralmente falando? Moralmente falando, mentalmente falando. Eles acreditam. O conservadorismo, teoricamente parte da do princípio de que eles sabem o que deve ser conservado o que, que funciona okay. eles sabem entendeu E aí ainda pegam um, quem ainda tem um discurso flertado com conservadorismo político e religião vai falar que ainda sabe a verdade sobre a existência humana entendeu aí o cara tem a verdade metafísica e a verdade Prática, material sim Cara, ele vai julgar todo mundo de cima para baixo. É, é basicamente um isso que o conservadorismo faz. Então, quando ele, ele ele fala da Red Pill, a banda de moleque, bando banda de cara imaturo, gente que, que não conhece... Tem que perdoar que não... a traição. E assim vai. Então, então mas, mas... O, o ponto que eu tô falando é, é que... A mulher traiu tem que aceitar de volta. É, então, assim, eles vão, eles vão ser taxativos o mesmo. O nosso matrimonial é indissolúvel, meu querido. Apenas, apenas Deus, só o Senhor pode dissolver essa união uhum. sacra. Mas pois aí não. entra naquilo, eles são cegos também ao mesmo tempo. Sim, é por isso que eu tô falando, só que eles escolhem porque que eles querem abrir o olho e o que eles querem fechar. É. Eles querem abrir o olho pro chifre, mas para várias outras coisas que o cara. Mas deixa a filha é. dele é, ficar é, lá no TikTok postando foto da bunda. Aí tá não dá, tá ligado? É, é foda. Não adianta você querer falar que o cara perdoa chifre, mas várias outras coisas que você deve fazer como cristão, conservador, você finge que não viu. Você acha que o pai dá, tá vendo a, a mina postando o vídeo rebolando lá? E no TikTok, não. Tá, nem, tá, tá cagando pra educação da filha. Pipoquinha, né, mano? É, então. E pronto, acabou. Então. É isso. O conservadorismo é, é isso, velho. É encher o saco dos de fora e não fazer o trabalho de casa. Em grande parte é verdade. É só isso. Engane é a tiazinha que fica no muro é, reparando na casa zoada dos outros e, o, e a casa dela um barraco, né? É, então, tipo assim, ó fala mal de todo mundo na internet aí a, a liga a TV de casa para ver a novela das nove da Globo. Mas tá, isso da, é é é apoiada, é foda, assim, cara. É, por exemplo já me perguntaram várias vezes assim é, pessoas que tenham... Um, um só se tia da merenda botando a cara na janela tá ver <laughs> só abraçara só abraçaria um mano <laughs> só abração um de bater bolo mano é, pessoas que têm um, um, um convívio mais próximo comigo às vezes me perguntam por que que eu não por exemplo eu eu especificamente por que, que eu não me aproximo de alguma figura política porque eu sei que é você feito de massa de ma... eu assim vamos lá eu ser feito de massa de manobra não é o problema, porque a resposta é minha. Agora, a partir do momento que eu vou ser influência para toda a minha audiência e eu vou fazer os caras passarem papel de otário, isso aí pega no meu calo, tá ligado? Eu ser feito de otário a responsa é a minha. Agora, eu cooptar toda a minha audiência e ajudar os caras a serem feitos de otário, aí me dói, tá ligado? É, você tá apostando num cara que você não sabe dia de amanhã, né? Você não sabe o que ele vai entregar. E Obviamente os e, não vai, mano. É, e os exemplos que a gente. Exatamente, os exemplos que a gente tem aqui não entrega ou que o cara pisa na bola. Então, faz mal. É o é 2030, não adianta, velho. Ano 2030, concordo. Ano 2030 é um processo. Brother, eu, só é, piora, pô É um buraco negro, não tem como escapar. Concordo, e cada vez tá mais forte a gravidade. Exatamente. É por aí. É um, é um processo que não tem volta, mano. Mas você acha que tem, tem alguma perspectiva que eu não sei se você é familiarizado? A30 é a janela de overton na prática total, tá ligado? Por, é. isso, por isso que, respondendo a sua pergunta, a saída é misturar conservadorismo com ANCAP e virar o 3 oitão. Então, isso que eu ia falar, pô. Aquele cara é mó louco, é. mano. A gente chegou nisso. É, era a onde eu queria chegar. Aquele é. cara é mó louco, mano. Pois é, ele, a gente vai vamos falar dele. Vai, vai dar corte bom. Mas é, a gente chega nisso, né? Chega. Ele na... tá meio aqui? Não, Não, estamos tentando trazer, tá difícil. A galera fica infernizando, cara. Mas assim, é que assim, é que, é, o que ele fala, basicamente, é que a gente vai chegar numa, num androcentrismo. Né? Então é, é que a segunda pergunta que eu ia fazer. Você acha que os caras acordaram, estão acordando? Porque realmente houve um efeito irreversível. Será? O que, que você acha? Houve um efeito irreversível, estrago foi feito. Ah, ah, peraí. Vamos tá tentar f... frear, que você falou que até 2026, é isso que vão, vão foder o barraco? Ah, não. Ah, sim, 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 sim. Pois é, mas você acha que, digamos que o estrago, entre aspas, já foi feito? Peraí, seja mais específico. Cara, os, o conteúdo, tipo assim, chegou em muitos caras, muitos caras falaram, é, vídeo pra todo lado, comentário pra todo ah, lado. Você tá falando do impacto da rede. É, não da rede, o impacto do, sei lá, masculinismo, da, da, da macho esfera. É. Cara, é, basta você, por exemplo. Hoje você entra em qualquer publicação mais expressiva que fale sobre questões é, in, é, de dinâmica intersexual, por exemplo. Você entra no, numa publicação qualquer da, do Lourão lá. Quando eu falo Lourão, vocês entendem, né? Sei quem é, tá. Tem um monte de homem lá fazendo contraponto. Qualquer, qualquer perfil que tenha uma maior expressão agora. Que tem uma narrativa completamente pró-mulher e dane esse homem, vai ter homem fazendo contraponto lá. Muito. E, e, e a maioria, até porque quem, quem é mal educado e, e xinga, ofende, acredito que seja bloqueado, você vê muitas críticas coesas assim e sensatas, tá ligado? Então, assim, isso eu não diria nem que é uma luz no fim do túnel, para mim isso é um. É um farol no, no, no fim do túnel. Você vê que tem uma galera. O fazendo jogo virou. Tem uma galera fazendo contraponto, tá ligado? Tem uma galera se opondo. E. É. Justamente esses caras, eles estão se opondo. Por ver a gente falando, tá ligado? Uhum. A gente transmite um conforto para os caras falarem sobre. Uhum. Só que é o que eu sempre falo. Eu não sou a favor de. Tipo assim, eu escolhi. Ser produtor de conteúdo, ser criador de conteúdo, eu escolhi dar a cara a tapa. Mas eu não recomendo que homens falem sobre determinadas questões publicamente por conta disso vinha poder vai, atrapalhar vai a vida pessoal/profissional Barra profissional do cara. Exato. Atrapalha. Atrapalha. É foda. Vamos, ó. Essa conversa tá muito, tá muito da hora, mas a gente pode, pode ir para uns assuntos mais quentes? Vamos. Ah, e aí, mano? É a separação do balestrinho, hein, velho? O cara tá mal, hein, mano? Eu ia fazer vídeo sobre isso, mas eu não pesquisei, cara. Eu vi, eu vi um. Eu vi um vídeo. aí. Eu vi um vídeo no canal do, do, do tiozão lá, do Cariani, falando. Alguma coisa. Mas é, eu não cheguei homem, a assistir. O homem demora de superar realmente a, a, assim, a separação. Principalmente quando é uma separação de longo prazo e tal. Mas do jeito que tá, parece que já tem mais de dois meses que valecendo ah, separado. Não, mas separou. dois meses não é nada, mano. Não é nada. O cara é, mas 8 do jeito anos, que tá, anos. parece que ele tá sentindo mesmo. De repente, será que foi ela que meteu o pé na bunda dele? Peraí, ele tá o quê? Com medo? Ele, ele tá sofrendo, ele sentiu assim. Ah, mas dois meses. Velho, eles ficaram juntos quantos anos? Dez? Oito. Porra, mano. Não, eu concordo que é pouco tempo, mas a, a forma como ele, ele. Ele tá se portando, isso que eu tô te falando. Advogarga. Os caras estão zoando aqui no chat. Advog Advogarga. Garga? Advogarga. Advo <laughs> os caras são, é. cara são foda, mano. Oi, oi. Ah, é, é. Peraí. Ah, velho, eu acho super natural ele tá mal de cabeça, brother. Acho super natural, não vejo nada demais. Agora, graças a Deus ele tem uma, ó, vou falar uma parada para vocês, mano. A sorte dele, a sorte dele na vida é isso não ter acontecido quando ele tava mal do Biohazard. Aí ele tinha, acho que ele, Deus o livre guarde, balestrem, pelo amor de Deus. E aí que eu acho que ele cima, tinha, aí ele fala? tinha empacotado. Entendi? Eu acho que aquele Inclusive, último Eu vídeo... acredito que ela deva ter dado um puta suporte pra ele nessa época, porque o maluco quase morreu, velho. Foi. Eu não acompanhei isso. Ele ficou. Cada... Mano, ele ficou, não, ele ficou só cada... da. Ele ficou cadavado. Da... Cada... Cada... Da... É, caralho. Eu, não eu vi fiquei isso. triste pra caralho quando eu vi o, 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 os vídeos lá de, de recuperação dele e tal, mas ele, ele é guerreiro pra caralho, brother. Ele também teve uma outra problemática lá. Ele foi fazer uma cirurgia no cotovelo e aí, mano, deu uma merda lá também depois. Uhum. É, mas, peraí, tá, voltando. É, então, assim, se se ela tivesse, ter, se eles tivessem terminado naquela época, brother, acho, de, acho que seria difícil ele ter saído <laughs> com, com vida daquela porra lá. É muito o, mal, é verdade. Eu acho que é, esse último vídeo aí deles, eu acho que foi uma, uma novela, essa porra. Eu acho que foi Cara, muito, muito, muito eu. Muito, muito. Vamos lá, se a gente for colocar na balança um Balestrinha e pobre louco. Quem está melhor na... Não agora, mas assim. Quem teve um término mais ok? O Balestrinha, aparentemente, por fora, né? Porque a gente está vendo por fora, mas... Mas a, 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 a questão tá, é... Eu, eu entrei nessa do, do, do Biohazard Hazard para falar. Ele, ele tem uma rede de apoio muito grande, cara. O problema o problema do homem que passa por um término... Rede vamos de lá. Quem é o cara... Que, qual é o homem que mais se fode pós-término? É o cara que se relaciona com, com uma pega no probleminha narcisista que isola o cara de toda a rede dele e aí o cara fica na merda sozinho. Esse cara se fode. se fode. Mas o cara que tem uma rede de apoio, brother, ali do lado do cara, tudo bem que o cara pode entrar no meio Ai, mano, eu não quero ver ninguém e tal, tipo, mas aí pau no seu cu, tá ligado? Mas se você, é, a importância é que você você tá vendo é um o tá buraco na sua frente, você quer se enterrar mais ainda nele? Foda-se você então, caralho, porra. É. O balestrinho agora, eu acho que esse último vídeo foi, foi mais engajamento. Mas esse, a questão esse é se quem... do ele tá mal e tal, eu é, vou ver esse vídeo. Mas você acha que é, o, o homem realmente quando ele gosta, ele demora pra superar ou quando O cara levou ele pra cortar o cabelo. Chega, né? digamos assim, quando o, o término chega quando ele, digamos, não tá esperando. Porque uma coisa é, sei lá, a relação já acabou, já tava uma merda, ele já tá de saco cheio, de repente a relação acaba e ele fica até mais aliviado. Não, mas isso aí. Eu, cara, eu acho difícil julgar isso, porque eu considero que seja uma, uma falácia, esse lance do, ah, os dois já queriam terminar. Brother, é aquilo, você. É, essa frase, Esse ditado é mais velho do que andar pra frente. Você só dá valor à coisa a partir do momento que você perde, tá ligado? E então assim, ah, não tá legal. Aí termina, aí é que você vai. Inclusive você vai começar a sentir falta do que você achava que não era legal. Não, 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 não aí vamos lá. Não, assim, ah, o cara apanhava da mulher, sente falta de levar porrada, não, tá ligado? Mas, assim, mesmo as chatices. A mulher ficar no seu cara, pé no o É, sapo. o cara vai sentir falta. Agora, é, é óbvio que, quanto com, com mais longo é o relacionamento, maior vai ser o investimento emocional e mais difícil vai ser sair da parada. Mas eu. É óbvio que o homem demora mais para se recuperar de uma porra dessa. Até porque mulher, mano. E aí materializa uma, uma fila de homem em cima, né? Mas eu acho importante nessa hora, brother, ficar com a galera, ficar numa boa. Se o cara, brother, quiser sair, dar uma transada, sai com uma mulher, Tinder. para ele não vai faltar mulher, pelo amor de Deus, né? É, o pessoal tá tentando arrumar alguma coisa aí que até agora não rolou nada, segundo eles. Agora só não pode é hum. dar uma de emocionado, tá mano. Ah, não, não aí não. Aí ser emocionado já querer. Não, e Já uma... é... engatar no próximo, aí é tempo Não, não digo nem engatar no próximo, é tipo, mano, jambrai e mandar lá dentro e já engravida, <laughs> brother. Pô, o cara tá tentando ter filho, tem 10 anos e não consegue. Ah, mas essa galera tem é, aquela questão é que, toda lá sei, né? do heterogênico é e tal. É, quando um não quer, dois não briga. Às vezes a mulher não quer e sei lá, né, como é que era. Se bem que tem gente que consegue, então Tem até, um, tem até uma zoeira. Um cara que vocês viam trazer aqui é o Scarpelle, brother. Tem uma zoeira Scarpelli do. É tem uma zoeira do Scarpelle que. Sim. Acho que quando ele engravidou a mulher dele. Ele tinha dois primatosóides, um em cada bola. É, ele, ele zoa, mas eu acho que é meio que verdade isso. Eu acho que ele tava com a, com a contagem baixa e mesmo assim grav, conseguiu engravidar a mulher dele, graças a Deus, né? É isso aí. E a treta do Léo Stronda com o Cariani, hein, gente? Mas aí eu não vi, Essa mano. daí tá foda também. Cara, isso aí pra mim é complicado porque. O Bruno fez um vídeo sobre isso Eu daí? sou fã dos dois, assim, cara. Eu. Eu, eu go sempre gostei muito do conteúdo do Léo Stronda na época lá do, do Fábrica de Monstro. Achava maneiríssimo. Ele é precursor da galera. Ó, ele quem, quem são os precursores? Quem são os precursores da maromba no Brasil? Sardinha, Léo Stronda, é, Léo Stronda, não de influência de, de, de e tal. Léo Stronda, é, Scarpelli, Gorgonoide, Sardinha. Não, mas Sardinha é, é uma lenda do, não do como, fisiculturismo. Não, como influenciador, entendeu? É uma lenda do fisiculturismo. Ele não é ah, tá. influencer, tá ligado? É influencer hoje por, por ser uma lenda da, do da fisiculturismo, lenda. mas ele não era. Somente um, um, um influencer. Não era um, um marombeiro influencer, tá ligado? O cara, era, o cara é uma lenda. Toguro. É... Bambam? Felipe Franco? Aquele brother, Léo, Franco. Léo Araújo. Então, brother, os caras tocaram aí essa parada. Então, é, é... eu sou fã do, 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 do Léo... Ele até comentou num... Teve um vídeo que eu fiz dele. Sim, ah, cara! Tem um assunto bom pra gente falar aqui na sequência. É... Só, só pra não me perder aqui. Puta, velho. Pra, o Léo Stronda marrar, comentou no seu Pra amarrar os, os pontos aqui. Tem uma... Eu, eu recebi muitas críticas por falar bem do Léo Stronda que abandonou a putaria e abraçou a, uma vida cristã. Eu recebi muita crítica por elogiar ele. E quando uma digníssima faz isso, a gente meio que critica, tá ligado? Então... Vamos falar disso na sequência que, tá. que sou rende bastante. Mas ele comentou lá no, no, no vídeo que eu fiz é, dele falando de, que foi foda abrir mão do, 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 do bonde da Stronda e tal, não sei o quê. Mas entre ele e o Cariani, brother, eu espero que eles resolvam essa parada e eu gosto dos dois, tá ligado? Eu acho que o que eles dois fizeram e fazem pelo... Em primeiro lugar, quer dizer, não vou saber dizer em primeiro, segundo lugar. O que eles dois sejam seja cada um na sua ou o que eles possam fazer junto. O que eles fazem pela maromba, fisiculturismo, pelo esporte no Brasil e pela questão saúde, porra, está de brinks, né? Tudo bem que agora vai vir gente criticar, ah, mas é uma bomba não é saúde, o caralho. Mas enfim, é se cuidar. Uhum. Eu também gosto dos dois e... Eu não vi a treta. Eu fico triste de ver esse negócio aí, porque as acusações são muito graves. Mas então, velho, mas o foda é que... E, e... e se a treta toda é por causa desse, desse ou dessa, vai saber? Desse leva e trás que foi lá pro Léo Stronda falar ah, que não sei o quê, Renato Carina babá. bababá. O que mais tem no mundo é trair assim, né, brother? A gente que fica ali, ó, planta um negocinho aqui, planta outro negocinho ali e tal... Maquiavelismo puro, brother. É, para quem ainda não pegou a, a questão, inclusive o Miguel falou que não, não acompanhou. Foi o seguinte: o David Stronda fez uma live ontem. Na live ele começou a falar que ele recebeu vários prints, mensagens, que a, que a galera encaminhou. O pessoal mandou áudio no, em alguns grupos zoando ele. Ele recebeu esse conteúdo. E esse conteúdo era tipo de, de pessoas da Maromba, que eram pessoas muito, muito próximas. Que tinha achado bom, tinha zoado com ele pelo fato dele de ter sido expulso do, do Mr. Olímpia, que isso aconteceu em 2022. Aconteceu em 2022 a expulsão do Mr. Olímpia, tava rolando inclusive uma live, onde tava lá uma maior galera, inclusive o Cariani, e a galera começou a, a falar assim: pô, você não vai se posicionar, não vai se posicionar, não vai se posicionar. E aí acabou que cada um ficou, todo mundo ficou calado, ninguém falou nada. Tipo, ninguém é, não falou assim. Né? É, não ficou do lado dele, não defendeu. Internet é muito ego. E também. aí depois hoje, né, inclusive agora o Léo Stronda tá falando a verdade no sentido de expondo mais detalhes do, do que aconteceu, de que o negócio foi or orquestrado. É, então esse aqui é seria o problema. Aí né? eu falei, caralho, mano, a coisa aí seria aí muito aí pesada. É, pesado, é, é pesado. Seria um complô, complô e tal. Tal para queimar a figura dele, para acabar com a influência dele, zerar e tudo mais. uma coisa que o Léo Stronda sempre fala quando ele toca nesse assunto. Comecei isso daqui do zero. Tô há 15 anos nessa porra. Minha história, não sei o que. Eu amo o fisiculturismo. Tô aqui para mudar a vida de vocês e tal. Ele bate muito nessa questão de que ele começou isso lá atrás, entendeu? Ele não é. Mas uma ele começou de fato. Ninguém, ninguém pode negar isso. Isso é fato, é fato histórico, tá ligado? Ninguém pode negar isso. Quem nega isso é pau no cu, velho. É, e as palavras do Léo Stronda foi esse tema, né? Ganância, vaidade, vaidade inveja. Agora, agora mas, é, mas é isso que é foda, velho. É, o, pelo que eu percebo, até pelas conversas que eu tenho lá com o Gorgonoid, o meio maromba é podre pra caralho, velho. É, Nossa. É pior que o nosso. É, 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 uma, é uma nojeira, assim. Ó, pelo menos uma parte, né? É aquilo, toda bolha tem sua galera, hum. sua galerinha hum. do mal lá mas é muita briga de ego né muito é, isso é ah, o Cariano respondeu e teoricamente ele ele tem provas também da sua inocência né Eu não vi ele não mostrou Renato mas... Cariano é bom em provar a inocência dele né mano <laughs> ele é muito mas bom. eu nem sei o que aconteceu mas, mas é isso aí. se, se viesse se vier os dois a voltar a se falar todo mundo sai ganhando é, ó, ah, é não, e, e, o, ah, e o. se for sair na mão também, vai ser da hora também, Sim, os dois mano. saindo na mão. O, o, vai lá qual, no qual Fight nome? Music. Ba, balada Show Music, qual o nome do Fight Music Show. Fight Music Show, é Os dois querem sair é na mão? Ilustrado. Bora sair no soco A internet <laughs> tá querendo ver isso. Ah, é, né? Imagina, é, mano. Nossa, aquele bagulho, aquele bagulho do garantido. pobre louco com o, o Rei mano. Que... Vai ter a segunda, né, agora? Ah, vai rolar? Vai rolar. Pobre louco e o Chevy contra o Refizik e o Cavalo. Não, é. aí, dois assim? contra dois. Vai ser tipo Tipo Mortal Kombat. É, <laughs> é, é quase um os... Dragon bagulho, mano. Tem quem hot um Até cair o trio. Tem quem, porra, os, cara entra um, cara, um os caras entram e saiu, um cansou um e o outro. caras são doentes, mano. Eu chamei o nerd sedutor pra porrada. Quem é que Você É alto, mano. Quem... Ó, quem é que fica Tranquilo. puto com isso? Peraí. aí. Falar nisso, quem é que fica puto com isso? Acho que é o Mano, tem alguém... Tem algum cara que fica putaço com essas paradas. Do que? Você fala desse evento? Ou de, de Não, ficar de, de treta? galera maromba brigando. Puta. Peraí. Ai, sei. ai. Qual o nome dele, brother? Por quê? De polêmica? Hum, daqui, a pouco, daqui a pouco eu lembro. Deixa pra lá. Daqui a pouco eu lembro. É. Mas Bora o que falar que você... da, da mulher... Não, o Bruno ia falar do Léo. O que que você aconteceu do que você falou? Então a mulher, cara a mulher pode se converter que a gente critica e o homem quando se converte a gente fica defendendo. Lógico. É a galera, a galera não entende. Lógico, caramba, lógico. <laughs> Mano, tem um. Tem, inclusive, já vou aproveitar aqui e mandar um abraço pro, pro Petri. Tem um corte do Petri que é muito engraçado. Que ele fala, cara, é, não sei o que, óbvio, porque os, porque os homens são foda, tá ligado? Você tá ligado? Você uhum, sabe eu esse corte? Eu não, lembro, eu não lembro qual é o assunto exatamente. O, o, Peraí, o Thiago não sei. Ah, tá, vou imaginar. É o, o Thiago é Selle, ele fala que esse negócio de maromba brigar, isso é uma palhaçada. Óbvio que é uma palhaçada, né? Mas, enfim. É... Só, só queria fazer uma menção honrosa a ele porque eu, eu tenho apreço por ele, por ele ter... Ele, ele foi um dos caras também que contribuiu muito pro... Pra, ele é treteiro. Esse pro cara. Maromba Lifestyle no Brasil, tá ligado? Só que, só que ele foi demonizado infinitamente por ter aberto a caixa de Pandora sobre o uso da, das paradinhas numa época que ninguém falava ainda sobre isso, né? Ah, e foi o primeiro Rodrigo Góes, né? Mano, é. mano, ele. Não, não, mas ele não. Não, ele falava do uso dele, tinha vídeo dele, mano. Você é louco. Ele, ele falava da, da, do, da, da vida dele, do dia a dia dele. Só que aí ele foi banido por, sei lá, mano, todas as federações aí brasileira por conta de falar dessas paradas, galera, Eu não queria que falasse, hoje em dia, mano, é você sim. vê o Monster Cash, é só os vídeos que bombam, até, até botei aqui, ó, Eu botei na pesquisa. Os caras do Monster Cash. Eu botei é aqui me... na pesquisa, ó. Monster Cash. Mano, os, os tá vídeos, vídeo, hoje. Eterno, Paradinha, não sei o que, Danone, cara, e aí, pai. Bebezinho, não sei o que, pai, mano, é, Os caras são fomos. Os caras têm cupom de os desconto. só falam de comprar veneno, as manhã, as paradas, mano, é bizarro. É. Não, só fala de veneno é, é zoeira. Mas as coisas. Os assuntos que mais bombam no, no bagulho é veneno, tá ligado? Mano, tá muito na moda tomar essa porra, né? O bagulho também. Eu é... acho isso tão bobo, cara. E pior que tem uma. Tem um... Eu não tô querendo diminuir aqui o Monster Cat de, de forma alguma, porque eu, eu sou fã dos caras. Mas tem, tem alguns episódios lá que eu até às vezes assisto de novo. O, o. episódio. Um dos episódios com o Toguro, inclusive, quando o Toguro tava falando de. Da, da parte mais business dele. Mano, o bagulho é uma puta aula de, de, Sim, de marketing. marketing. Eu até mandei para, eu lembro que eu mandei para vocês eu, e falei, mano, assiste isso daqui porque isso daqui é uma puta aula de marketing. Então tem vários lá que eu me amarro, mas a galera gosta desses bagulho protocolo, não sei o que, low dose. Low dose. Tem essa mentirada né? agora da low dose, né? Low dose é 1 um ml de dura por semana, combo, não faz oh, mal ninguém. É, o co não, é, não o combo é bom, do mano, infarto. Mano. Os caras são uma figura, o mano. Combo do, do atriz do do ator pornô. O cara é, o cara, tá quando fala que não tá tomando nada, tá tomando uma dura por semana. Protocolo, não sei o quê. Mas vamos lá. É, o que a gente tava falando... Ah, vai ter a porradaria do Jorlan com... Essa com eu quero ver, ver também. O também. O Laércio é gente fina, cara. Mas esse eu no mar, no marcaram, não marcaram nada. Eu fiquei muito chateado quando teve aquela... Treta Inclusive, com o motoboy, né? Laércio, um abraço para você aí. Eu tive, eu, eu fiquei triste naquela época porque, mano... Eu, teve uma época que eu tava treinando lá na... na... Caralho, mano, o Alzheimer tá me pegando mesmo. Aí na... Não. E caralho, na academia, 20... na, na Gaviões, Gaviões. Eu tava treinando na Gaviões ali. E aí, um dia lá, sei lá o que eu tava fazendo, acho que eu tava aquecendo. Tava naquela bike dos infernos lá, da, da galera do, do CrossFit. Aquela porra é boa pra caralho pra, pra aquecer, mano. Fica cinco minutos ali, você tá pingando já. Eu tava aquecendo lá numa bike. Aí eu, o Lars ficou me olhando assim, ele falou, velho, você tem um canal no YouTube? Eu falei, tem, ele, porra... Tô ligado e tal, não sei o que. Eu falei, pô, já vi seus vídeos também. Mano, o cara foi gente finésima assim comigo, tá ligado? E o maluco é monstruoso, né? De vez em quando ele me dava uma moral, ó. Faz isso assim, assado e tal. Às vezes eu falava velho, dá uma olhada aqui, como é que eu tô fazendo? Ele, ó, acerta isso aqui, isso aqui. Mano, o cara é gente finésima. Sempre me tratou muito bem lá, humilde pra caralho, tá ligado? Os vídeos dele eram muito bons também. Muito humilde. Treino. Aí de... quando eu vi aquela parada, eu falei, puta, mano, que, que BO, tá ligado? É, Mas que bom que tudo se resolveu, enfim. É, eu, eu fiquei surpreso, porque ele, ele ganhou o processo contra ganhou, o Motoboy. Então, ganhou. assim, porque, ah, porque ele bateu no motoboy, ele ameaçou o motoboy. Ele ganhou o processo. Ele ganhou o processo, é. Então ele... assim, o motoboy é inocente, e, tipo, meu Deus do céu, tá batendo no trabalhador. É diferente a parada. Mas o cara, mano, porra, foi gente finésima comigo. Sempre me tratou muito bem. E, e tipo assim, porra, imagina, tá? Eu e ele, mano, na Gaviões. Um cara gigantesco. Eu já vi ele pessoalmente lá no evento também. Teve te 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 um dia, teve um dia ou outro de eu revezar aparelho lá com ele. Um outro brother que treinava com ele. Mano, os caras... Aí isso que eu acho engraçado. Porque aí, tipo assim, é, é, eu, eu posto muitos stories meu treinando, né? Aí vem uns moleque, mano, fininho, me chamar de frango... E, velho, eu do lado dos caras monstruosos, os caras me tratando, brother, normal, assim, como se eu fosse um deles, assim, tá ligado? É, que é o certo, que né? Que é o Tem... certo, é, exato, é. Os caras te chamam de frango? Alguns, alguns. Ah, o pessoal nos a, seus stories. A garotada, é, nos stories, ah, nossa, não tá sei o quê. Mas... E, e aí que tá, aí tipo, porra, vem é. um, um laércio, um sardinha da vida e, mano, porra, fala caralho, Bruno, que maneiro que você fala pros caras treinar e tal. Mas, enfim... É, teve uma treta aí recente agora do, do Laércio com, com o Jorlão, acho o Jorlão maior figura. Mas a gente ia entrar no papo do, do lance lá do Léo Stronda. Perdoar é... o passado. O Léo Stronda, óbvio que ele assumidamente viveu uma vida de putaria desenfreada. E ele teve lá que ele sofreu um acidente, né? Que... Ele tava... Não sei se ele ia fazer um churrasco, sei lá que porra que ele ia fazer. Mano, explodiu um botijão de gás em cima do cara, assim, tipo... Foi. Tô rindo aqui de, de, de tão estapafúrdia que é a situação, Eu acompanhei né? essa, essa parada aí. Assistia muita live dele essa época. E... E, velho, ele ficou mal naquela época, né? Ele, ele teve um tratamento lá que ele... Graças, graças a Deus, ele deu muita sorte de passar por um tratamento... Pioneiro lá no Brasil. Acho que nunca tinha rolado aquele tipo de tratamento para o pra, de ovelha, pra alguma coisa, carneira, alguma coisa assim. E aí... E, mano, ele falou que ele ele chegou a pensar em... Tá ligado? Ele tentou. Porque, o, mano, o cara derreteu, mano. Uhum. E aí, enfim, depois de passar por essa experiência, ele... ele é, primeiro ele... Eu, eu, vi, eu vi ele falando isso em vídeo. Primeiro ele... É, é, Questionou muito a né? Deus, porra, por que, que isso está acontecendo comigo e tal. E aí ele enxergou nisso uma... Um, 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 ele teve um, sei lá, digamos, um despertar espiritual, né? Ele teve uma experiência, né? Que a mão, você viu ele falando da mão dele e tal? É. E aí ele decidiu abrir mão da, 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 da vida é, hedonista que, que ele devia ter, né? Se bem que nessa época ele estava namorando, se não, se não me falha a memória. Mas, Mas era enfim, meio bagunçado, né? Não, não só decidiu abrir mão da, da, do, do hedonismo que a, que, a, que, a, que a vida de celebridade é, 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 traz, né? Pra vida de, da, da pessoa. Não só abriu mão disso, como, porra, ele abriu mão do, do, do o bonde da estronda, ele, ele saiu do bagulho, não, não quero mais saber. Então, assim, eu, eu fiz um vídeo sobre isso, elogiando a. A. a digamos a conversão dele a postura dele e aí teve uma galera é... alguns homens me criticaram mas mais mulheres me, cri... me criticando porque ai quando uma mulher se converte vocês duvidam e reclamam e quando é um homem vocês bate palma mas, mano é óbvio o que que eu... o que que o Léo os... vamos lá eu não quero ser eu não quero é... senão a galera Cristã, cristã, católica, sei lá, vai, vai me esculachar agora. Mas é, vocês vão entender meu argumento. O que, que o Léo. Fora a questão espiritual, por isso que eu quis explicar desse jeito a galera não me esculachar depois. Fora a questão espiritual, que é muito importante, qual ganho que um, que um homem tem ao abrir mão de todo o luxo do hedonismo, etc.? Qual ganho que um homem tem? Ele vai ser provedor, ele vai continuar sendo. Mas não para... tem ganho. Não. A mulher fez buscar contrário, ele tá abrindo, ele só tá abrindo mão e não tá ganhando nada. Não, fora a questão espiritual, que, que óbvio, para a pessoa vai ter um valor absurdo, um valor incomensurável, ele não ganha nada. Não tem o mesmo valor o sexo não adianta Agora, você querer tratar da mesma forma, o sexo para a mulher é diferente. Ela abrir mão da, digamos, da, da vida hedonista, ela entrar numa igreja e aí, beleza, zero a quilometragem e ela ainda vai arrumar um homem foda, porque uma mulher não vai querer entrar na igreja para pegar um afegão médio brasileiro, tá ligado? Afegão médio brasileiro é foda, mas... Ela é Vocês eu eu ela ela é uma, a mulher não vai entrar na igreja, principalmente a mulher bonita, bonita bonitinha. Ela não vai entrar para a igreja para arrumar um mediano, um magrinho de firma, tá ligado? Firma ela vai é? querer um dos caras top lá. Então, é, é, é só ganho. Ela só tem a ganhar. Agora já o Léo, o que, que ele vai ter. O que, que ele vai ganhar financeiramente? Na verdade, ele tem até a perder, se você parar pra pensar, né? Ele só tem a perder, a não ser que. A não ser que. Ele, por exemplo, ah, agora não é mais bonde da Stronda, é bonde, do, bonde dos querubim, tá ligado? <risos> <risos> e, mas, mas mesmo assim seria um público muito mais restrito, tá ligado? Oh, o que eu falei, Tanto, tanto que. É, é, por exemplo. A, a Tati Zaki lá, que se converteu e tal. Eu super acredito na, na, na conversão da, da, da Tati Zaki. Agora, é, Ela... Eu, ela eu provavelmente ainda... vai diminuir o, o público dela, porque, se bem que eu, eu não tenho noção de número de, de, de público evangélico, essas paradas aí, tá ligado? Mas eu não acredito que seja maior do que o público pop, Anitta, Luísa Sonza, bate a raba no chão, tá ligado? Não é. No caso do Léo Stronda... Eu comentei na época, eu fiz um vídeo também, logo quando eu soube sobre é, a conversão dele, eu comentei e veio o mesmo tipo de comentário. Muita gente criticando. falando assim: ah, mas nossa, se fosse uma mulher, você tava esculachando, se fosse uma mulher, você tava esculachando. A questão é que, também midiaticamente falando, o Léo Strondo ele não tá ganhando a vida, ele não tá fazendo conteúdo de como é minha vida de cristão agora. Honradinho. Continua... É, ele, ele continua sendo o Léo Strondo influenciador maromba. Ele abriu mão de coisas, ele não tá, ganha... ele ele só tá abriu, ganhando, ele não ganhando mídia, só abriu ele... mão de mídia, exatamente. É, entendeu? Aí a André Surak tá lá, meu Deus do céu, eu sou mulher cristã, escreve um livro, vende meio milhão de cópias. Mas isso aconteceu, ela escreveu aconteceu. um livro? Escreveu. escreveu um livro. Nossa, acho que eu vou ler essa porra, mano. Ela, Até... ela fala é. que transou o Cristiano Ronaldo e o cara era o, é, o, o Christian. É, Christian Grey do Christian Grey, é. Ela fala, se refere a ele dessa forma? Sim. Mas enfim. Você entende a diferença também na questão do, do, do marketing? Pô, uma mulher tá se convertendo, mas ela tá ganhando visibilidade com isso, ela tá ganhando conteúdo. A Twatizac já quer lançar música. Já lançou, na verdade, né? Música. Bonita, inclusive, a música. A voz dela é boa pra, pra coisa, ela ela gosta, é evangélico, bem. sei lá. Ela canta muito. Melhor bem. do que Pararatimbum, né? Sei lá, ah, mano. Ah, cara, eu acho. Que... <laughs> é. O dela foi muito rápido, né? Foi muito de supetão, de surpresa. Então, não sei. Não, ninguém viu um processo. o Aconteceu cara... alguma coisa com ela para ela então, entrar nessa brisa? O Léo Stronda, a gente ficou sabendo. O cara teve a questão do acidente, pegou fogo. É, demorou anos, né? A conversão do Léo Stronda. Cara ele, ele comunicou oficialmente agora, mas ele já vive assim há muitos anos. E já e, no, tá... e até então, tipo como eu falei, ele é só um influenciador maromba. Agora, é a questão do, do marketing também, mano. É, ele não tá, tá vendendo o, o CD dos querubim lá. <laughs> entendeu? A Tatizaki tá vendendo, porra. É, ai, meu Deus do céu, como eu sou honrado. Ai, meu Deus do céu, ó. Assina aqui a minha plataforma aqui, ó, pra você receber o, o pré-treino de Deus a minha, minha, minha reflexão mas, eu, mas o, principal, o principal elemento para mim um dos principais acho que é o principal é a questão da provisão não muda seja um homem se ele vai se converter ou não ele vai continuar tendo que se espera se do homem a provisão e, a e mulher a... ela se converte para não ser provedora para conseguir a provisão Exato, a verdade. além de conseguir a provisão não e tem outra que, que mulher vamos lá é... que mulher vai ver vai enche... brother isso isso é um assunto tão chato me dá uma preguiça de falar disso. Que mulher valoriza a castidade no homem? Ah, tem, mas assim, a gente sabe que biologicamente tem. A gente falando, mas. Tem. Ah, tem. É um negócio que. Tem, mas eu nunca vi. Até, até porque. Até porque outro dia eu reagi ao, ao vídeo de uma menina, de, de, uma, de uma mulher. É, eu não sei se ela é católica ou evangélica, sei lá a garota fazendo um vídeo falando da primeira vez que ela foi trepar com o marido na noite de núpcia, sei lá. Ah, é porque foi difícil de entrar. Foi a menina que veio aqui, não foi? Certeza Quem? que é ela. Você comentou dessa treta pra mim. Quem? Das embuste lá. Quem? Embuste? É, uma delas ficava fazendo um vídeo falando bacanal, aí era bem parecido. Tipo, mano, mas enfim, a não? garota, pelo que eu entendi, ela é influencer desse meio evangélico aí, sei lá, não sei se é. Católico. E pronto, era um dos vídeos da, da garota. A primeira vez que eu fui transar, demorou para entrar e tal, tipo, não tava encaixando. Aí eu sentei de um jeito. Ah, era uma loura, não, essa é outra. É, tipo, outra. mano, tá de brinks, tá ligado? Eu, eu tô mesmo. querendo saber quem foi essa daí. Mas, eu mas. Mas o cara uma amiga dela lá, pô. O que eu tô dizendo ah, é o seguinte. Não, de, o, dela, o dela foi de como é que. Como é que pode ela transar sem camisinha e, e, e não engravidar, será que ela é infértil? Ah, tá. Ah. É outra coisa. É que nem aquelas perguntas, né? Ah, o, o cara, o cara mandou no meu braço, será que passa na pele, né? E vai, vai engravidar? Uma pergunta louca assim, né? Você vai ficar, vai grudar essa porra? <laughs> vai ficar corando? Dá para fazer depilação, puxar vai, depois? Assim, vai virar tatuagem? Ai, ai. Mas pera aí, nem perdi. Ah, tá. É, então assim. É, o o aí encaixava direito, é só. É, mas é tipo isso, ah, não tava entrando, tipo velho. Mas Pô, não o, o, internet, a, a castidade cara. no homem, ela não é, ó, a castidade, ó, o, o homem, Se bem que não tem cena. Mas o cara ser cabaço e o cara ser inexperiente sexualmente falando, que moleque valoriza isso. Não, eu tô é, querendo é, achar. Eita! É. tá, tem. Tem, mas é. Não, não na internet. Eu não conheço nenhuma mulher que fala assim. Eu quero. A primeira coisa que ela vai escolher eu quero, eu quero um homem cara, virgem. Eu quero um cara cabaço e inexperiente. Não, eu quero um homem virgem. Eu quero então, um homem. Cabaço. Então, mas ela vai referir à virgindade no sentido Sim. masculino. Tipo assim, eu quero um homem virgem como Deus é, é, é pediu. Muito, muito religioso. Eu quero, né? eu, quero, eu quero um homem que vai chegar na hora ele vai ficar. Não vai saber como é que é. Que moleque vai falar isso? Ele não vai saber encaixar Vai o seu ter que né? Vai fazer um <laughs> vídeo depois. Eu não consegue encaixar os dedos mesmo. <laughs> Exato. Porra, mano, dá licença, é. tá ligado? E o que, que você acha dessa parada que existe e acontece também, tá acontecendo? Do Porque, assim, olha só. Como que eu vou falar sobre isso? É sensível também essa porra, né? A nossa bolha agora, mais uma vez. Cara, a gente critica muito, isso talvez é base da Pill a questão da romantização, da alma gêmea, toda essa, essa parada com relação a casamento, as mulheres e tal. Existe isso, né? É perigoso, né? É, é ignorância você romantizar nesse nível. Mas, a, mas tem um outro lado também, que é a romantização do cabaço. É a romantização da solidão, tá ligado? A romantização da... da boneca. <laughs> não, é um bagulho... Mano, tipo assim, não é nem um o extremo nem outro, tá ligado? A questão é que... É, assim, é, é legal ficar sozinho, tem esse lado também. Você não pode ser um cara que fica correndo atrás de mulher para caralho. Se você quiser, é problema seu, né? Mas não é, não faz bem. Tanto é que é por isso que a gente elogiou o Léo também fiz um vídeo. Mas, por outro lado também, você falar pro cara assim que existe uma virtude absoluta em ser virgem, cabaço, isolado, essa romantização também é ignorante. Eu acho isso ridículo, tá ligado? Então, velho, é, por, é porque eu, eu acho. Depois, sei lá, depois eu vou pensar sobre isso. Mas, por exemplo, eu, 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 não, eu não entendo porque as pessoas acham. Eu não, eu não entendo porque que a maioria das pessoas acham que determinadas atitudes são dignas de receber troféu, tá ligado? Por exemplo, ah, o cara que transa muito, pra mim ele não é digno de troféu. Assim como o cara que é, é virgem, pra mim ele também não é digno de troféu. Assim Pronto. como a gente falou lá no Redcast, nossa, 90 dias sem bater punheta. Porra! Que, que feito para a humanidade seu, tá ligado? Então, assim, eu não sei, mano. A galera, as pessoas. Eu queria entender de onde que vem isso. Por que, que as pessoas querem troféu por conta de coisas que são banais, assim, tá ligado? Tipo... O que, que é, a gente quer atenção, é, um né, cara? É óbvio que, mais uma vez, eu não tô querendo aqui diminuir, mano. Pro cara que tem problema de masturbação, é, de compulsão Sim, por masturbação e, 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 e pornografia, óbvio que pro cara isso é um feito. Só que daí, grupos na internet começaram a tirar onda de Ai, ah, mano, porra... Você transa e eu sou, sei lá, tá ligado? Uhum. O cara, o, o cara se o cara ou mulher, sei lá, qualquer porra que seja, grupo se julgar superior ao outro porque um porque transa, o outro porque não transa, o outro porque não bate é, punheta é a mesma coisa tipo, é... Cara, é a mesma coisa mano só que tipo, do, do, do lado diferente de, la, de lado é. opostos é tipo mano relaxa se você quer transar transa se você não quer transar não transa se você quer bater punheta bate se você não quer não bate mas não bagulhozinho assim. Queira... É, não da não vida de não ninguém não é por conta disso exato tá tipo... você não vai ganhar um prêmio Nobel por causa disso tá é, não é uma causa nobre tá <laughs> Calma, ligado? exato Cara, é que assim. Mas eu... faz o que você quer fazer, curte a sua vibe aí, mano. Não, eu reconheço que existe um fator, assim. Que bota no homem essa parada de que se você não come ninguém, você é fracassado o fardo e... da, da da pica, o né? O fardo de, de ter que empurrar em todo fardo mundo. Não é não. É, é, tem que comer e não pode reclamar, não. Se broxar, ainda vai, vão, <laughs> vão fazer piada com você. Mas assim, cara, a questão é que. Beleza, eu entendo Esse isso. assunto, coitado daquele rapaz aí do Lucas. É isso mesmo. Mas Todinho, tamo junto. Minha parceira, a é ela fez lá a bariátrica. É. Então, assim, eu entendo essa questão. Só que também, é ao outro lado de você completamente romantizar o cara, Se vejo, como se ele fosse um deus, um faraó, né? né? Porra, aí não. É, acho, né? acho ma... Não, acho maneiro. O cara, assim, eu, eu. Só pra galera não não, não entender errado o que eu tô, o que eu tô querendo dizer. É, óbvio que eu acho digno e enxergo o valor no cara que, brother, eu quero casar puro, eu quero casar vivo. Mano, eu acho maneiro pra caralho nos dias de hoje. Uma mulher uhum. ou um cara que escolhe isso, eu escolhi esperar, né? Eu acho do caralho, brother. Só que, porra, daí é você querer um troféu, mano. Seja, seja menos, tá ligado? Relaxa, mano. Não no dá crack. pra fazer disso uma causa. É, relaxa, dá no dá pra fazer crack disso aí, uma calma. perfeito. Exato. Não dá pra fazer disso uma causa, calma. Então, calma. Por que romantizar, porra? <laughs> Mas a, o, o foda, eu acho que aqui, na internet como um todo, ah, só, só, tem só, só deixa eu colocar um ponto. Nesse ponto, eu concordo com a galera da sigla que esculacha o, o, o Brigadeiro. Que o Brigadeiro quer tirar onda com os caras porque ele transa e os caras falam, mano. tipo Não, ele é o exemplo oposto. Só que a galera também não pode falar, Ai, mano, o certo é a gente que não transa. Eu sou Volcel, mano, Volcel é... parece nome de carro, tá ligado? Vai tomar no cu, <risos> <cara>. <risos> não, de carro, carro de... <laughs> de 1900 e pouco. Mas assim, cara. cara não dá é... para transar dentro de tão pequeno, Putz. tá ligado? <laughs> é mas assim o brigadeiro ele é um exemplo nesse caso desse exagero que é uma ignorância esse negócio você tem que fuder geral <laughs> porque porque, porque que não, a não, questão vai, em vídeo dele ele, falou ele já que... assumiu que é um erro isso daí Ele já assumiu tá. né? não, mas, mas eu não falo na questão moral é um negócio que atrasa a vida do cara sim fuder porque geral. É, porque o cara vai ficar embalado, o cara vai ter que ficar gastando dinheiro pra caralho, o cara vai ter que ficar aguentando muita rejeição, entendeu? Vai, e é um negócio ele que. ele vai comer a mulher lá que o brigadeiro falou que tinha um buraco na barriga. E é um negócio que o cara vai gozar, mano. Ele cara, vai querer sumir falar, dali, vou, tá ligado? Eu vou, eu vou Não um é bagulho, legal. legal. Eu vou falar um bagulho aqui que depois a galera vai me impregnar. Mas enfim, hoje em dia o sexo é muito caro pro homem. Sabe por quê? Hum. Porque o cara tem que ser o, o, o Machine Man, tá ligado? Tem que ficar... Se não é soca Fofo. Exato. Então, o sexo hoje em dia é muito caro pro homem. É, podem se também... O cara não, se o cara não tem a performance de, de topo, ele é o Soca Fofo. Então, brother, é oneroso pra caralho pro homem hoje. E podem queimar o filme dele, né? Exato. Alguém pode exato. usar exato. Então, soltar na... Então, sexo no... hoje em dia é caro pra caralho, no, um, homem, grupo bro. No grupo do WhatsApp e tal, vai rolar lá que o cara não bota filme. Tem isso aí. Então... <laughs> Pode queimar o filme. Mas então, nesse exemplo que ele fala, é isso, né? A questão do cara também tem que comer todo mundo, pode atrasar a vida do cara. Mas você querer fazer uma causa porque você não quer mais transar e como se você fosse superior, cara, aí é, realmente é, o, é, o, é, é complicado. É, é o que eu sempre falo quando, sei lá, quando surge esse assunto de sexo, é o que eu falo, mano. Eu dou graças a Deus de eu ter perdido a virgindade com 18 anos, brother. Que é uma parada que, nossa. Eu, eu, eu nem lembro. Eu, eu acho que na época eu não era noiado com isso, não. Eu não era. Não, nunca fui noiado com isso. Mas eu dou graças a Deus, cara. Porque assim, comparado com a garotada que, mano, com 13 anos, porra, metelão, pai, aí, velho, engravida uma garota é, do nada. Porra, mano, quem dera. Quem dera, quem dera. Pra, pra garotada aí, independente da sua idade, brother. Independente de você, tá? Vamos lá. Não tô falando do virgem de 40 anos também. Não querendo falar mal também. Mas assim, para você que tá na adolescência aí, seu, na flor da idade aí, 15 anos, ou para você, mano, tá entrando na vida adulta, 18, 20 e pouco anos, se você for virgem, brother, brother, não, não se martirize por conta disso, não se torture. Isso eu concordo. Agradece é. a Deus, velho, que pelo menos você não saiu fazendo merda por aí de engravidar e, e uma garota e ter um. um, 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 um você ter um, um, uma. Um filho, né? Sendo que você não planejou e tal, brother. Curte, curte a, a sua castidade aí, sua virgindade. Quer dizer, nem, nem toda a virgindade é casta, né? Mas curte o, o, o seu incelismo aí, sua virgindade numa boa, porque, velho, você não tá. Você não tá perdendo nada, brother. Você só tá. É, agradeça a Deus de você estar tá se livrando de ter um, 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 um filho aí não planejado. Também. Eu, eu, do... acho, eu acho importante nessa hora o cara ter autoconsciência, é muito importante. Porque às vezes o cara ele tá num sistema de, sei lá, culpa ou viagem de confirmação. É só esse o problema. E o cara, ele tá indo no alto engano Aquilo pro cara tá sendo... Ele tá se martirizando, ele tá sofrendo e ele não tá analisando por quê. Então, assim, o importante, cara, é você também é, não levar esse sofrimento adiante. É isso que eu quero dizer. Ah, inclusive sobre... Se isso tá sobre... sendo um sofrimento, um peso, alguma coisa, cara, estude a possibilidade de como que você pode resolver. Por... Porque nenhum homem gosta de carregar isso. Mas então, por isso, por isso que... Por isso que é interessante esse, esse lance que você falou de ficar romantizando. Tipo velho, a partir do momento que a virgindade do homem passa a ser um, um problema para ele, mano, vai no puteiro, acabou, velho. Ou se o cara é do resolvi esperar, então espera, mano, porque sim. Mas tem, espera, mas trabalhando, o que, que eu posso fazer para é, resolver? O que eu ia é, falar é que existe muito sabe conteúdo um bagulho, sobre sabe um isso? Curioso, olha, olha só a, a bola que eu vou levantar aqui. Você não vai morrer também se você perder olha, a virgindade, olha, a... vai acabar o mundo, porra. Repare bem, repare bem na bola que eu vou levantar aqui. Sempre que eu falo essa questão do GPSismo, aparece meia dúzia de mulher criticando. Agora para e pensa o seguinte. Um número considerável de mulheres perde a virgindade para um Chad que, mano, o cara leita e vaza e não tá nem aí. Qual a diferença disso para um cara que vai perder a virgindade com uma GP? A diferença é que o cara pagou. E o cara pagou financeiramente, porque o preço Psicológico, bairro emocional, o homem paga um preço muito mais barato. Comparado com uma mulher que perde a virginidade com um chad, metelão, foda-se, a mil, tá ligado? É, então, a GP tá esperando justamente isso, que o cara só come e vai embora, né? Exato, e a mas, mulher qual, tá esperando mas qual o, o que prejuízo do cara? pro cara? O cara meteu louco, o cara mentiu. O cara... É mulher mas mas qual, ponto um que qual ponto que eu tô levantando? Qual o ponto que eu tô levantando? De todas essas mulheres que criticam, ai, mano, vai sair com o GP. Quantas delas não perderam a virgindade com um chad que leitou e vazou? Sim. Não, eu acho que o argumento nem é o, nem é o da virgindade, o argumento é o da questão de relacionamento disfuncional. Também, também, também. Esse, você tá ligado qual que é? Você também, já falou? Também. Esse é o, que, é o que você comentou uma vez, porra. É... O cara, ele se ele, não, se ele não sair, se ele não sair com o GP, ele vai tratar como GP uma mulher que não é, tá ligado? Exato, então é melhor ele sair com a GP. Pode ser a filha de alguém, pode ser uma mulher que quer um relacionamento. Pode ser uma mulher que não quer um relacionamento, mas como você falou, a sensibilidade emocional para ela é maior. Entendeu? Então, quando o é um cara ato faz. É nobre sair com a GP. Ah, nesse sentido. Tá poupando uma nobre donzela. Tá poupando uma nobre donzela. De e... Emocionais. e tá se poupando também de se sentir culpado, tá ligado? De usar alguém. E aí os dois se entendem lá, ninguém fica culpado. É o certo para a sociedade, não. digamos assim? É moral? Não. Mas é ao, menos funciona, é ao menos pior. funciona, exato. É o tipo menos pior. Tipo capitalismo. Eu tava tipo falando Que boa. O que tem muito vídeo é de cara que é virgem de cara que fala que ele não sabe chegar em mulher, que ele não consegue, que ele é bom em outras coisas, mas ele não consegue se dar bem com mulher, ele já entendeu que ele não agrada a ninguém e que na verdade ele tá certo de parar de chegar em mulher, parar de se preocupar com mulher, parar de pensar em mulher. Eu falando que isso tem bastante, tem bastante vídeo relatando, não tipo o Cadu, sabe? O Cadu falando de, ah, porque eu sou que feio. É Cadu? Cadu. Ah, Cadu. tá o Cadu. O Cadu. Ah, porque eu sou feio. Não, porque as mulheres não, não querem ficar comigo. Porque hoje já aparência e eu não tenho e tal. Tem muita mulher falando isso. Tipo, é muito cara falando isso. Não, as mulheres não me querem. Eu já entendi isso e eu vou parar de, de tentar, vou parar de me preocupar. Só que ele tenta pelo lado negativo, né? Ele nunca experimentou. Ele nunca teve essa chance. E aí, ele tá nessa de que eu vou morrer virgem e tal. E aí, você vai nos comentários desses vídeos. É um monte de cara falando assim, ah, tô aqui com 22 e tô bem. Tô aqui com 25, 32, 30, entendeu? Um monte de cara que é virgem. Em céu mesmo. E esses caras que só comentam nesse tipo de vídeo. Eles só aparecem nesse tipo de vídeo. Ah, justificando o incelismo deles como eu estou no caminho certo porque eu descobri que minha vida é assim, esse é o meu destino e não quero sofrer mais e tal, entendeu? Isso, ah, isso me preocupa. Que sejam felizes na medida do possível. Eu espero que dê certo. Não, se o cara tiver é, consciente, é isso que importa. Né? Ele tem que estar tá municiado de informação e auto-reflexão Pra tomar essa decisão. É, sabendo sabendo para maturidade seu barco, tá arrumando, brother. Isso. É, essa capivara é sua. É, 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 Banca é, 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 suas é... escolhas aí, foda-se você, ué. Como é que é cada cachorro que lamba a sua caceta? Cada nesse cachorro carro. que lamba a sua caceta, meu querido. Então essa é a minha preocupação, cara. É, é você, porque muitos caras estão no alto engano, essa é a questão. Os caras não estão vendo que o você barco dele é mais like de 25 aí. Vai, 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 o... vai bancar o quê? Ah, essas escolhas. Vai segurar esse tipo de, de vida até o final do, dos tempos? Ah, muito difícil, né? O homem é, não tem como. Porque esses caras veem vídeo de mulher toda hora, Você falam de mulher toda hora, mano. Ah, é mentira. É, então, Mesmo os caras que, que não, não querem mulher só falam de mulher. Né? Sim, a <laughs> gente só fala os de cara, mulher. Os caras que não querem mulher só... Ah, é, olha só. A gente dizer, faz isso é a mesma coisa, mas vocês também fazem a mesma coisa. Exato. Porque a audiência quer isso, cara. Porque o homem gosta de mulher. Mano, não adianta, não brother, adianta, não adianta. Mano. Desde que o homem é homem, dinheiro, sexo e poder... Sim. É aquele ditado: se Deus fez alguma coisa melhor que mulher, ele escondeu pra ele, mano. Pra fazer o quê? É uma realidade. Eu acho que é uma força de expressão, porque os Esse caras fazem. Tratam... o corte do Miguel Mangina também. Tá Miguel Mangina, é o título. Ah, mano, eu, eu, já, eu já me libertei, mano. Eu, eu já. Como é que chama? é que chama? Eu assumi o Mangina interior já. Já era, isso aí. Que <laughs> é bom, cara. Eu não aguento ficar fazendo isso. Tá vai namorar, vídeo. Miguel? Tá namorando também? Eu não tô namorando, não. não. Mas assim, eu não aguento ficar vendo um vídeo lá, fazendo um vídeo da Yasmin Brunet, mano. É, e uma vontade de falar que ela é gostosa e que ela é bonita, eu não posso falar? Porra, eu falei, Porque... que, ela, eu falei que ela era bonita até minha, até minha namorada ver me zoar. Porra, ah, pelo amor de Deus, cara. Não, mas eu tô ah, Você falou que ela é bonita? Mas você namora, né? Ela, ela falou de tá zoeira. Tá querendo pegar. Tá querendo ela... pegar. Não, mas então, o que eu quero dizer, voltando sobre, voltando sobre essa questão. Do, da mulher é que assim, cara, é, é lógico que quando os caras dizem. Vou dar um exemplo do que eu tô querendo dizer. Isso é, isso é uma força de expressão nessa porra de é, a questão de se Deus fez alguma coisa de mulher e tal. Porque assim, o brigadeiro, mais uma vez, ele falou, ele falou: velho, tudo que a gente faz, se você parar pra ver, é por causa de mulher, a gente quer dinheiro por causa de mulher, a gente quer não sei o que. Isso não é verdade, mano. Isso não é verdade que a gente quer ganhar dinheiro, a gente quer ter várias coisas só por mulher. É lógico que não. Lógico que a gente quer ter por nossa causa, a gente quer ter porque a gente quer aproveitar a vida, porque é bom ter um conforto. Não é só a mulher também. Quem tem um nível mas alto. Existe, de consciência, isso é falso é, esse pensa assim, mas a maioria mas... Não. a gente por aí que fala No instinto querido, mesmo. Tô... Eu superei minha natureza biológica. <laughs> Eu superei quem minha que, natureza que você verdadeira. acha que tá certo nessa treta toda? Mano, Brigadeiro, tá... oh, filósofo pra Piton. Mim, quem tá certo é quem chegar no final Mais do feliz. processo e não reclamar boa é isso é isso chegar Perfeito. no final do processo não reclamar não ser amargo não ser ardido uhum. essa pessoa independente de que caminho escolher eu concordo com você eu, eu tô eu tô pelo, pela qualidade de vida dos caras eu quero que o cara tenha qualidade de vida melhor que ele achar para vida dele se vai ser solteiro vai ser com boneca vai ser com gp vai ser namorando ou casado eu quero que você tenha qualidade de vida irmão. é isso que importa não, você eu, tá de eu passagem quero, aqui. eu já falei para vocês eu quero estar tá vivo para ver a não é, a boneca, é o boneco, é o wife eu quero, eu quero muito, mano Você tem uma coisa que eu, que eu peço a Deus Apesar de não ser um pedido lá tão nobre assim É tá vivo para ver a distopia cyberpunk Acontecendo, mano, que vai ser um bagulho engraçado <laughs> Quando as bonecas tiverem, mano É mais provável a, a distopia entre cyberpunk nós. Ou o inverno feminino Com, Não Mas é, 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 é Vai ser relação causal, caralho que é, não entendi. A distopia cyberpunk vai causar... o Não vai ser nem inverno, vai ser a era glacial. A era né? glacial feminina. Era do gelo feminino. Concordo. <laughs> Cara glacial. casando com boneca e as mulheres tendo que trabalhar até 80 anos pra se sustentar. É, aí mulher melhor, provedora. Aí eu acho melhor, mano, fazer um... Um separatismo logo e, mano... Separar. Boneca, Playstation 10... <laughs> Já vai, ter <laughs> já vai ter o Playstation 20 já nessa é, essa é, época aí. É. Tá de Ai, bicho, caralho, mano. porra. O que, que mais a gente pode falar também de assunto? Tem superchat? Super superchat. superchat é já quer é superchat? Pô, é muito bom quando vê alguém da Redpill aqui, porque o assunto rende muito, cara. Tem muita coisa boa pra gente falar, cara. As melhores lives. A galera quer que a gente, a gente entenda, não tem ai. que ficar. A gente, pô, tá falando a nossa mesma. A mesma é porque língua. não tem que ficar dando volta, né, mano? Quando tem que explicar muito, aí fodeu, né? Ah, é, é, dá preguiça, explicar cara. Explicar as coisas da Red, dá, dá preguiça. E a gente não se sente julgado, né? em falar as paradas, né? Sim. A gente tá ligado. Então vamos lá, se a gente pensar em alguma coisa a gente. Ah, deixa eu perguntar não, então, uma a coisa. Do brigadeiro bem... com... Deixa eu um... perguntar uma coisa pra vocês. Pessoal. Aquela menina tá trabalhando com vocês agora? A cabelinho? Tá. Qual que é a cabelinha? A... Oi? Cris. Cabelinho tá trabalhando. <laughs> Franja na testa. Eu não sabia. <laughs> cabelinho tá trabalhando com vocês, é isso? É, ela... a gente contratou ela Que a Mundial feminina é mais barata, né? É, Você... pois, ah, é. é, tem essa, tem detalhe. né? Detalhe. É. Detalhe. A gente tá pagando ela com. Dura Testão <laughs> Anticoncepcional a gente... <laughs> e absorvente <laughs> é, o, é, o, é o kit dela, da cesta básica. Então, beleza. A gente lembrando de alguma coisa aqui, a gente já traz mais um tópico. Então, olha só, temos aqui o Midas invertido. E... Midas invertido vira merda, o que é? Acho que é né? Deve tocar um negócio, vira bosta. Um ver Totem Maori, Belugosa e Crash Face. O que <laughs> acham da treta do Mano Batista? Essa eu não tô sabendo. Do Amado Batista? Ah do tá, Mano é do Batista. Amado Batista. E até mais o Amado entrou na forçada. Até o mais amado entrou na forçada. Eu não tô sabendo o que aconteceu. Cara, dessa. ele. Alguém já fez vídeo? Assim, eu Você ainda sabe? não fiz vídeo sobre, tá na minha fila. Mas. Eu acho. Acho não. Vamos lá. Se ele levou a, a moçoira lá, a jovem donzela, pra morar com ele. E não Não foi pro cartório registrar uma união estável com separação total de bens, ele mandou mal. É porque eu não sei se, ele, se ela tava morando com ele, tá ligado? Ou se eles estavam namorando e ela passava uns tempos na casa, a pé dele, sei lá que, porra. Mas acho que ele até dava mesada pra ela, algum bagulho assim, mano. É, uma, é um eu negócio meio complicado ver, mesmo. Atrás Mas ver, é basicamente isso que você falou: não teve um acordo pré oficial não teve união estável mas isso é porque muitos é, existe um discurso de que se você não se você vai para a separação total de bens você não é homem de verdade você quer usar a mulher pera aí como é que é tô te falando existe não não não... não... de que se você vai na união estável na união da na união estável com separação total de bens que seria esse o conselho o Amado Batista ah. você não é homem de verdade você está querendo usar a mulher entendeu só que sim é... É, o pessoal não entende que quem quis inventar divórcio sem culpa, quem quis dar golpe de pensão é, pra, pra ex-esposa, etc... Women. Foi justamente for, for as mulheres que escolheram isso. Pelo que eu vi aqui, ele dava mesada pra ela, ó. Contou que ele não permitia não permitia com que ela trabalhasse. Palavras dela. E que ganhava uma mesada para fazer suas coisas. Ele me dava, ele me dava uma mesada para ir no cinema fazer unha 10 mil, porra. Caralho, 10 no <laughs> um <de> cinema <laughs> e fazer unha. Pra cinema, é. Mano, ela não podia ter falado outra coisa, tá ligado? Tipo... Tá compensando casar com o Amado Batista. Caralho, mano. É essa a conclusão. E ainda tem que. Vai dividir os bens ainda. Mas é, também, o então, que um cara que tem a idade do Amado Batista queria com a menina de 19 anos? Tem que se foder. 19? Mas... É, parece que era novinha. Mas é o que eu queria saber, é, assim, mano. mas aí é foda também, né? Se o cara dava 10 conto, não sei se ele sacaneou ela, mas a menina podia ser grata e falar, caralho, você já me dava 10 pau aí por mês, eu não vou... Querer mais nada, né, meu? Não sei se ele fez merda, né, mas... Cara, mulher moderna e gratidão tá é, é, é isso, né, mano? Não cabe. O cara já dava 10 conto ele, na mão ele, da mulher. Ele mandou mal, mano. Ele mandou mal. Se ela tava morando com ele, ele mandou mal. E, porra, a mulher amado Batista, não tem 18 nem 20 anos, né? Foi faixa branca puta, mano. Ah, ele achou que ela tava com ele porque ele canta bem e porque ele é bonito e é. jovem. Beleza, ele então. tem que fazer, tem tem um que fazer curso com caneta azul, mano. Quem diria? Exatamente. Caneta azul vai ter que ensinar o Amado Batista. Você vê, né? Caneta azul. Eita, nós. E a galera tira ele de louco, né? né? Ele se finge de doido, né, mano? Ah, eu acho que ali é assessoria. Alguém. Alguém. É, é no é dele, coisa, velho. Falar em se fingir de doido, mano, do nada me vê aqui. Cadê o Daniel Fraga, mano? Não sei quem que Daniel é. Daniel é, Fraga tá em Portugal, né? Escondido. Você não, não sabe quem é? Não sei. Procure saber. Se você soubesse, Já você falar, Tava tá rico. Daniel Fraga? <laughs> Tava tá rico. Caramba. Mas talvez talvez você não tivesse aqui também. É, eu tô bom. É, tipo, usar uma beinada em brasileiro. É. Eu não, assim. fala isso não. Pelo amor de Deus. Não, ele é tipo um cara escondido, mas ele não, desafiou o Estado e ganhou. Não foi agido para fazer coisas nesse nível. Não, não, não cometeu o delito, é. Mas ele desafiou o Estado e ganhou, meu querido. Quem desafiou o Estado e ganhou foi o Renato 38 e ele? <laughs> Vem na 300 então também, tá? Ele tá nessa. Tá. Nos Bitcoin lá da vida. Ele vendeu é. um Uno 94 por 3.500 reais e comprou Bitcoin em 2000, 2012. Ah, então ele fez dinheiro. Mandou bem. É. Como dinheiro. Bitcoin tá 200 e poucos mil, é isso? 240. E a mina da FBI lá, vocês estão vendo? Tô pedindo para eu fazer vídeo sobre isso. Não sei quem que tá aqui. A mamãe falei, postou um vídeo lá, só vê a Thumb só. Você Lelis, né? É, é esse nome? Não sei. Você não mas, sabe quem não... é Patrícia Lelis? Eu já, não, eu já mano, tinha mano, visto várias notícias sou sobre tipo isso. Eu grato por não saber quem é ninguém. Mano, nessas isso porra. daí é. O bagulho chega a ser. Quer dizer, eu, eu ia falar, eu ia usar a expressão fantasioso, mas não fantasioso. Parece até enredo de, de filme mesmo, cara. O negócio é muito louco. O bagulho é louco, mano. Shit's crazy, man. É. Shit's <laughs> crazy. Você chegou a ver essa treta? Eu não fui atrás. Tô, eu, eu provavelmente não vou fazer vídeo sobre, porque isso aí. Só tem viés político e aí eu não. Prefiro não. É, o cara, os um caras salve tentaram... pra Patrícia Leles aí. Os caras tentaram trazer alguma coisa de manipulação, tipo Suzana Richthofen, que manipulava os promotores, ela parece que também era sedutora. Tentaram me, me trazer essa perspectiva para fazer vídeo. Não, ela é mitomaníaca. A Patrícia Leles, ela. Ela gosta de contar uma é, história, pelo visto. Mas né? ela é manipuladora hum. mesmo nesse sentido, e por ser mitomaníaca, ela mente muito bem. Hum. E ela não demonstra sinais de arrependimento, etc, etc. E aí o que acontece? Ela, a vida dela, pública, ela mentindo e enganando homens o tempo todo. É, então, isso que, então ela que... já namorou o cara famoso da direita, ela já teve caso com, com outros caras também, que, que onde ela conseguiu uns favores. Entendeu? Aí ela acusa falsamente pessoas de crimes sexuais, como foi o caso do Marcos Feliciano, na, na época que ela era. Ela ah, trabalhou nossa, lá, né? mano. Ela trabalhou lá no, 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 no escritório do Marcos Feliciano, acusou. Ele de, de assédio, de tenta, não sei, tentativa de estupro, Nossa, não sei que o quê. Bagulho Nessa época, o Marcos Feliciano só se salvou porque, tipo, isso não tava em voga. Esse negócio de falsa acusação de mulher não existia. A, tipo sorte de de foi, a sorte dele foi o timing, né? Exatamente. Onde, o dia que ela acusou ele, ele tava em outro lugar e tinha gravação, tá ligado? Tinha a gravação dele entrando no prédio e tal, participar de uma reunião. E era, tipo, quilômetros de distância. E aí começaram a ver as mentiras dela e tal. E aí, várias mentiras. Ela é, mentiu para várias pessoas do próprio público e deu um golpe de, de que ela era advogada de imigração, não sei o que, para con conseguir ah, green isso card é nos tem, Estados isso é Unidos. Tem, Mano, é mentira assim, né? em cima de mentira. E aí ela tava casada com, com um cara gringo. <laughs> Casou com um cara gringo e tal. Tô casada com um americano. E aí ela tava postando foto com o filho. E ela roubou o filho, velho. <laughs> roubou o filho de uma mulher postou com o seu cintil teve essa filho. história que a, a, a tiazinha foi e falou oh, mano, para de usar as fotos do meu filho aí caralho porra, caralho é, ela tava com uma criança de moleque? filme Nem cinema mesmo essa porra não, o bagulho é de é rolhodiana é tipo, rolhodiana é, versão mulher que isso, cara Mano, a história dela, quem caçar a história dela ainda dá pra fazer um documentário, mano. É, essa homens, homens um é segredo, mentirosa né? e, manipula, e manipuladora. Tem Lembrando, ela fazer um casal Ela tem menos de 30 anos, tá? Então, power, assim, tudo isso power, aconteceu uma história atrás da outra. Tá ligado? Aquela expressão power couple, tá ligado? Uhum. Tinha que ser ela com aquele. O cara lá que falou que era filho do dono da, da Gol, sei lá. golpista do Tinder? Não, não. não esse, cara, daí, esse daí é brasileiro, que ele Tá falando. ligado? tá ligado. ligado. É, esse cara é da hora, velho. Eu queria entrevistar ele. Foi, que... foi, long, foi longe também ele. Ele ah, disse que pegava modelo com essa história aí. Só pegava mulher nave, só. Puta merda. Olha só, o Alexandre Husky mandou cincão. Salve, Bruno. maior satisfação te ver aqui. Através de você, eu conheci a Red Pill, é, o Miguel e o Júnior também. Você é uma referência da Red Pill e a minha inspiração. Conhece o Alexandre Husky? Tá ligado quem quer, é, né? Sei, sei, sei. Ele sempre tá aqui. lembro dele. sempre lembro dele. Um abraço pra você aí, brother. É. Inspiração, Bruno. É inspiração de todo mundo, quase, pô. Com Thiago Schutz, do Sedutor afro, minha, do Bruno, do Ricardo... É, eu também, Bruno, não adianta, filho. Você, tem que, você vai ter que assumir esse B.O., irmão. Vai ter que assumir esse B.O., <laughs> Bruno. Na lista dos investigados, meu querido. Tá na, tá na lista da Interpol, <laughs> mano. Cabeçando, mano. É, mano, você é, ai, ai. como é que se fala? Primogênito da Red Pill, Primogênito, Redpil, primogênito tá, príncipe. príncipe da Red Pill, Bruno, não, mano. Ó, <laughs> oh. eu não essa dessas porra, mas eu vou falar. O ponto do corte é, Alexandre, o príncipe da Red Pill. <laughs> Já era. Faz uma também maneira, olha só. É, ele volta aqui ele fala assim... Miguel, três anos vendo o seu canal e eu me sigo me surpreendendo. O vídeo da Yasmin Brunet ficou top. Próximo episódio da Red no Vilela, sua presença é indispensável. Cara, tem que ser nós quatro lá, né? Se fosse, ia ser maneiro se tivesse lá. Ia ser legal. A gente fazia as lives lá, né? Rachava o bico, era, era bacana. Na época canal. das lives, eu ainda a posso das lives era a melhor bom, época. Muito a legal, melhor. muito engraçado. Nossa achava o bico falava Cara, muito coisa Era, era muito engraçado. Era, era toda semana, a gente, a gente trocava <laughs> ideia. A gente podia falar à vontade, mano. Ninguém ficava enchendo o saco, cancelando a gente. Agora, qualquer coisa que a gente fala, não sei quem tá reagindo aqui no RedCast. É, né? é. Não pode dar um bom dia, né, mano? É, não pode criticar a MSOL mais, mano. Em paz. <laughs> Porra, caralho. Faz tempo que a gente não fala de Emissol, velho. Quem faz tempo que não fala de Emissol? Acho que eu, você faz tempo, né, que não fala de Emissol. Às vezes eu falo. Um videozinho ou outro solto, eu comento. Já falei o que eu tinha para falar. Não tem mais o que falar, né, mano? Não tem mais o que... É aquilo. Dê me é. sol Daí pra frente, agora é só pra trás, mano. <laughs> Daqui a pouco não pode mais falar de mulher de 30 anos também. Já tá na lista também. Já da... tá na lista também. Caralho, olha só. O Hector Matheus mandou cincão. <laughs> Júnior, imita o Gabriel Monteiro. É Roland agora. Eu ia sair com a novinha porque meu pau tava tinindo. <laughs> que mais? Véio? Não, esse é pra assim, é, é e, tá né, e aí cara. a noite ia é rolando. É rola pra cima dela. É assim Parece que... Ronaldo Fenômeno, caralho. É. <laughs> meio fanho né? É meio... Meio, meio funho. Aí olha só, quando teremos a parte 2 do Aldir Gracindo e o Igor Pereira já chamaram. Você conhece o Aldir que veio aqui? Claro. Bom, dinheiro ele é das antigas. Ele é das antigas, é. Já é... troquei umas figurinhas com ele é, no salve, Instagram, sei lá. Ele já fez live com ele? Hum, não, não. Só troquei umas ideias no, no Instagram. Sabe sei quem lá. sumiu? O e era comentou. dessa época? Ah, as minas do Manas e Manos, né, mano? Sumiu, sumiu? não. Só mandar oi pra elas, que elas mandam um oi de. Ah, tá, de. de... de produção de conteúdo, ah, mano, tô falando. Mas aí é... É elas viraram mães, né? É. Ah, viraram é. Mães, saíram fora. A Karen ainda mãe, a a a Damaris, a, também. a Damaris também, né? Porra, aí, mano, ficar tomando na cabeça com o filho é tenso, né, brother? É, é. Tá vendo, ó? É. Pessoal tem que decidir. Ou a mulher mas faz tem... alguma coisa na internet ou tem relacionamento. Não, mas, mas atualmente existem boas representantes aí, brother. Tem, um uma, tem uma mulherada que tá produzindo conteúdo. Não só produzindo conteúdo, como o mano. Mais valquírias aí da, da... Boa valquíria. Da rédea, tá ligado? Tem a Rafaela. Tem várias advoga advogadas, inclusive. Tem várias advogadas aí. Tem uns canalzinhos aparecendo. Encabeçando, né? é. Não, tem. Isso é verdade. Mas eu só, só, só relemi porque é coisa da antiga, né? Dessa época aí. Que eu, era, a discussão era mais social e. É, jurídica. mas com, eles, com elas o, o bicho pegou pesado também, né, velho? Muito. Elas foram pro Brasil Paralelo, não fizeram? Não participaram? Elas mas chegaram o, foram Mas, longe. Eu, mas, eu, mas eu, com elas o negócio foi, foi pesado. Foi pesado? A né? Karen com certeza até hoje deve receber ameaça de. O delas não foi processo da Maria da Penha ou não, do Instituto? Não, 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 Mari não começou com isso daí, é. Marifé. Ah, foi Mari a Karen chegou a ser investigada. Teve. abrindo uma investigação lá de acusação de que, mano, enfim. Caramba, é um negócio Puta, pesado. Hein? Puta, aí é, aí é difícil hein? esses casos assim. Começa com T. O, o Aldir, ele. ele comentou com a gente que ele veio antes do Rakun, né, mano? Que, Sim. O, que o cara, ele é. Não sabia, não, cara. O cara é. E não é valorizado, Sim, né? Sim, não o, é valorizado. O Aldir... Mas é ele deu uma sumida. Ele, ele... Sei lá, Calma, gente, né? aí Se o Aguirre, ele ele produzisse conteúdo de modo consistente, Nossa. né? De constante mesmo. Assim. Ele fala bem, cara. Ele, o ele fala do cara bem. É forte, cara. Ele fala bem. Ele tem uma. A fala dele, inclusive, é bem suave, tá ligado? É. é. Sereno, né? Ele podia ficar tranquilo só trabalhando com o canal. Se ele fizesse conteúdo mesmo assim, toda hora, toda hora, toda hora, igual. O sem falhar. o conteúdo do cara é assim, é, é. o cara é inteligente, cara. O cara manja pra caralho, velho. Ele que trouxe a parada do ginocentrismo. Da primeira onda do feminismo foi o cavaleirismo. Ele falou a questão do ginocentrismo, ele falou do, do centro. Nunca tinha pensado nisso, cara. Que o ginocentrismo é porque as mulheres estão no centro, que é mais seguro, né? Tanto é, para quem tá no topo é mais arriscado, e para quem está na base também corre mais risco, né? Então as mulheres estão no centro, por isso que elas não se destacam tanto. E os homens que estão na base e no topo, né? nas extremidades, onde é mais arriscado, e os homens se arriscam mais. E as mulheres estão no meio porque elas têm mais segurança. Ele que trouxe essa visão, achei do caralho. Falei, caralho, faz sentido mesmo. Cara, é engenheiro do. Engenheiro, engenheiro da, da, da. Engenheiro bucetal, engenheiro do... <laughs> Engenheiro da dinâmica intersexual. Desculpa. É isso. Falando aí de uma maneira mais educada. O, o Eduardo Castro ele mandou cincão. Mas Quando aí. vamos chamar o Moreno tatuado? Moreno tatuado também. Mano. Ah, amigo tá do Júnior, na velho. Tá bom, mano. O, o Júnior tem treta com ele? Deixa! <laughs> Deixa o, moreno, <laughs> deixa o moreno tatuado, velho sei, Só mostrar o rosto é, é. Ah, esse dia ele fez uma thumb lá comigo E veio me perguntar, o que você achou da thumb? Eu falei, é Ele fez o um vídeo lá da Francis Simas Francis Simas é foda, já fez um o vídeo O pessoal pesado. fala que é treta, treta, treta Eu não tretei ainda, velho Com ninguém, mano, graças hum. a Deus Mas o, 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 o ponto é esse aí, mano A gente traz pessoas que mostram o rosto Quem é ah, aqui se ele que quiser participar, Quem é aqui que não, não, veio aqui Entendi. e não mostrou o rosto? É, não sei. Ele me chamou pra fazer uma live já no canal dele. Eu achei que era inteligência artificial, aquela porra lá. É uma voz fake, não sei se é ele que fala mesmo. Mas ele, eu converso com ele no Insta. Eu sei quem que é, não vou falar o nome do cara. Você conversa com ele no Insta, ele já apareceu? Não? Não? Não. Oh, não sei, talvez mandou mensagem tá lá na solicitação. Não, deve estar tá lá, porque ele. ele tem perfil, ele usa o rosto dele. Eu, tro eu troco ideia com ele. Não vou falar o nome dele, né, mas. Mas ele me chamou pra fazer uma live no Insta. Então tá certo, deixa eu ver quem que é o próximo aqui. Deixa eu atualizar. Hoje a live foi maneira, hein, rapaziada? Papo rendeu. Olha só. É o Leandro Loureiro mandou vir então. Parabéns para vocês, trabalho top. Tenho deficiência, minhas namoradas na segunda briga já terminavam e diziam que fui muito legal. Meus amigos bonitos casados traem e são pão duros. E suas esposas não ligam. <laughs> Podem me explicar? É que assim, cara, falta você comentar qual que é a sua deficiência que você tem, cara. A, as mulheres não toleram você por muito tempo? Qual que é o final so, aí da história? Os, marido tra... os maridos deles são bonitos... Os amigos dele, perdão, são bonitos, casados, traem, são pão duros. Ele quer dizer que só porque eles são bonitos as esposas toleram o casamento, mesmo eles traindo e não tendo dinheiro. Não, uma coisa é. E ele acha se que ele, tem, se, ele é, se ele é pão duro, se ele não tem dinheiro, como que ele tem mais de uma mulher? Não, se os amigos eles são os casados. Amigos. Então, os amigos, são pão duro também. E né? traem. Ah, ah, mas então... os caras cara são bonitão, velho. O, o, o Chad, e a Stacey, o cara é bonitão. A mulher que é bonitona. Eles vão ter o profano feminino atuando a favor deles e já era, né, mano? O cara, que tá, o cara que tá lidando com uma mulher bonitona, ele vai ser levado pelo profano feminino... Ele tem que ficar atento para não ser levado pelo profano feminino. E a mulher que, que tá lidando com um cara bonitão, igualmente. Então, brother... Às vezes pode ser a deficiência dele, né? Pode ser que tudo isso é coisa da cabeça dele. Certo? Agora... É porque depende também da condição do cara. Porque tem muito homem que tem é, condições e que os caras se dão bem para caralho. Porra, aquele, se bem que o cara é bonito para caralho. A, vocês lembram daquele cara, Nick Vujichik, sei lá o nome dele? É um brother. É, sei quem é. cara é até palestrante motivacional, mano. Ah, sei quem é. Você tá falando cara do, é um do cara fenômeno, que é, é? alijado e tal. É, cara, mas o, o ponto é que o, ah, os caras são pão duro e traem porque tem mulher em cima, mano. Algum valor ele tem. Sim, ele Ponduro tem VSM né Os caras têm que entender que VSM... Quanto? É, os caras têm que entender que valor sexual de mercado, quem esse define, quem define são aqui, as ó. mulheres. Ah, tá. Eu já vi ele no Insta já. Ah, então. Ele foi de nascença ou foi acidente? Acredito que de nascença. Caralho, era de palestrante de nascença? do Tédio, caralho. Rolou um vídeo essa semana no, no Twitter. Dele? Não. Era um cara assim também, sem o um braço, sem os braços, sem a perna. Aí o cara chegou... Tava tendo uma roda de, de, de funk e tal. Uma galera dançando. A gente chegou, começou a dançar. E aí, corta pra ele no banheiro. E a, a, ele tava em cima de um banquinho. E a mina sentando, velho. Mas é de verdade, De né? verdade. Aí, o pessoal, não existe em céu no Brasil. Pronto. E o caralho, mano. E eu, o vídeo era mostrando esse cara. É uma sem, braço, boa... sem, sem os braços, sem a perna, só o tronco, assim a cabeça. Aí botaram o cara em cima de um banquinho e a mina lá sentando pro cara tal, e tal. Cara... É um bom argumento pra rapaziada da, da Black aí, enfim. Um bom argumento pra rapaziada da Black é que. Contra a rapaziada da Black. No né? passado você não tinha oportunidade de, de se desenvolver e até de resolver algumas coisas mais difíceis que você tem hoje em dia, cara. Você tem o um conteúdo e você tem a oportunidade. Você tem o um conhecimento. E você tem as coisas mais acessíveis. Não, não é fácil fazer. ganhar dinheiro, mas hoje em dia é mais fácil do que antigamente, né? Não, e a questão é que muitos procedimentos não são tão caros assim, Bruno. O cara parcela, a questão do... O cara mexer dente, por exemplo, é muito mais acessível hoje em dia. O cara ir num dentista e tal. Claro que não são todos, né? Mas a tecnologia avançou muito nesse sentido. O que você falou, orelha de abano, o cara mexer no nariz, calvície. É um negócio que pega muito. O cara pode fazer o implante, tá? O tá fazendo implante de cabelo? Tá fazendo geral, então assim, tem é uma coisa fazer, que... cada vez mais acessível. Então, o pessoal tem... vai parcelar sei lá, o... o iPhone do... pra honradinha, parcela o parcela o e, e outra capilar. coisa, os caras têm que entender, mano, que quem define seu VSM são as mulheres, mano. Não adianta se o cara falar se você é isso, se você é aquilo, se você é etc. É a mulher que vai escolher... É um mercado o mercado seu... que define. É o um mercado que define, mano. E acabou. Então você tem que estar no mercado. Beleza? Então deixa eu ver quem que é o próximo. Ah, a beluga professor Chapeleta. Eu vi o vídeo do professor Chapeleta vocês estavam me zoando lá nos comentários, fazendo piadinha, né? Que ele era meu irmão, né? Eu vi lá. Seus filhadas. Aí, beleza. Olha só. Temos o Juan Lucas aqui. Ele disse... Ele mandou dezão. Ele falou assim... Boa noite, senhores. O Arthur, hoje, do Mamãe Falei, comentou sobre falsas acusações. Ele, ele tá flertando com a Redpill. Olha só. Mas um outros homens citando a Patrícia Celeste. Né? Parece que ele tá sendo investigado pela FBI. Cara, é, na verdade, a gente tava comentando que, aparentemente... Eu não tô criticando. A gente, é só uma observação. Que o Arthur, ele tá interessado, né? Ele, ele tá... Demonstrando, demonstrando interesse aí na galera da, da Não, Mas ele tava feministo Pim. demais naquele vídeo lá, velho. Do, do Whatever. Fazendo tá isso. Do yet. Whatever? Ah, eu tava, vou ver esse vídeo. Ele tava feministo pra caramba. Cara, é o que eu falei. Se ele tiver do nosso lado... É, se ele tiver interesses positivos, tiver bem intencionado, cara, continua. Quanto mais aliados, Imagina melhor. A é com certeza... Quanto mais aliados, melhor. É bom. Ele tá testando a audiência, né? Vendo engajamento. Tá, temos aqui o Anônimo Ele mandou 5. Sério que vocês acham que o Balestrinho tá mal? O Cariani falou que ele foi 10 vezes pra balada Em 15 dias Achei que ele tava fazendo marra Cara, eu acho que Ele tá mal, mas não do jeito que eles falaram No vídeo, não daquele jeito Ele foi pra fazer conteúdo Você não viu, né? Esse último Não, não É que assim não é que ele tá Eu mal, mais dá a impressão que ele não superou a ex, que ele tá sentido. Ele fala coisas como, por exemplo, ele, ele tá andando com um carro que é um HB20, sendo que ele tinha carro importado. Por que será? Ele disse que a mulher levou, <laughs> disse que a mulher levou outras coisas de casa também. Então, tipo, ela levou ah. tudo, ele tá sem dinheiro, ele, era um ex, ele é um ex rico porque ela levou metade por né, 50% foi para ela e tal. Ele fala essas coisas. Então ele tem, tem a questão emocional, tem a questão financeira, tem a questão dele estar tá indo para alguns lugares e não, não interage. Ele foi para um pagode, chegou lá no pagode ficou sentado e aí aconteceu lá não interagia com ninguém, ficava olhando para baixo, mexendo no celular. Você entende? Então é o conjunto da obra que reiteradamente o próprio o próprio Balestrin, Cariani e outras pessoas falam que ele não tá bem. Entendeu? E assim você olha nos vídeos nos primeiros vídeos que saíram, onde ele dizia não, vou pra balada, montar Tinder, não sei o que Você olha pra cara dele, você vê que ele não tá bem. Que aquilo era meio que um personagem, tá fazendo para render conteúdo. E a galera nos comentários identificou a mesma coisa. Entendeu? Então é uma série de coisas, são vários fatores aí que levam a essa conclusão. Tem que acompanhar o negócio completo. Boa. Temos aqui o Marcos Prado, olha só, ele mandou 280 reais. Valeu, hein, cara. Obrigado aí, pô. Acho que já apareceu antes aqui no canal. Fala, Júnior, Miguel e Brunão. É, quanto, ao, quanto ao tema de relacionamento, gostaria de saber a opinião de vocês e do Bruno também. É, apesar de ter opções de mulheres, eu não consigo desenvolver, acho que ele já falou isso da última vez, eu não consigo desenvolver sentimento, só sexo. Isso pode ser reflexo da Red Pill ou minha régua está muito alta? Cara, ele já mandou essa pergunta, a gente respondeu, mas eu acho que não esclareceu a dúvida dele, cara. Se você puder falar alguma coisa aí. Você não estava do Cara, é. Tem. Tem homens, assim, desde. Desde antes desse papo de rédea e tal, não sei o quê, sei lá, quando eu era moleque, assim, tipo. É, não, moleque, assim, vinte e poucos anos. Desde que eu tinha vinte e poucos anos, eu já tinha alguns amigos que relatavam que eles tinham dificuldade de criar. É, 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 criar. aprofundar vínculos, laços, enfim. E os caras, mano, ah, porra, tipo, eu transo uma, duas, três vezes e já enjoei. Tipo, velho. Eu não sei, para mim o cara tem que fazer terapia, brother. Terapia? Porque vamos lá. Pode ser de É porque PIL, velho, eu não gosto de, de de dar munição, mas vamos lá. O cara tem uma dificuldade de ter afeto por mulher, mano. Pode ser de pilo, pô. Pode ser. Então, não porque eu. Quer dizer, tudo bem. Probabilisticamente. Se a gente for falar sobre probabilidade, pode ser que sim. Mas desde que eu era novo, eu já, eu já conhecia caras assim, que tinham uma dificuldade de, de, de desenvolver. É, é, em... Se envolver emocionalmente. Não vou dizer apego emocional, é, mas de, de, de ter a, a, afeto, é, o emocional. Eu já conhecia homens assim. Então, eu não sei. Muito que provavelmente. Muito que provavelmente uma vida de promiscuidade danifica tanto homens e mulheres em relação a isso. Só que aí eu não sei qual é a capivara do cara, não sei o histórico dele, tá ligado? Mas isso acontece com homens e mulheres, né? Tipo, a, a vida de, uma vida de promiscuidade, ela dá uma danificada no, no circuito emocional aí. Então, por um lado tem isso, uma e por GD. outro lado. Existem pessoas que têm dificuldade em, em criar vínculo, aprofundar laços, sejam homens ou mulheres. E aí, brother, pode ter problema com questão de infância. Tipo, isso aí pra mim é caso de terapia. Não, ai, ah, é caso de terapia, o cara tem problema, não, não mas é. Entender, né? Precisa. Tem, precisa... É, tem que, ter, tem que rolar uma investigação. Rolar uma investigação. Mais, é. mais forte aí, é. a fundo, Nilson. Exato, é, até, até ele, é, como eu disse, a segunda vez, ele mandou bastante também, da última vez, mandou 280 agora. É exatamente isso, cara. A terapia, por quê? Precisa de uma investigação. É algo que tem que se aprofundar, tem que ah, falar e, com e, você mais de uma vez, entendeu? E tem tem outra... que conversar, entender. Só só um texto que você escreveu aqui de cinco linhas é foda, cara. Tem outra você parada, que é, tem tem outra que, parada que é a seguinte. Tem outra parada que é a seguinte. Digamos que o cara Digamos digamos que o cara paute. Caralho, deu uma porrada aqui. Digamos que o cara paute. O, o, o maior critério... Não vou nem dizer o maior. Digamos que o único critério de seleção feminino do cara seja a estética. Ou seja, o cara vai estar tá saindo com mulheres que ele acha gostosa pra caralho. Mas que foda-se. Mano, não me admira que o cara tenha dificuldade de criar laço, tá ligado? Uhum. Porque se você sai com uma mulher que você não tem afinidade nenhuma com ela. E você só tá saindo com ela porque ela é bonita e gostosa. Sinceramente, você precisa... Tipo assim, o que eu tô, o que eu tô falando? Vou, vou ser mais didático aqui. Tem água ainda? O cara o, o cara tem duas opções de mulher. Uma é uma... Uma... Uma 8, que é bonita já, bem bonita. Uma nota 8, e o cara tem várias afinidades com ela. E aí ele prefere sair com a 10, porque a 10 é perfeita, sei lá, gostosa, bonita pra caralho. E ele... Muitos homens vão preferir sair, vão ter esse critério como é, majoritário, entendeu? E isso é um erro brutal, né, brother? Quer é, dizer, é um erro brutal pro homem que quer ter algo a mais com uma mulher, tá ligado? Pro cara que só quer transar. É, dá uma segurada no sexo também, irmão. Tenta sair mais com a mulher, pô. Já que mulher pra você não é o problema, é tranquilo. Tenta sair mais com a mulher, conhecer ela e trocando ideia e tenta é, conhecer ela em várias experiências. Sacou várias experiências que você gosta de fazer para você ver como que ela é nesses ambientes, nessa situação. Se te agrada a companhia dela além do sexo. Antes de você ir pros finalmente, entendeu? Às e vezes tem você outro tá também, de repente direto. o cara tá preso num padrão, brother. Vamos lá. Digamos que o cara só gosta de Patricinha, mano. E aí? A mulher é bonitinha, ai, princesinha fútil, igual um... Uma porra, tá ligado? Não me admira também o cara ter dificuldade de criar laço, então. Uhum. É, às vezes você tá pensando muito no sexo e você, depois que você consegue aquilo, aí que você vai levar em consideração coisas da personalidade da mulher, né? Que você descobre depois que você não gosta, tá ligado? Tem outra também, Mas tem homem. Tem homem que, fora. por exemplo. Tem, isso acontece também com muitos homens. Tem homem que tem uma certa aversão instintiva ou qualquer porra que seja, a mulher que vai pra cama facilmente, assim, tá ligado? E eu não tô dizendo, não tô falando mal da mulher que vai pra cama facilmente, assim, mas digamos, tem cara que, ai, porra, ela foi de primeira, aí o cara vai e perde o interesse. O cara não vai se apaixonar. É, tá ligado? E quando, na verdade, brother, o fato de uma mulher, digamos, segurar o sexo, principalmente se for intencionalmente, o fato de uma mulher segurar o sexo, não quer dizer que ela vai necessariamente é virtuosa ou ela vai ser especial. Nada disso, brother. Eu Sim. já namorei mulher que eu transei de primeira e, porra, foram namoros maneiríssimos, tá ligado? E teve mulher que segurou que foi uma merda. Uhum. Só falo pra você, camarada, se você é, parar pra analisar o comportamento dela antes do sexo e ela tiver tão é, voltada ao sexo quanto você, significa que Digamos, o, o importante é o sexo. Agora, se você estiver pensando no, no, que, no que fazer com ela, em atividades que você pode fazer com ela, em diálogos que você pode ter com ela, provavelmente você não está visando só o sexo. Então, é, tudo depende de para onde o encontro está indo, digamos para onde a conversa está fluindo. Se você focar muito no sexo, ah, você vai ter o que você quer, mas aí depois disso você não vai gostar mais. Ou então você vai simplesmente olhar e vai ver assim: ah, eu já consegui o que eu quero. Tenta olhar pro e conversar sobre coisas que vocês gostam de fazer, sobre é, vontades que vocês têm de realizar coisas, se os gostos, os hobbies batem. Tenta analisar essa questão como condição para o sexo, entendeu? Ah, se eu, se ela passar nesse primeiro ponto, nesse segundo, aí sim a gente pode avançar para o sexo, porque provavelmente vai ser ali que você vê mais afinidade nela. isso que eu quis dizer. Então tá bom, deixa eu ver quem é o próximo aqui. Pera aí rapaziada, só um minuto. Preciso me localizar o Juliano. Ele falou assim, mudou 5 dólares. Vocês acham que a tendência da Red Pill é acabar no Brasil e nos Estados Unidos por lei? Cara, eu acredito que a lei tá aí, realmente. O Bruno até comentou a questão da investigação. Mas existe esse elemento de que já atingiu muitos homens e disseminou muito, entendeu? Então, ela acabar em si, né? eu acho difícil você matar uma ideia. Mas ela pode tentar ser né, bloqueada através de lei. Eu eu, só eu, acabar não acaba. Só pode ser limada em plataformas grandes, assim. Inclusive, mano, até me veio na cabeça isso agora. Faz tempo que, eu não, que não aparece nenhum link daquele bagulho de migital TV. Vocês, vocês lembram desse, desse portal? Lembro. Lembro. Nunca mais, nem, nem será que existe ainda? Sei lá. Eu nunca mais procurei. Era uma plataforma completamente. Conheço. Era tipo o YouTube, mas só da. Talvez da, da exista, Liga, né? Só, a eu gente acho que aquele... não tá mais falando dela porque ninguém tá postando lá. Eu acho que aquele desconhecido pega vídeo de lá, não pega, sabe? Desconhecido? Não, des desconhecido. Sei, mas não, não, não tô ligado. Ele tem deve um seu backup. Eu acho que ele tem pegar. Ou ele pega dessa plataforma, porque os vídeos são semelhantes. Esse é um canal que vira e mexe e sai do ar também, volta do nada. Desconhecido? É. Sabia não, eu acho que é o Rakun que é dono desse canal e é disfarçado. Não, eu conheço o dono. Eu sei, eu tô zoando, não é o Raccoon. O Ele direto tem problema com monetização. Ah, normal. E sai. Hum. Bora o próximo? Então, olha só. O Wallace, ele tá perguntando pro Bruno se você recomenda a criação de canal Red Pill? Com certeza. Por uma, questão de... <laughs> Por uma questão de guerra cultural, enfim. Crescei-vos e multiplicai-vos, mano. Ocupar espaço, meu querido. E de preferência canais de de, de perspectivas. Pf, apesar de eu, Enfim. De perspectivas diversas, tá ligado? Mulher falando sobre. Hum. Gay falando sobre. A porra toda, Você mano. Você concorda que o, um dos caminhos da rede é ter mulher falando? Então, óbvio. Já tá, já, hein? Óbvio. Mas não com a audiência, audiência ainda. para mim nunca houve. Inclusive tem uma menina aí que tá fazendo uns vídeos que a galera tá gostando. Aquela. Uma menina que mora em Portugal. Ah, a Nina 20. Isso. Não sei quem que é. O canal dela tá pequenininho, mas. Bom, tá aparecendo de recomendação para mim, então. O deve tá aparecendo para outras pessoas. Só... Uma dica que eu dou pra você, Nina: é... faça vídeos menores. Não dá pra ficar vendo todo o vídeo dela é 40 minutos, é uma hora. Não. <laughs> A corta depois pô, faz o um canal de corte. Ela, é, faz, né? ela, ela, ela faz lives, então assim os vídeos dela são muito grandes. Para formato da plataforma, principalmente para canal pequeno, não recomendo. que Eu acho eu que não, tem que ter a canal, eu acho que tem que ter canal de mulher para mulher, então. Assim vídeo, vídeo grande para dar certo, o vídeo tem que ser muito bem feito, muito, muito bem. Tipo Daniel essas paradas isso, muito bem isso, editado, isso, isso, isso. Tal. É. Mas o que eu acho é que o que eu vejo que as mulheres é, é bom também. A gente até deu alguns exemplos aqui de alguns que estão sendo bem sucedidos, né? Mas tem que ter de red pill para mulher, eu acho. Mulher falando para mulher de red pill, tá ligado? É um, é um nicho bem pequeno, né? Mas enfim, concordo. É, usando a ferramenta para elas assim, no de a entender o seu próprio valor e tal, VSM, tá ligado? Isso aí que eu acho que tem um espaço que não estão aproveitando. Aí temos aqui o Gabriel Costa, ele mandou um sincão. É, vocês poderiam fazer um vídeo sobre todas as gírias da rede Redpill? No meu canal tem. <laughs> Só você procurar que eu fiz dois, cara. Deu dois vídeos de 30 minutos. Toda vez preciso pesquisar no Google que é Shed, Sub5, esse tipo de coisa. Valeu. Ah, isso é muito fácil de descobrir, de achar, pô. Tem um dicionário dicionário informal com todas as, as siglas da rede inclusive. Eu tenho um vídeo. Mas é um então, dicionário. é porque é para galera bom. das antigas, não sei, um livro não sei se o Miguel já viu isso. Tem um site chamado PUA Lingo. Piue Lingo é, mano, é. Sei lá, eu via isso em 2006, mano. Cara, nunca ouvi falar desse, não conheço. Mas é, é em inglês, né? Piue Lingo. Lingo? Lingo, L-I-N-G-O. Entra aí, rapaziada. Esse eu não conheço, não. Nunca ouvi falar. Por quê? Tem algumas referências? Tipo ah, uma Wikipédia tem, tem tudo. Mas não é, não é específico da Red, mas com certeza lá tem. É, é a linguagem técnica da rede, enfim. Entendi. Sim. Mas esse daí tem o, Meu o canal tem esse dicionário tem o atualizado, por exemplo, esses dias uh, tava falando de Miqueinha e aí lá no Twitter alguém pegou e, e foi lá no, e colou lá uh, de Micainha. Ah, o dicionário informal. O dicionário informal. Todas as expressões que eu uso estão lá, mano. É. O você tá lá. Colocaram. Então é coisa colocaram. atual lá, mano. É muito bom. Tem muita coisa lá que colocaram. É, tem uma você tem manjinha. Jargaflexa, porra toda. Jargaflex botaram <risos> também. <risos> Atrás da é, é caçamba. Daí, velho. Atrás da caçamba é boa. Ai, se a sua mulher ela perder interesse no casamento, é só você comprar uma caçamba e colocar na frente da sua casa que volta rapidinho. Lucimara Xavier, ela aparece no meu canal às vezes, ela mandou um cincão. Boa noite. Vocês acham que a The Wall pode atingir o Shed? Com certeza, só que o, o, o amortecedor é maior, né? que você vê aí, mano? Ele Tudo tem mais bem? longevidade, digamos assim. De VSM. É porque depende, tem mesmo homem tem homem que envelhece bem, tem homem que envelhece mal, tá ligado? Sim. Quantos quantos artistas de, de TV a gente não vê decadente, mano? Uns vezes global, né? Exato. É muito. Mas o que, eu, mas eu vejo por uma perspectiva que na verdade e pro o também serve é a mesma que é pras mulheres. Para eu... mulheres muito gata e muito bonita é tipo assim é uma parada que eu já falei é tá fora de nicho, cara. É uma, uma bolha separada. Você não tem que prestar atenção. É meio que Game Shark, tá ligado? A mulher que é muito linda, ela usa Game Shark, mano. Ela vai ter relacionamento, até, ela vai ter carrossel, ela vai ter. Eu até usei. O que ela quiser, ela vai ter, mano. Casar eu até usei. Jesus, não tem essa. Eu até usei o como Chad exemplo é coisa, lá no Game vídeo Shark. que eu tava falando da Paola. Tudo bem que a, a diferença de idade deles é considerável. Mas aquele ator, não sei se ainda é global, ex-global, sei lá, Marcos Pasquin, que, muito mano, todas as novelas do cara sem camisa. É, porte atlético, pá, ele ele apareceu em alguma novela aí, sem camiseta, ele falou porra, já não, não tá mais rolando, tá ligado tipo, cara, mas o cara tá com 55 anos, sei lá óbvio que se ele tivesse se cuidando, poderia mas, enfim, ele, ele, mano esse cara foi sex symbol no Brasil durante, sei lá, pelo menos um, uns bons anos aí tipo é. de caprio né, de capra o... não dá mais para tirar a camisa mesmo ah, mano, o cara tem que se cuidar. Né? Tem que ser um Mark Wahlberg da vida que treina, um The Rock, que treina igual um caralho, tá ligado? O The Rock tem 51, o Mark Wahlberg acho que tem 55. O Brad Pitt tá com mais de 50 também. Não, o Brad Pitt acho que já tem mais até. Tem mais de 50. É. É. Pois é. Tem idade do Leonardo DiCaprio. Mas o que eu falei, o, como os caras dizem, né? Os caras falam que o sub, pro Sub 5 o jogo nunca começou. Pro Chad <laughs> pra Stacy é Game Shark, filhão. É, não, tem, não tem muito esse negócio de, tá ligado? Idade, inverno, sacou? É a É vontade. Nada de braçada, velho. A parede chega, mas chega muito tarde. A coisa de, sei lá, 70 anos, 60 às vezes, né? Até lá aproveita muito. Ó, oh, o Jackson. Você tem falado com ele, o Jackson da PEX? Não, mas tô ligado. Jackson da PEX, ele me falou aqui, ó. Tem nada de errado com esse Marcos Prado aí, não. É só uma fase. Ele manja, né? Sim. O cara lá da. Marcos Paschin. É. Não, o cara o, lá da história. O cara que mandou falando que não sabe se conectar com a mulher. Não sabe se conectar. Ele falou que é só uma fase, o Jackson. É uma fase, Também, uma fase. Também pode ser, pode ser. Melhor do que ser emocionado, né, velho? Sim. Sempre tem um lado bom. Antes só do que mal acompanhado. Boa. Aí a última agora é o último agora, o Anderson Pereira. Daí ele falou aqui, peraí. É, vocês que estão namorando barra casados a última pergunta que eu quero fazer pro Bruno, verdade é, não é essa aqui, mas eu vou fazer a minha depois é, estão no relacionamento porque encontraram uma honradinha ou só, porra, você tocou no ponto você mandou pingando para mim, irmão o Bruno vai responder depois eu falo, Por porque encontraram uma honradinha ou só por afinidade qual é a é, pergunta? vocês que estão namorando, estão no relacionamento porque encontraram uma honradinha ou por... só por afinidade de forma alguma encontrei uma honradinha e mesmo assim eu não namoraria uma honradinha você é um honradinho? Não. Você não namoraria Eu não entendo uma essa conversa, Bruno. Eu não entendo esse bagulho, mano. Não, eu, eu, eu super entendo. Ué, tem homem que, sei lá, o cara vai querer namorar com uma virgem, ou. É, me, me, assim, vamos lá. Eu não sou um homem. A um rapaziada radinho. da igreja do Escolhi Esperar é uma questão. É, como é que eu vou dizer? Cultural. Uma questão cultural barra é, religiosa, né? Tipo, faz sentido. Agora, mesmo, digamos. Mesmo pro cara putão, se ele quer uma virgem, brother, ele que quer uma virgem, foda-se. Eu sou um cara que eu nunca fiz questão disso. Inclusive, eu sempre falei nos meus vídeos que. Eu, eu namorei uma garota virgem, mas. Sei lá, tipo, beleza, foi uma experiência legal. Mas eu prefiro mulher que tenha alguma experiência sexual, tá ligado? Mulher normal. Eu nunca, eu nunca tive é, esse, é, essa essa régua de corte de querer me relacionar com, com uma virgem de forma virgem alguma. Virgem não, mas ele tá querendo dizer honradinha, não sei, talvez minimamente rodada. Cara, eu, eu nunca fui... Eu nunca fiz questão de me relacionar com mulher casta, tá ligado? Agora, pra mim a questão, o o, o... o meu, digamos, eu não quero... Tem, tem certas escolhas minhas que eu não... as... Eu, eu não, não gostaria que... Por exemplo, eu não gostaria que a minha audiência levasse a minha escolha como a, a, a régua deles, tá ligado? Uhum. Mas para mim, brother, o meu lema é clássico. É, Dá uma pra sociedade e puta na cama, velho. Uhum. Eu não vou querer namorar com uma garota... E principalmente se eu tiver algum objetivo mais... Profundo do que um namoro, eu não, vou querer, eu não vou querer namorar com uma garota que é estrela na cama, tá ligado? Uma estrela do mar, uma boneca, estrela do mar é, tá ligado? Então, enfim, mas honradinha de mas forma a falar, porque, Qual foi o então? Ele disse, ele disse afinidade, o que que chamou atenção na sua namorada? Bom, primeiro que ela é bonita pra caralho, tá ligado? Tipo. Absurdamente bonita, mas a gente se deu bem de, de cabeça mesmo, de jeito. É, e, e conforme a gente vai se conhecendo. É óbvio que a gente tem nossas diferenças, porque, porra, é difícil você conhecer tanto uma mulher conhecer um cara, um cara conhecer uma mulher que seja é, alma gêmea, sei lá, até porque uhum. eu não acredito nisso. Mas ah, o curioso é, é que conforme a gente vai se conhecendo mais, a gente vai vendo que as nossas diferenças. As nossas diferenças estão diminuindo, tá ligado? Você acredita em química? Como assim? Mano, química é um bagulho que tem, mas você não sabe explicar. Sim, sim, mas a, a questão é que, o, o, que eu, o que eu e ela, a princípio, a gente julgava de diferente um no outro, conforme o tempo vai passando, a gente tá vendo que isso é. Isso tá diminuindo perto das afinidades, entendeu? Você acha que o que fez você, de repente, entrar no namoro é algo que vale a pena, digamos assim, você o, você ganha mais estando se relacionando com alguém, namorando com alguém do que solteiro, e isso daí de repente pesou em você em você aceitar, digamos. Bom, como eu falei, é porque a, a, aí o foda é a motivação, porque eu vou falar um motivo que pode soar fútil, tá ligado? Como eu falei, eu sou um cara que eu prefiro estar tá namorando do que solteiro pegando geral. Pra mim não faz sentido. Só que não foi por isso que eu namorei com ela, porque eu. Entre namorar com ela e estar tá solto pegando geral, eu prefiro ela. Porque seria um motivo. bosta, tá ligado? Não é isso. É... Peraí, me perdi, volta. Eu quis dizer que se você parou e analisou assim, ah, olha, se eu entrar num relacionamento agora, tipo, você vai ter que lidar com certas questões do relacionamento, mas, tipo, é bom no, no, no conjunto da obra. Então, eu, eu prefiro ter uma namorada do que estar solteiro pegando geral. Mas aí que tá. Não, não é por esse motivo que eu tô namorando com ela, porque eu vi algo a mais nela que, enfim, é, pode evoluir pra algo a mais, tá ligado? E... Óbvio que, porra, a, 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 o fato dela ser bonita pra caralho contribui. E a gente ter uma... uma a, a, um certo grau de afinidade barra química também contribui, tá ligado? É isso aí. É é, a última pergunta que eu queria mas, saber. Mas, mais uma vez, é, pra galera que, mano, quer uma honradinha, tipo, virgem, etc, velho, a escolha é sua. Tipo, não, não condeno de forma alguma. Sim. É, com relação a, a casamento, você comentou uma vez, meio por cima, não sei o que, que você pensa. É, o Saldanha até fala, né? Melhor a mulher, o ideal, o mais legal, a mulher 100% em casa e o cara fazendo grana, você acha que é irrelevante? Pro seu gosto. Se fosse pra você ter. Eu não. Se tudo fosse muito bem conversado e os expo... Pontos muito bem ajustados, talvez eu entrasse numa dinâmica dessa, mas não é minha preferência. Não é? Não. Eu prefiro namorar, namorar ou me relacionar com uma mulher, mesmo é, para efeito de, de, de casar e etc. Eu prefiro uma mulher que trabalhe. Cara, nenhuma mulher na minha, na, da minha família. Vamos lá, deixa eu escolher bem minhas palavras aqui. Na minha família não tem dona de casa. Dondoca, você fala. Não, dona de, dona de casa mesmo. Na minha família nunca teve dona de casa. Todas as mulheres da minha família são exemplos de mulheres muito fodas, assim. E curiosamente, a minha família é muito atípica. E curiosamente, velho, 99% das mulheres da minha família são superiores aos homens, inclusive na questão financeira. 99%? Minha família é muito, muito atípica. A, minha, a estrutura da minha família é completamente matriarcal Não só da minha família em si Eu, minha mãe e tal Mas Tia, tia, blá blá, blá Não sei o que É completamente matriarcal Então eu não tenho exemplo de mulher dona de casa na minha família Tá ligado? Então é, Mas, mas para mim também não há é um, um ser alienígena Tá ligado? Só que eu por uma questão de, de criação é, eu, eu prefiro estar com uma mulher que trabalha Boa. É isso aí. Então tá bom. Muito bom. Três horas de e live. Mais. Espero que vocês tenham gostado, rapaziada. Brunão, valeu mais uma vez aí pela participação, como sempre, aí no Redcast. Sempre é boa, a troca de ideia. Acho que a gente podia ter polemizado um pouco mais, mas acho que a gente surfou ali no limite do. Dentro do assunto da é. comunidade, a gente surfou <laughs> no limite do que a gente podia falar pra não ser cancelado pelos caras. <laughs> Tô só agora só aguardar agora. Quer polemizar a última? O que, que você achou da volta do Dom Sandro? Ele voltou? Não é polêmico. Voltou, pô, tá na ativa. Ah, mano, o Dom Sandro. Eu até ia falar, de repente eu ia beber uma cerveja com ele, mas eu acho que ele nem bebe. Eu, eu acho, cara, eu, eu, gosto, eu gosto de. Eu, eu sou o cara, eu, eu sou um dos caras mais vocais sobre termos mais espaço, conquistarmos mais espaço. Então eu acho ótimo ele ter voltado a fazer vídeo, tá ligado? Eu acho ótimo. Eu acho que o outro lá, o... qual o nome? O boneco lá, o Trunks, lá tinha que voltar. Só que essa galera, eu não sei se é medo, barra, sei lá o quê. Mas eu acho que o Raccoon tinha que voltar também. Eu queria. Eu quero crescer e multiplicar, mano. Eu quero ver cada vez mais. Não só mais pessoas surgindo, como os que caíram fora tinham que. Seja temporariamente ou sei lá tinham que voltar, mano. Quero mais é que todo mundo volte, todo mundo troque ideia, não trocar ideia assim entre entre si, mais que, que que a cena cresça, enfim. Sim. Deixar as diferenças de lado também. A né? favor da, da polinização total. Nem, nem precisa deixar a diferença de lado. Deixa a galera tretar quando quiser tretar. De atretar né? Faz parte né, fazer o Que, que mais ah. que, que mais pessoas. É isso, mano. Meu meu resumo sobre isso é, é exatamente esse. Que mais pessoas novas apareçam. E o, os antigos que deram uma sumida que voltem. Quem mais? Mesmo que, quem mais mesmo, que, mesmo que não voltou. concordem, mesmo que não concordem comigo em alguns pontos, enfim. O Epifania acho que voltou, não voltou? Não tô sabendo, não. Eu acho que voltou. Eu vi lá, ó. Você já, já apareceu lá. uma live para mim, Epifania? Eu acho que era ele, não sei. Porque tava, tava movimentada a live. Eu nunca, hum. O canal do Epifania eu nunca acompanhei nunca nem na época que ele Um fazia abraço pro Dom Sandro, inclusive. É, um Minha mãe Dom gostou pra caralho da live com ele. <laughs> Ah, que você fez até até hoje, de vez em quando. O Don Sandro é. é um cara que ele tem postura, pô. Ele é um cara educador. Ela é, ele, ele falar... trocou ideia comigo normal, eu velho. Nunca vi ele falar palavrão, nunca vi ele xingar, não, não. assim. Ele não, Nem curte curte dele. Quando... ele não curte muito quando... quando xingam, zoam ele, mas, tipo, entre eu e ele nunca teve nada disso, mano. Uhum. Não. Mas, assim, existe muito motoboy de treta na internet. Perguntaram isso daí pra mim na última. Ah, é, mas claro, mas é, velho. Pra isso, mim isso, aí daí é... É, isso daí é intriga da oposição, inclusive, tipo. Pra mim, deu uma diminuição. Isso aí antes era direto, mano. Direto, direto, direto. Agora parou. É o que eu falei, os caras parecem que estão aceitando mais algumas diferenças e tal. Sim, talvez, que tão, talvez. Estão deixando a gente comentar e trocar mais ideia. Então é isso. Mais alguma coisa, gente? Pessoal? Não. Então, cara, legal. Muito bom. Faltou o Ricardo, né? Na próxima. Mandar um abraço pro Ricardo também. Ricardo, um abraço aí, tamo junto. Salve, irmão. Tamo junto, cara. Na próxima você e, estará aqui. Ricardo tá me devendo um treino. Quero ver se ele vai segurar o. Vai segurar o tiozão lá, mano. A bicicletinha lá do demônio? <risos> <risos> o Bruno faz o, o treino de ombro dele com 30, mano. Na, na mão da... altera? Aqui assim? Ah, não, o Miguel não tava. Não, não. Na elevação lateral não. Não, lateral não. Lateral é no, bom, não, no desenvolvimento. Ah, desenvolvimento? Lá no Vilela eu falei, ô, oh, Júnior, filma aí. Caralho, você me mandou aquele vídeo? Mandou, né? Cara, eu acho que eu mandei isso. Você mandou, nem publiquei, mano. Eu lá na academiazinha do Vilela com o Alterzinho de 30 lá. Você é louco. Mandando as rap. É muito, pô. 30 é muito, eu achei pesado. O ombro? Não. Se eu não me engano, semana passada, que amanhã eu vou treinar de novo, ombro. Mas semana passada, acho que no um sábado eu treinei o ombro e foi 22. 22, alguma hora você chega lá, você passa. Daqui a pouco você tá com a autéria de 50, mano. É, coitado, aí já é muito. Já 50 pegou, Minha academia acho que nem tem de né? acho, <laughs> acho que 50 não tem ainda, não. não, não vai, vai ter que 40. pegar... Vai ter que pegar tudo lá. Vai ter que pegar... Botar a, botar a tornozeleira no bagulho. É. Tá maluco. Boa. Então é isso, rapaziada. Valeu aí mais uma Agradecer vez. Obrigado pela live. Agradecer a FTW Suplementos. Agradecer a Popcorn English curso também de inglês para vocês. Tá no Link no aí comentário fixado. aí do chat, rapaziada. Hora de aprender inglês. Beleza, Isso. quem já fala um pouquinho tem que melhorar. Aproveita aí o desconto do Redcast e agradecer os estudos MCM mais uma vez aí pelo espaço. Obrigado, Bruno. Tamo Vamos junto. Aí. Eu, Bruno, tamo junto. Obrigado. Ideia foi boa. Obrigado, rapaziada aí. E juízo, hein, rapaziada. Juízo. Hein? Antes só do que mal acompanhado, mas enfim. Não vai nessa... nessa não não entre cegamente nessa parada aí. Tem uma, uma garotada que, que se emociona, né, brother? Moleque adolescente, não sei o que. Red, velho, Se apareceu uma garotinha legal namora, mora, mas tenha juízo. Usa camisinha, porra. Tenha juízo. É isso aí. É isso aí. Vamos lidar com as mulheres. Não se afastar 100%. Na minha opinião e na nossa opinião, é claro. Quem quiser também, você tem o direito de ter a sua opinião. Os então, caras estão imaginando, mano. Namorar com a de imagina. E as Yasmin Brunet é bonita e gostosa mesmo. Falo mesmo. <laughs> ah, é. <laughs> a Yasmin Brunet... <laughs> e a, se tá mulher, e a Débora, né? Seco. Débora Seco. Débora Seco já. Miguel Débora já Seco? é Débora é Seco. Oh, não pode falar isso. É, é, o é, meu é patrão, desejo mordo do Miguel, Débora, né? Cara, Débora Seco, bota a câmera Só em mim. Só que ela é, é casada. ela é casada, mas ela é, ela terminar, mas ela é aberta. Ah, é aberta, É, é aberto criar. o negócio. Ela, ela oferece o marido dela Para os é, outros. Será que o Miguel é, não pode dar uma é socialismo? Oferece ela para mim ou o marido da Débora Seco? Socialismo. Tô brincando. Mas, cara, a Débora Seca é maravilhosa. Meu Deus do céu. Ó, oh, rapaziada, é, e só, só para finalizar Sensacional. aqui. Sensacional. Um, um dos maiores motivos da, de eu querer ver a cena crescer, brother. Quer dizer, um dos maiores, não, mas um, um motivo curioso. Imagina quando algum cara da Red for no, no Big Brother, mano. Aí vai ser... Aí que vai fura... ser você, Bruno. Aí furou a bolha, meu <laughs> querido. Aí vai ser você, ó. Você que já tá cotado. O Rodriguinho você é o primeiro tá cansado cansado lista. por menos. Você e o, e o Thiago Schultz, mano. É os dois <laughs> com o meio da lista pra ser cotado, pra votar lá. Deus é mais, velho. Ia ser muito bom, cara. Então, valeu, rapaziada. A gente se vê sábado. É isso aí, galera. Valeu. Tamo junto.